Salve, salve, Bahiacasters, com um pouquinho de atraso, mas estamos porra. aqui no ar. Calma, rapaz, calma. Um pouquinho? Tenha, da porra. tenha fé, meu irmão. Tenha fé, tenha um fé. Tocão. Galera, sejam bem-vindos. Mais uma noite encantada aqui em Salvador, primeira capital do Brasil, onde essa bagaça chamada Brasil começa. Hoje eu tenho aqui do meu lado um cara. Eu ia dizer especial, mas ele não tá merecendo, não. Chegou aqui fazendo uma zoaça danada, reclamando que tava atrasado. Sim, claro. Sendo que ele que atrasou tudo. Eu não, irmão. Esse fenômeno da internet não, eu... baiana e mundial, Leozito. Tudo bem, meu irmão? Boa noite. Bem-vindo, meu irmão. Obrigado, obrigado pelo convite. Boa noite para ambos. Boa noite. Boa a noite. Todos os soldes, né? Agora é a linguagem neutra, agora, né? Fale por você. Não, só que fala aí. É, entendi. Eu tô entrando na trend, né? A Trend agora é falar <laughs> assim, né? Neutro, mas. Estamos atrasando, mas estamos aqui, viu gente? Estamos Fique primitivo. conosco isso. até o final. Senão ah. já sabe, né? Noite especial? Noite especial. E especial. até isso. em homenagem aqui, né? Natal. Ah, <laughs> ah, pensei <ótimo>. que era <laughs> aquele time que tomou seis a. a essa licença, semana. boa noite. Peraí, começa aí, não licença, licença, a, oh, não a de, oh, Eu também já ia apresentar aqui a galera toda, já não vou apresentar você. Não, muito a mais. Pronto, então já perdeu um amigo, O rápido giro <laughs> da equipe aqui, minha gente. Começando com ela, a nossa diretora de produção, a nossa diretora do cafezinho, que o nosso convidado inclusive fez altos elogios. Ela, Suane Gomes. É! A, aqui oh, tá. a Suane suou para trazer esse café. É, é o cara Acho do tá trocadilho Suane. tá aqui. Pois é. <risos> <risos> Temos aqui também o nosso diretor de adição, nosso diretor de cortes, o diretor de todos os videomakers, deste, que é o é conhecido hoje em dia mundialmente como Projac Baiano, os estúdios BaiaCast, ele. Posso cabas. entrar no seu estúdio? Pia. Posso entrar aí no seu estúdio? Ele. <laughs> ele. E aqui também nós temos uma convidada na nossa plateia, Cris. Cris, seja muito bem-vinda. Yeah. Boa noite, yeah, Cris. Yeah. É isso aí, Cris. Yeah. Que bom ter você aqui, viu, Cris? Alguém Exatamente. de juízo, alguém de juízo aqui dentro. Vamos nessa. Não, é pra ser médico no manicômio, <laughs> né, meu irmão? É, pois bem. E aqui também o nosso diretor geral, diretor financeiro, diretor administrativo, diretor de todo o complexo de estúdios Bahia Cash, ele, Billy Joe. A porra toda, inclusive, aumentei para 5 milhões se alguém me sequestrar, beleza? <laughs> uma oh, 3, agora tá 5 é, agora é sem é agora mesmo. sem enrolação porque a gente quer aproveitar o um máximo de tempo aqui com o nosso convidado e vocês sabem ah ah sim é, o meu o nosso diretor já tá reclamando aqui galera não esqueçam deixa o seu like Agora, nesse exato momento, que isso avisa o algoritmo que a gente tá sendo relevante nesse exato momento, já vai distribuir esse conteúdo no YouTube para outras pessoas que podem assistir também. Isso ajuda a gente. Aliás, você apoiar um projeto de conteúdo como o Bahia Cash e muitos outros que temos na Bahia é simples. Você dá o like, você se inscreve se você não é inscrito, ativa o sininho. Isso daí já tá pagando a conta até de luz daqui, que não é barata, mas ajuda pra caramba. É Ajudo, isso. Pô, 400 pessoas e 100 likes. Aí você vê. Falta. Pô, meu Deus do céu, quatro vezes menos. É, galera, por favor. Então já deixa o dedinho não cai, não custa uma banda de real. É simples, simples, simples. Faz isso por nós. Você vai estar apoiando uma causa baiana. Agora vamos apresentar o nosso convidado, né, Leozito? Vamos. Galera, a missão do BahiaCast, ela é muito clara, ela é cristalina. É a gente valorizar os nossos, a prata da casa, quem acontece na Bahia, nessa terra onde o Brasil começa. E esse cara que está aqui hoje é o seguinte, é ame-o ou odeio? Eu amo. Não tenho problema nenhum em dizer, eu gosto, eu gosto. Eu gosto demais do trabalho desse cara. E, aliás, estou gostando demais de estar tá conhecendo ele aqui nesses minutos que Leozito resolveu atrasar de chegar aqui, mas a Como gente bateu dizer? um papo aqui foi massa. <laughs> Quem okay. é que temos aqui Leozito? Eu, eu, o dou... pássaro Celestial, <laughs> a fênix que nunca se foi, mas sempre esteve conosco. <laughs> o canário, <laughs> barril dobrado. Bem-vindo meu irmão. Boa noite com Jesus, velho. <laughs> Rapaz, prazer estar aqui, velho. Prazer é nosso. Sabe? É, vamos trocar uma ideia massa. Atenção vocês mal. que estão aí vendo a gente. Se ligue. Mal foi mal, Não gente. pode faltar, né, velho? A planta, a né, mal, cara? Mal, mal, esse cara Esqueci, é um sacana, esse cara é um sacana, velho. Mas enfim, família, vamos Esqueci, bater um, um papo. <laughs> vamos bater um papo seu sacana. vamos nessa? Ai, meu Deus do céu. Véio. Isso é aí vai ser é... tatuagem, Você é né? Você acredita que eu ia perguntar sobre a porra da folha? Até uma, hum. uma, uma é uma mastruz É mastruz, é uma tatuagem mastruz é. Tá parecendo salsa, viu? Tá Tá parecendo salsinha. É mesmo. Tá ressecada de porra, Rapaz, eu não aguento com esse cara, não. Mas quem trouxe leozito, mãe? Deixa aqui o Leozito, mano? O Uber, né? Não, vai ser difícil não. falar algo, aqui, né? É, a gente falar de coisa séria é, que vai ser um desafio, ser desafio difícil, viu, difícil, cara? Velho. Você, você ficar... leva a vida séria ah, demais, ah, meu irmão. É. Desculpe, desculpe qualquer coisa. A vida coisa. tá feita aí pra gente gozar, é, é né? É isso aí. Ter prazer, conhecer pessoas, distribuir energias boas, ficar falando... Fuder todo mundo, rapaz. <laughs> Alguma hora você fala sério? Claro. Agora. Agora, hein? Porra, você. Eu queria ver você falando sério. Se assim, não briga que, num negócio desse. Briga? Assim. Não, não há briga, não discussão. Briga, não. Eu nem discuto, me vira as costas. Boa. Lá ele. Você disse, tá gravado, viu? Tá registrado. Vira as costas e me sai, o cara vocês também não esperam nem eu terminar. Nada. Porra, deixa Nada. esse corte aí, viu? <laughs> deixa aí. É muito gaiato. Nada. Dá Anderson. Aí? Ah. Canário, deixa <laughs> eu Vou dizer, dar. irmão. É a primeira vez que a gente tá se conhecendo, né? E assim, uma coisa que. Já dá pra sentir. Aliás, eu já eu tenho assistido umas coisas suas, uns podcasts, uns podcasts que você já participou. Inclusive a Carajé Cortadinho, que os caras são gente boa demais, demais. São caras legais, já passei por lá. E assim, assisti e achei muito legal. Mas dá para perceber que você hoje tá com, não sei, bicho, me corrija se eu estiver errado, tá com energia diferente. Você tá um cara mais leve. Não sei se assim, um cara talvez até mais maduro, mais tranquilo. Eu tô Sim. certo ou tô errado? Não, eu vejo eu vejo amadurecimento, né, velho? É, é, o tempo passa, a gente vai envelhecendo, a gente vai adquirindo mais conhecimento. Eu acho que é isso que está acontecendo comigo e eu acho que o que está acontecendo comigo é o que tem que acontecer com a maioria das pessoas. Procurar evoluir, procurar amadurecer, procurar crescer. Sabe, é, é ter vontade do progresso, uhum. então a vida faz com que você tenha essas vontades, então eu acho que pela minha história, pelo que eu, de onde eu vim, pelo que eu já passei, eu, é, é, o que eu consegui vencer, enfim, todo esse misto de histórias, né, eu acho que ajudou muito e agora é a hora de expor isso, sabe, de, de, de deixar bem claro que, as coisas estão tranquilas, que existe Deus, equilíbrio, porque... existe calma, tá tudo. Você era um rapaz que é tribulado demais, pô. É, eu era é, tribulado. Eu, eu pô, que... A infância também era tribulado, Meuzinho, Você era tu... tribulado. Mano, a gente que vem da, da, da favela, você tá ligado como é que é, mano. Ou, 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 ou você vence a favela ou a favela vai te vencer. Ou você domina a rua ou a rua vai te dominar. Então eu venho dessa caminhada, né? Eu vi de tudo muito cedo. Tive acesso a tudo muito cedo. E você sabe que pra gente que vem da favela sem estrutura familiar, sem estrutura educacional, uhum. vendo tudo acontecer que um jovem não tem que ver na, na, na nossa cidade, ali de frente, tendo acesso também, eu tô falando de armas, droga, sim, crime, sim. Uhum. essas coisas. Então, é, é, é... Já diz, né? O, o, o tamanho do, da, da caminhada, o tamanho do sofrimento para conseguir vencer, né, brother? Mesmo que hoje... Algumas pessoas acham isso. Ah, não, não, o cara não venceu. Como não, cara? Será que se eu tivesse morto eu era vencedor? Pois. Será que se eu tivesse viciado como era, era, era vencedor? Será que se eu tivesse ficado lá, dentro da favela, daquele jeito que eu ficava? Não, eu fui em busca. Né? Eu segurei na mão de Deus e disse: não, eu não quero isso para mim, eu não quero ser mais uma estatística, sabe? Eu quero ser um exemplo. Então, quando você se, se permite e, e, e se dispõe a, a, a ser um, um, um líder, eu acho que você tem que sim amadurecer, você tem que se lapidar, você tem que ficar mais leve, você tem que ter mais equilíbrio, você tem que ficar mais social. Uhum. Então, graças a Deus, que bom que as pessoas estão percebendo isso. Isso está fazendo muito bom para mim, está fazendo muito bom para minha família, muito bom para as pessoas que me acompanham desde o do meu, do meu início. E, e que bom que as pessoas também estão conseguindo enxergar isso, porque. É somente isso, é somente verdade. E você, isso te incomodava na época que a galera fazia um juízo? Quer dizer, tem gente que ainda faz um juízo de você, Óbvio. né? É, afinal de contas, a galera gosta pra caramba de julgar, né? Uhum. Gosta de olhar a pessoa. É uma coisa julga. que a gente vai morrer, né? É, o julgamento, o julgamento vai permanecer sempre. Vai ter sempre. Mas muita gente, né? É, pô, você foi um cara que muita gente massacrava na mídia e tudo mais. Como é que você encarava isso? Tipo assim, isso te incomodava no dia a dia? Era uma coisa que você lidava bem? Cara, os meus pensamentos passados, eles, eles, eles sempre foram de protesto. Todas as minhas polêmicas, todas as confusões que já aconteceram na minha vida, eu acho que faltou um pouco de sensibilidade das pessoas de entender que ele era um garoto pedindo por socorro para viver, para tentar sobreviver à selva de pedra que era a vida. A selva de pedra que é o mundo musical, a selva de pedra do que é ficar famoso, ganhar dinheiro, tudo mudar da água pro vinho. Então acho que faltou um pouco de sensibilidade hoje na minha visão como pai, que hoje eu sou pai de três filhos, de uma conversa, uma boa conversa. Eu não achava pessoas para trocar uma ideia massa, para abrir minha mente e dizer assim, você velho, é um grande artista, você pode ser um grande representante, você pode ser um espelho, você pode... Porra, penetrando penetrar na mente de vários jovens na comunidade para que não vá para o crime, para que não vá para as drogas, que, que venham para o caminho que você conseguiu é, é, traçar, que é de, de vencer, de superar. Entende? Na real, eu estava muito novo. Eu vim da maloca, todo mundo sabe. Eu tenho uma mãe e tenho um pai. Mas sim, os meus pais ou trabalhavam para me, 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 me ajudar, ou eles trabalhavam para ajudar a si próprio. não tinha tempo para ficar comigo 24 horas, e eu era um cara da rua. Por mais que eu seja reservado hoje, eu era aquele pivete da maloca, da rua. Pongar em ônibus, pegar trem. Estava aqui, aqui, todo o tempo. Sempre bem, sabe? Desenvolvido. Então, faltou um pouco da sensibilidade, principalmente das pessoas mais inteligentes, né? Que se dizem representantes de algo ou de, de alguma bandeira. Sabe? Por isso que muita gente tira a vida, irmão. Por isso que eu estou falando isso. Porque a falta do apoio moral faz com que você faça muita besteira. A falta de paciência das pessoas entenderem, conseguirem enxergar o que você tem de melhor, mata vidas, tira vidas. Isso não aconteceu comigo porque eu sempre fui couro de rato, desacreditado como alguns dizem, entende, mano? Mas não, se eu não tivesse aquela postura, por mais polêmica, por mais problemas que eu tivesse trazido para minha vida, eu não seria o canário hoje. Você entende? É, é, hoje eu entendo que, tipo assim, se você tem a sua opinião, você vai ser julgado, você vai ser perseguido, você vai ser criticado, você vai ser discriminado, você vai ser posto às margens da sociedade a todo tempo, porque você tem a sua opinião. Hoje quem tem opinião não vai viver em paz, irmão. É isso aí, velho. Então hoje eu entendo isso com 38 anos. É, sou orgulhoso do homem que eu me tornei que eu venho me tornando a todo tempo, que cada dia, a cada segundo, milésimos a gente aprende alguma coisa a mais, né? Tenho certeza que eu tenho muito mais coisas a poder ensinar e a poder representar a galera aqui que se sente representado por mim, tanto no pessoal quanto na música. E uma coisa eu posso dizer, eu não me arrependo de nada que eu fiz, como eu te disse, não me arrependo. Não me arrependo. E ninguém pode me apontar e me julgar hoje na minha visão, sabe? Porque ninguém se preocupou em saber o que é estava que se passando na minha cabeça naquele momento, quais são, quais eram as minhas filosofias, quais eram as minhas confusões mentais naquele momento, qual eram as minhas faltas de informação naquele momento, né? Quais eram as minhas dores, entende? Uhum. Porra, você é um garoto, mano, tá vivendo tudo aquilo assim, nos seus 20 anos estourado ganhando um dinheiro que não chegava na sua mão, sendo crucificado, julgado, pisoteado por coisas que você nem imaginava fazer aí você por ter sua opinião, por estar tá sempre tendo o seu direito de sua resposta você respeita a opinião de todo mundo, mas você tem direito de ter a sua e expressar a sua a única coisa que faltava em mim era o discurso. A forma narrativa, a forma de falar, uma forma mais respeitosa, sem assim, muito. Eu tava novo, ali, super-homem. Cheio de ranço. Como é que as pessoas não entendem isso? Todo mundo, porra. Será que só como só eu sou pai hoje entendo isso? Uhum. Com certeza, não. Mas eu também tenho que agradecer a todas essas pessoas que não tiveram essa sensibilidade cuidado. e cuidado. Para comigo, porque eu tive, eu tive como aprender tudo isso sozinho, uhum. com minha própria força de vontade, acreditar em mim mesmo, em mim sozinho, para depois as outras pessoas começarem a acreditar. Então isso foi bom para mim porque eu me, eu me tornei resistente. Uhum. Hoje nada me abala mais. Eu acho que eu já sofri tanto no passado, já chorei tanto no passado sozinho, sem as pessoas saberem o que estava se passando comigo no meu coração, na minha vida. Que hoje eu não tenho mais lágrimas para chorar. Eu choro de raiva, mas não choro de dor. Tá ligado, mano? Hoje eu vejo de uma forma totalmente... Porra, não, eu acho que o vinho agora tá tranquilo. Já fui preso justamente. Já fui traficante, ladrão. Cheirador de cocaína. Já fui chefe de facção. Excomungado, até de bater na minha mãe já falaram. Enfim, mano, eu, eu acho que não tem mais o que de ruim das pessoas direcionarem pra mim. Sabe? Porque já veio tanta coisa pesada pra cima dessa caixa aqui que se eu não fiquei maluco antes, não é agora que eu vou ficar. E que agora fi, o que vier é agora lucro, fica né? A procurando às vezes, né, nego? A galera fica procurando, rapaz, ah, tem mais alguma coisa aí, vai pra é. velho. É, é, não, não é possível, não. Ele tá muito quieto, pô. É assim. A galera é foda, velho. Eu concordo com esse, esse, esse fundamento que você falou aí, cara. Mas é, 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 essas pessoas costumam sapatear dentro do controle quando você permite que esse controle fique na mão de outra pessoa, principalmente da sua vida e da sua mente, tá ligado, mano? Quando eu percebi que o controle das pessoas que sabiam que eu tenho uma, uma personalidade forte, de não levar desaforo para casa, de ter personalidade, de ter opinião, dou a quem doer, seja quem for que estiver aqui na minha frente ou em qualquer lugar, eu vou dar a minha ideia. Então, essas pessoas conseguiram identificar isso para o lado maldoso como um ponto fraco do canário. Mexe com ele porque ele explode e faz perde a razão. a razão. E perde a razão. É. Muitas das vezes eu tava totalmente correto. Mas por a narratória, a narrativa ser agressiva, a mídia distorcia. Canário faz não sei o que, não sei o que, mas não fala o porquê que canário fez não sei o que, não sei o que. Uhum. Esqueça o que fizeram com o canário. Agora já é porque o canário revidou o que fizeram com ele não importa mais. É isso aí mesmo. É. Então, quando eu percebi isso também, entendi, eu comecei a deixar os malucos falando sozinho. Você vai no hospício, chega Melhor no, coisa. No, no corredor, você vê um cara maluco assim falando sozinho. O maluco fala sozinho. <risos> <risos> Ó, cê, eu, vou, eu vou dizer aqui uma coisa, sendo bem sincero com você. Né? É, eu, como eu falei aqui antes de começar, Pô, eu, eu gostava muito de seu som, gosto muito do seu som, mas logo que eu conheci, né, pô, curtia pra caramba. E percebia o poder que você tinha, né, nas massas, assim. Pô, era, era bonito demais de ver você passando, puxando um trio, né, e como você dominava, velho, aquela massa como se fosse um, um ser só. Ah, duas massa, né? né? <laughs> Amo! Amo as duas massas. <laughs> o cara, como, como estragar? O cara tá aqui há uma hora, tentando não tem um pouco de O bagulho é esse aí, tá, tá que tenso paria. demais aqui o clima já. Não, mas, pô, mas já... você tá aqui pra isso mesmo, quer é pro clima? Ficar falando pra isso, porra, tá difícil com o Gabi, é? Que desgraça é essa? Eu sou bonito, o Gabi é feio, tá vendo? Não, ele é Gabi, pô. Ah, tá bom. E fica o Gabi, tu falando entrevista assim, que é meio tenso, né? O bagulho tem que. Pera ele, ó. viu? É, calma, Morena. Mas. Hum. <laughs> O lance, viu, canário, que, tipo assim, velho, eu, de certa maneira, eu comprava um pouco a imagem que a galera vendia a sua, né? Eu falava assim, pô, esse cara, o cara tem tudo e ao mesmo tempo é um cara explosivo, é um cara problemático, é um cara que, pô, desafia PM, pá, uma parada assim, uma energia que eu achava truncada, né? Sim. E hoje aqui, batendo um papo com você aqui, começou uma meia hora a gente conversando aqui, pô, eu sinto você é um cara leve. E você falou desse processo, mas. Uma coisa que eu ainda não entendi. Esse, essa virada de chave foi assim, imediata ou foi uma, um processo mais demorado? Não, é um processo, mano. Não tem como ser imediata. Sabe? Mas eu digo a você que é uma caminhada longa já. Porque é uma briga de mim comigo, comigo mesmo. É uma briga de você com você mesmo. Quando se trata de personalidade, do mesmo jeito que o controle está na sua mão, que você pode baixar a temperatura você também tem que tomar cuidado para que é a temperatura não aumente sozinha então você tem que estar tá sempre tranquilo com você mesmo e é voltando a falar é uma guerra minha comigo mesmo é interno né então teve um tempo para poder conseguir não para aí pô eu sei que vai chegar um cara que vai procurar uma onda comigo eu sei que eu não como reggae mas Vou segurar. Eu vou deixar ele procurar ele sozinho, ele vai ficar se procurando. Ele vai me procurar e não vai me achar. Boa, boa. Entende? Muito bom, muito bom. E vocês dois, quero saber o seguinte: vocês a gente dois tá bem, do. Você tá bem? Muito obrigado. É, vocês têm noção hoje, velho, assim, da importância que vocês têm para essa galera, velho, mais nova que vem aí, seja na música, seja na geração de conteúdo? Você hoje também acaba gerando conteúdo, como a gente tava conversando, que você disse, pô, era uma coisa que eu não curtia muito, hoje eu entendo okay. a, a importância e faço tal. Mas quando você bota a cabeça no travesseiro, velho, assim, eu sei que eu tô falando sério, me desculpe, mas é sério, porque é. eu quero ouvir, eu tenho muita curiosidade de saber disso. Você tá com quantos milhões de seguidores? 2 milhões e está Só no Instagram. É. É, quando vocês botam a cabeça no travesseiro, vocês pensam assim, vai, rapaz, é o alcance das minhas ideias, o tamanho do alcance e da responsabilidade que isso traz junto? Rapaz, eu tenho um. tenho noção, assim, um pouco, a galera conversa muito comigo, né? Dessas paradas de, de, do alcance que eu tenho com meus conteúdos. Tanto é que psicólogos também conversam comigo, que usam como uma, meus vídeos como terapia também para alguns é, pacientes. Eu fico feliz, né? Gratifi é muito gratificante também. E eu prezo também pelo tipo de conteúdo que eu faço, né? Que a Brandi faz é, criança ver, vê, idoso ver, vê, adolescente ver. Vê. É, já fui muito taxado como na pandemia mesmo, por outra galera que era do mesmo meio, que era influência também. De, ah, que os vídeos do Leozito estão tá ultrapassados, que esses vídeos que ele faz aí não vai dar mais em nada. E Mas eu... por que, Leozito? Porque não tem... É porque a galera segue, segue muito negócio de trend, né, velho? tá sim. muito na moda mesmo. E a galera, algo pra... que é passageira a galera não pensa lá na frente, tá ligado? E se eu tivesse um... se eu fosse um cara de mente fraca, caia nessas conversas aí, meu irmão. Tem que, ser, tem que ter personalidade, tá ligado? Eu, rapaz, vou seguir na minha porra aqui mesmo. É o escova que eu faço, é a música que, que eu gosto de incrementar nos meus vídeos. É, minhas referências são é bem mais antigas do que a galera que chega agora, que é uma referência mais nova. Eu, eu vejo os trapalhões, essa galera do mundo antigo, né? E eu, eu, eu sugo o máximo possível dos caras e incremento no. Lá ele, né? Aplico nos meus vídeos, né? É uma coisa, é, só fazer uma colocação. Sim. Quem tem estilo é uma coisa. Que... Quem tem moda copiou de alguém. Quem tem estilo faz. É, a galera faz pensar. a moda. Né? Isso, e faz é. a moda, entendeu? Você sim. tem estilo e a galera vai seguir você. É. Quem faz a moda vai fazer trend. Ah, trend foi tal. Vamos fazer aquela dança. Sim, sim. E por isso que vocês são diferenciados. É. E tem um detalhe, viu, Billy? O que Leozito faz nas redes sociais é muito mais difícil do que seguir as trends. A, a, as paradas das, das dublagens, das paródias e tal, que você estava falando que você estudou. É, Bruno dois... Mais, né? Bruno Mais, você estudou quanto então, tempo? Mo... É, Bruno Mais foi, na verdade, assim, ó. Bruno Mais já tinha dois anos já. Que eu... eu faço uma lista né, do covers que eu quero fazer, dependente se é daqui a um ano, dos dois anos. Já tinha dois anos já que eu tinha listado. Aí, pô, quando surgiu a oportunidade certa, eu vou gravar. Aí chegou em março, foi fevereiro. Confirmaram o Bruno Mar no Detal, em São Paulo, eu falei, porra. E quando o é evento de setembro, acho né? que setembro? É, foi setembro, meu Deus. É setembro, né? E falei, pronto, em agosto eu vou, vou produzir. Quer dizer, comecei a estudar em julho, né? As paradas. Tentar estudar um pouquinho do inglês para pegar letra, cenário e tudo. Vim estudando e aí, no momento certo, larguei a porra mesmo. Dois meses depois. Dois meses depois. De muito estudo também. Rapaz, aí. me sugou esse vídeo aí, velho. Porque eu não falo inglês, né? você pegar toda a dicção da parada de você. Fal falar as palavras, meu irmão. Falar não, você vai bater, mais pegar, né? É difícil, velho. É. Porque um vídeo mais difícil foi esse, porque praticamente eu tive que pensar em tudo, né? Cenário, as pessoas certas que parecessem com, com os outros músicos. Produzir. Batéria, é porra, ser. foda, velho. Foda. É, claro que é tem ler. os caras que me ajudou. e eu gosto Aí coisas, a, galera, mas... a galera faz a dancinha lá, porra, no TikTok. Porra, e, quer porra, que você faça ig... ah, e quer que você faça igual. Não, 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 não mas tem, e que sua ter, porra. tem que ter o diferencial mesmo, pô. É. É. Agora tem uma pergunta, até para não, vocês mas, dois, Ele né? não me respondeu ainda. A canário não me respondeu a pergunta ainda. Ah, você tem, Canário, essa noção, velho? Hoje da responsabilidade que você carrega, irmão? Tanto tenho que essa noção me fez amadurecer né essa noção me fez me, me autolapidar para que as pessoas se sentissem um pouco mais é, é leve com a representatividade do canário e mais próximas de e você. mais próximas e óbvio que a gente consegue atingir pessoas que a gente nem imagina agora nesse momento aqui a gente está conversando tem uma pessoa em algum lugar se espelhando nesse papo aqui querendo Progresso Sabe, a gente consegue influenciar pelas palavras, a gente consegue influenciar pela caminhada, pela história, né? E graças a Deus que hoje a gente tem a noção de usar isso no positivo, né? É, é, direcionando para as pessoas é, boas palavras, é, direcionando para elas as, os pontos, né? Para que elas possam abrir a mente e não errem como a gente errou ou não passe coisas que não tem que passar, sabe? Uhum. Então, hoje, a noção, óbvio que a gente, a gente entende que a gente tem essa missão, além do, do da cultura, né? a gente tem a missão social, a missão com as pessoas, de tentar influenciá-las da melhor forma possível. Massa, mas, mas que saber bom. Um, essa... Até dos dois, né? mas vamos lá. Essa questão da música que você tem, você acredita que já passou as fronteiras, já consegue, é, por exemplo, Norte Nordeste, tá tranquilo. Sudeste, será que o pessoal já consegue a, a, adquirir essas coisas para as TVs, por exemplo, as antigas, começarem a convidar você para os programas tal de, de Marcos Mion, Luciano, Luciano Huck? Boa pergunta. É, eu, eu eu fiz um, um podcast que, que eu até comentei sobre sobre essa caminhada do, do regional, né? Aquela coisa que. É, é, é. Canário é bem, é bem, bem conhecido na, na, no Norte e Nordeste, em alguns pontos do Brasil, em alguns pontos da Europa. Enfim, mas eu, como artista, é, é, há, há uns tempos atrás, agora, aí eu, eu vinha né, me autolapidando por conta da, da sonoridade da, da, da música baiana. Né? A gente vê hoje um. um, um um pouco de desvalorização da nossa música, até pela história que ela tem, pelo valor que ela já teve um dia. Então, é, é, vai dar muito trabalho para a gente retornar a esse, esse, esse valor. Então, hoje, como um representante de uma massa, não somente social, mas musical também, eu, eu me acho no dever em estar me autolapidando também musicalmente, para poder conseguir penetrar nesses programas de alto nível, né, com, com uma expressão nacional e mundial. É, então, eu tô até eu comprovo isso no, no meu último trabalho agora, que é o meu meu, meu último álbum, Liberdade Linha 8 Onde eu trago é, é, músicas com um, um teor mais rico de, de melodias, de letra, com arranjos é, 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 diversificados, né, fazendo uma fusão com a nossa batida do pagode baiano. Então, creio eu que isso é, é, vai me ajudar muito a, a, a conseguir chegar é, dentro dos programas nacionais e contar um pouco da minha história para o Brasil conhecer e o mundo também. A gente está fazendo um trabalho e esse é o planejamento, é o progresso. Eu uma, não, Foi até no Carnaval, eu vi você lançando uma música que eu achei que marcou a minha história de vida, que você fala sobre uma menina do gueto que foi estuprada e engravidou, né? Não sei, você lembra de, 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 dessa... dessa... Sim. Eu não Sim. entendi. É tipo assim, a história bem viva. Eu tava, tava no carro esperando descer, eu falei, rapaz, que história maravilhosa. né? Você ajuda bastante a milhares de, de pessoas, São Paulo, Rio, Pernambuco, Bahia e tal, mas às vezes você tem um conteúdo e a galera não leva. O que foi que aconteceu com essa música que vocês não, não investiram, por exemplo? Na realidade, é, é, eu sempre gravei música, músicas de conceito com mensagens positivas. O que é que fazia essas músicas não terem a visibilidade? E, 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 e o que é que fazia essas músicas não conseguir chegar? As polêmicas sobressaiam muito mais do que as músicas. É, muitas das vezes. É, é, tinha uma, música, tinha uma música muito boa do canário, mas ah, o canário discutiu aqui com, com a polícia, então a mídia vai falar da discussão da polícia com o canário. A Barreta e Bermudão, que era uma música que Daniela Mercury cantou, que Caetano cantou, ninguém estava nem aí. Uhum. Então hoje, por conta de toda essa. essa... Né, lapidação, reservado, de quebrada, fazendo música. Não quero saber da vida de ninguém, de quem tá me provocando, de quem deixou de provocar. Quem gosta de mim, quem não gosta, foda-se. Tô aqui, ó. Sabe? Uhum. Então, quando eu passei a, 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 a me preocupar mais com uma música, as pessoas também passaram a se preocupar com a minha música. Não com as polêmicas, não com as discussões de canário com a polícia ou de canário com fulano, com betano ciclano Entendi. Você passou a ser músico, então só no sentido fui não, no sentido do seguinte, porque antes popular. você tinha um monte de coisa acessória, né? Tinha é, o cara e que, que eu era também, também, por falta de experiência e falta de maturidade, isso. poxa, às vezes eu falava, eu respondia uma coisa que tipo assim, ah, pelo amor de Deus, como que esse cara tá maluco? Deixa ele falar sozinho. Eu não tinha isso. Pera, eu queria responder, eu já queria. Uhum. E a melhor resposta já diz o ditado é aquela que não se dá, né, velho? É isso aí, é o silêncio. O silêncio é uma resposta absurdamente dolorosa. O silêncio Oi? mata a um, né? <risos> <risos> Você assim, A peça de desgraça vai falar nada, né? E aí fica eu se remoendo véio. por dentro e aí morre só. É. Morre só. <laughs> então eu acho que, que, pra finalizar, né? Eu acho que, que é, hoje as pessoas se preocupam mais com a música do canário, do que com que, qual é a polêmica que o canário vai entrar ou qual foi a polêmica que o canário entrou. É. Entendeu? Boa. Talvez e, por e, isso. E, Vai, vai, vai. talvez por isso que você deu, por exemplo, teve a eleição agora. Eu realmente não vi você fazendo nenhuma propaganda, tal, não sei o quê, ficou mais na sua. Sim. Talvez você falasse, assim, porra, bicho, já chega de política, vou me preocupar com, com a vida artística, foi isso? Mano, a política, cara, as pessoas não entenderam que eu fui boicotado o tempo todo na política. A política é uma coisa para mim. A política não me deu nada, velho. Tudo que eu tenho foi a música. O salário da política era descontado trabalhista, justiça de processo de polícia. A política nunca me sustentou, brother. O salário da política, quando o carota-cheque chegava, era dois mil, mil quinhentos mil, ou nada. Porque era um dinheiro que era certo, então eu botava esse dinheiro todo nos processos lá, bota lá para descontar do carota-cheque, eu não uso esse dinheiro mesmo. Eu tô minha moeda aqui. <laughs> sabe? Mas a política para mim foi uma coisa que me ensinou o que eu não sabia sobre o sistema, né? A informação. Fora isso, a política não me trouxe amigos, a política não me trouxe grana, a política só me trouxe conhecimento. Sabe? E te ah... trouxe dor de cabeça também? Não, dor de cabeça não, porque quando você sabe quem você é, quais são os seus princípios, você não tem dor de cabeça com o que vão falar de você. Você só fica triste por ter, por estar em uma posição, que geralmente as pessoas que estão fora acham que você vai poder mudar alguma coisa. E, na verdade, se você não se rotular a cúpula, nada anda para você. Você pode ter 16 milhões das suas emendas que elas não vão chegar. Você pode ter 16 milhões da sua emenda que elas não vão ser liberadas se você não fizer parte da cúpula. Se você não jantar com Fulano. Se você não ir pro brega com Betrano. Se você não cheirar um pó com Cicrano. Então todo mundo pensou que Canário, doidão, pá, que canário ia meteu os pés pelas mãos quando visse milhões de dinheiro passando pela frente. Quando visse bilhões de dinheiro que você pode ter acesso só pela assinatura da sua caneta. Então quando eles perceberam que Canário não meteu os pés pelas mãos. Nos dois primeiros anos de deputado, eles entenderam logo, tanto que a fofoca rolou logo assim, ó. Não procure ele que ele não faz jogo. Então eu na política era cê puta deixou só isso, ladrão só. Você deixou isso claro para os caras. Não precisava, porque eu sou bem direto, curto e grosso. Você vai falar comigo, eu não te conheço, eu vou te dizer bom dia. Se você chegar para mim perto de mim para tirar uma foto, me abraçar, eu vou dizer me larga. Eu lhe conheço da onde. Você não é meu fã? Mas confiança é nenhuma. Não. Hum. Você não é meu fã? Político. Então desde o meu primeiro dia lá eu deixei bem claro que eu sabia quem eu era e nunca ia deixar de ser uhum. honesto, mesmo vindo da favela onde dizem que só tem ladrão, que só tem isso, só tem aquilo. Vi bilhões passando na minha na frente e não tive nenhum tipo de prazer, nem de vontade, nem de desejo de mexer no que, não, no que não é meu. Ah, porque canário voltou? Não vou ter porra nenhuma, rapaz. Como é que eu voltei se eu nem ia lá? Ah, como você não ia lá, canário? Os dois primeiros anos, sem falta. Viajava toda quinta, e voltava, toda terça e voltava quinta. Pegava na sessão, às vezes a sessão você ficava até três da manhã, o Vieira estava lá. Os dois primeiros anos, quando você acha que vai fazer alguma coisa, quando você acha, imagina que vai poder construir um hospital, construir uma escola, sabe? Oh, vamos fazer um albergue aqui para atender as pessoas que moram na rua. Vamos abrir um centro de recuperação, não já tem um, dois ali, vamos abrir mais um. Vamos abrir uma empresa aqui, uma, vamos trazer uma fábrica. Vamos dar mais emprego? Vamos aumentar o salário mínimo? Nada disso você pode fazer. O que o povo realmente precisa, nada você pode fazer, meu irmão. Agora, campo de futebol você pode fazer. Me diga quantos jogadores de futebol tem aqui? O último que saiu aqui da Bahia foi quem? Quantos moradores de rua tem na Baça Pateiro? Quanta gente tem passando fome? Quanta gente tem desempregado? Com os hospitais tudo fodido? Então pra que você ser deputado federal, ter 16 milhões de emenda por ano e não poder fazer nada? Mas se você disser que vai mandar um milhão, dois milhões para uma prefeitura, o dinheiro some no meio do caminho, você vai perguntar, notificar para saber cadê o dinheiro, ninguém te responde, porque você é o canário e não faz parte de cúpula nenhuma. Você me entende, meu velho? Que aqui fora nego sabe criticar, apontar isso, aquilo, mas ninguém sabe como é lá dentro? E você não quis é, botar a boca no trombone sobre isso, não? Não, hein? porque eu sou inteligente, irmão. É melhor um inteligente vivo do que um burro morto. Quem morreu que se fudeu. Então eu vou botar minha boca do trombone? Quem vai ficar sem pai é meus filhos. Quem vai ficar sem filho é minha mãe. Daqui a um mês todo mundo esquece de mim, irmão. Você entendeu? Uhum. É daí. O fundamento é esse. Nem tudo que nego veio e viu aí a mídia me bater. Porque eu não pagava nenhum tipo de jabá para repórter nenhum notificar e nem. Entendeu? Botar minhas matérias, as minhas emendas, das minhas associações, do povo que eu já ajudei. Eu ajudei a Bahia toda, velho. De quilombo a poço, a luz, a água. Eu ajudei a Bahia toda, eu tenho como provar. Mas sabe por que ninguém sabe, e ninguém falava disso? Porque eu agi. Honestamente, eu não mandava emenda para o prefeito e dizia 10% é mil. Eu não mandava emenda para o município e dizia eu quero 50% dessa emenda. Eu mandava e só dizia eu quero que faça. Alguns fizeram, outros não fizeram. Alguns entregaram, outros sumiram com o dinheiro no meio do caminho. Que eu já fui em município de chegar lá, ter o espaço da obra. A obra está como. Terminada e lá não existia nada mesmo. Caralho, meu irmão. Mas como se tratou de canário, não saiu em jornal nenhum. Ninguém falou nada. Você não pegava um cara desse, por exemplo, que você liberou a emenda e, e, e falou assim: né, beleza, não é botar a boca no trombone, mas dá uma chamada no cara e diz: meu irmão, e aí? Eu consegui liberar isso aqui para você. Deixa eu eu tinha um dizer... compromisso com meus eleitores. Cadê? Você não, não é foi pôr, assim não. não é simples assim. Se fosse, teria feito. Tudo que você imaginar para chegar, para ter o para, como a gente diz na favela, para trocar uma ideia. Ministro, senador, secretário, prefeito, governadores. para você trocar uma ideia com esses caras, mesmo você sendo de um partido, você tem que fazer parte da cúpula, irmão. Senão eles não te atendem, menos você pode ser senador, deputado, ministro, caralho. Eu tava lá. Eles sabem que eu tenho propriedade para falar, porque eu procurei todos eles. Mas a partir do momento que eles viram, quando eu não ia fazer o jogo deles, ninguém queria me atender, ninguém queria saber de nada que viesse de canário. Poucos. Mas que dentro do poder eram gente pequena, o maior era eu. Sendo que eu tinha aqui e não podia usar para o que realmente tinha que ser usado. Você entende, brother? Entendi. Então era simples. Canário faltou. Faltei. Por quê? Porque eu já sabia antes o que, é que ia acontecer, velho. Eu só não queria estar lá. E não era obrigado a estar lá. E eu sabia que Deus ia me botar numa oportunidade para eu poder falar como eu estou falando agora. Porque me chucharam, meu brother. Canário votou isso, votou contra isso, contra aquilo. Para aí, rapaz. Sabe o que é voto de partido? Sabe quando tá todo mundo? Vai todo mundo votar sim. Você pode votar? Não pode. Mas se você votar não, aquela emenda lá que você já mandou os seus 20, 40, 50 municípios, não vai chegar. É assim que funciona, irmão. E nem assim eles me venceram. Eu digo, então não vai chegar essa porra. Não vai chegar. E vai chegar uma hora que Deus vai me botar na caminhada no momento certo e eu vou passar minha visão. E essa é a minha visão e vem a cá canário mas o que foi velho o que te motivou realmente a é você porra, entrar nessa bicho ninguém chegou para você e disse assim canário isso é roubada rei. você não, tem mano. uma você tem uma carreira musical você é um cara querido para caralho normalmente quem é querido e vira político deixa de ser querido por algumas pessoas não e... mano eu eu eu, porra, eu acho que a gente a gente né que, que já sofreu bastante nós não teme a gente não tem medo de, de viver de experimentar. Sabe? A política na minha vida veio mais como um salva-vidas. Beleza? Abaixo de Deus. Política quando chegou na minha vida, eu estava vivendo um momento que ameaças de morte. Uh, já tinha encomendado já minha vida abaixo de Deus, né, pelas guerras que eu estava tendo. E a minha única opção foi entrar para o sistema para poder me proteger. Tanto financeiramente, porque quando eu comecei, como começou as polêmicas todas, né, as pessoas que os meus desafetos, eles tinham muitos contatos, eles têm muitos contatos, então fecharam as portas todas para mim, principalmente da música, que era o que me sustentava. Então eu sem conseguir fazer show, eu comecei a passar necessidade mesmo estando estourado. Caramba. Sacou? passa necessidade de não ter comida em casa, mano, de morar de aluguel, esses bagulho estourado na pista. Acho que empresário é... comendo meu dinheiro, Ixi. o outro dizendo que eu não podia cantar porque eu tinha o um contrato, a polícia com guerra comigo, gente me ameaçando e o bagulho doidão. E aí vem uma santa pessoa e fala assim ó, se você virar vereador você é eleito. E aí, pelo menos, você vai poder ajudar as pessoas que brigam por você. Mano, quando. Aquela luz. Só que imediato, eu falei assim: porra, não vou poder fazer nada lá, bicho. Isso não vai dar certo, não quero, tal, não quero. Depois que eu fui ver, eu não sei nem o que, é que um vereador faz. Senta onde? Fala o quê? Enfim. Mas o motivo foi. Essa guerra que tava rolando na minha vida naquele momento, né? E Deus fez tudo certo, velho. Porque eu nunca pensei em ser político na minha vida. Eu sempre fui contra, sempre fui resistente. Tá ligado? E me deparei em um bagulho que eu fui eleito dentro de casa. Eu liguei a televisão e tava lá: Canara é eleito. 15 mil votos. Eu nem saí de casa, velho. Eu só fiz me filiar. Tá ligado, mano? Pô, pra você foi fácil. Não, né? mano, não foi fácil. Foi muito mais doloroso se eu tivesse mesmo fazendo uma campanha. Irmão, pense aí: você, do nada, você é um simples cara que anda de bicicleta. Aí chega eu aqui e digo que amanhã você vai apresentar o Faustão. E aí? Aí você fala: como, meu irmão? Não, porque 15 mil pessoas te escolheram, meu irmão. Como, meu irmão, se eu não saio de casa? Foi assim. E não, aí tudo começou, tá é, ligado? Não, o que eu digo é que foi mais fácil para você se eleger, né, velho? Porque assim, a galera que, que começa uma carreira política do zero. Não, é, eu acho que. É pau. para conseguir também, se eleger. Mas não é, é algo sobrenatural, mano. Não é humano. Essas paradas aqui que acontece assim, não é humano. Coisa de Deus, velho. É para quem acredita. Uhum. Nada é uma folha em branco. Tudo é escrito por Deus, velho. Até o que a gente vai viver amanhã que a gente não sabe já tá escrito. Então foi Deus que fez tudo certo. Foi Ele que fez. Eu não fiz nada. Foi Ele que fez. E a partir daí foi que algumas coisas mudaram na minha vida. Porque querendo ou não, quando eu me tornei político, eu comecei a ter acesso a algumas pessoas que não tinham acesso a mim, mas tinham acesso ao que as más línguas falavam. Como você acabou de falar quando eu cheguei aqui. Pô, batendo um papo com você, a gente já vê que não é nada do que falava. Uhum. Então eu acabei me tornando um, um tipo um magaiver desarmador de bomba. Eu me tornei, me tornei <laughs> especialista em mostrar para as pessoas que eu não sou nada do que elas imaginam, entendeu? Na ideia, trocando a ideia, aqui olhando no olho, papo reto. Todo mundo tem direito de errar. Eu errei. Normal, vai me crucificar por eu errei? Você nunca errou? Entende? Então a política foi essa parada do... Agora, agora você tem a oportunidade de chegar para aquele juiz que te condenou sem te ouvir, por ser amigo de um soldado ou amigo de um alguém que sabia que ia ter o seu, o seu, o seu, o seu processo lá, que ia ter a sua causa lá, e ligou para o juiz, o juiz já... Foi desse nível que aconteceu comigo, entende, velho? Conhecer pessoas que já me fuderam só porque o amigo disse que eu era um fuleiro. <laughs> e depois essa pessoa falou para mim: rapaz, eu já lhe fudi um dia porque eu achava que você era um Pablo Escobar, bicho, me perdoe. Eu conheci essas pessoas, você entende? Então, quando eu também comecei a, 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 a ver o lado bom de uma política que nunca vai existir. Você acha que nunca vai existir? Nunca. É nunca. mesmo? É. Nunca vai existir uma política saudável, verdadeira e transparente no Brasil. Nunca. Você vai deixar isso aqui gravado o resto da vida. No século 50, você <laughs> vai botar. E vai ter a mesma pessoa para dizer no século atual e vai dizer assim: ó, oh, rapaz, esse cara falou isso há 50 anos atrás. Tá ligado, mano? E o que que você acha que. Por que que isso é tão impossível, canário? Porque já vem de gerações familiares, brother. O presidente de ontem, o filho foi o presidente do. Vai ser o filho do presidente do ano que vem, do futuro. O presidente de hoje foi o filho do presidente do passado, ou o filho do secretário, ou o filho do vereador, ou o filho do ministro, ou o filho de alguém. A geração da política futura já é preparada por baixo do pano, irmão. Os caras já sabem quem vai ser o novo ministro daqui a 10 anos. Os caras já sabem quem vai ser o novo secretário daqui a 50 anos, 20 anos. É familiar, são coisas que é acima da nossa ossada. Abaixo de Deus e acima da nossa ossada, irmão. Só quem pode resolver é o homem lá em cima. Nenhum humano vai conseguir resolver a caminhada do que é o nosso país, politicamente falando. Pô, oh, que triste ouvir isso. É um jogo de interesses. Não é um jogo de interesses popular. É um jogo de interesses pessoais. É isso. São acordos. Uhum. Agora você sabe o que eu, eu fico mais besta com isso, quando eu e ainda mais ouvir de você, que é um cara que viveu no sistema, né? É, conheceu de perto essa onda toda. É que essa galera, velho, que faz a. que faz a Brasília, os políticos, a galera tal, estão ali construindo um país mal ou bem, né? E essa galera tem filho, tem neto, tem gente que vai ficar aqui, quando ele morrer, vai estar tá aqui, né? Por que, que é tão difícil, velho, pra essa galera pensar assim, velho, deixa eu entregar uma coisa melhor pra. Vamos dizer que o cara seja um egoísta. Mas ele tem filho, ele tem neto. Ele pensa assim, pô, eu quero deixar isso melhor pra galera que eu tô botando no mundo, mas os caras não pensam isso, velho. Irmão, se tudo ficar certo, é preciso ter um presidente? É. Se tudo ficar certo, é preciso ter um governador? Se tudo ficar certo, não precisa de ninguém. A gente mesmo faz a gestão do nosso país, velho. E vai ser muito melhor do que tem quem tá lá pra poder gerir. A gente tem coração, a gente não vai deixar ninguém passar fome. A gente não vai desviar nada sabendo que esse desvio vai provocar N mortes. Que vai faltar merenda escolar na. Né? Não, de Gente que só tem comida. É, e mais, mais morte. Mais fome, mais morte também. A partir do momento que você desvia X. Da saúde, você mata X pessoas. Cara. É isso aí. Então você já devia, você já tá matando, você é um assassino. Confesso. Que você tá desviando um bagulho que você sabe ali dentro das contabilidade e dos números. Você sabe quantas mil, milhões de pessoas vão ficar sem esse remédio porque você desviou. E ponto. É. É assim, é um. É jogo de interesses. Pessoais, sempre. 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 Sempre, mano. E aqui na Bahia, o é que você diria assim, velho? Que, porra, teria, de repente, uma possibilidade. A política da Bahia é a mesma política do país inteiro. Qual que Eu, eu falei da política. Certo. Mas, tá mas por exemplo, Brasília, é o que eu acho assim, né? Porra, o cara Brasília é, é o cérebro de tudo, Sim. o coração de tudo. E tem, e tem muito, por exemplo, tem muito parlamentar, e o parlamentar acaba ficando meio anônimo. Meio anônimo, né? Porque aquela coisa são quantos deputados mesmo? 513. 513. Mas poucos são conhecidos porque, tipo assim, tem uns que gostam do holofote, do brilho. Uhum. Da mídia, Pá. É, até porque é uma mídia mundial, né? Todos os televisões estão ali, e se você espirrar, o G1 vai postar você. Tem uns que gostam disso, uhum. tem outros que não. Certo. Que são mais discretos, são mais reservados. Hum. Entende? É aquela onda. Tem uns que são blogueiros, tem os que não. <laughs> sabe? Tem uns que já tem a facilidade de estar tá ali na câmera, sabe? Usar aquilo a, a, a seu favor. Uhum. Tem outros que não. Agora, daqui da Bahia, você não, não diz nenhum nome que diga assim, pô. Porque você acabou de pintar um cenário aí, velho. Porra, que teve gente aqui na, nos comentários que falou assim, porra, chorei as porra. Teve gente Mas que é um cenário aqui. real que nem todo mundo tem coragem de falar. E tipo assim, eu não preciso aqui me preocupar com coragem, porque eu tô falando como um brasileiro, como um cidadão. Uhum. Entende? Se as pessoas pensaram que eu tava lá de bobeira, não. Eu só entendi o que é o nosso Brasil. Uhum. Foi ver de perto. É, Deus, eu acho que Deus me colocou lá para isso. Eu me considero um, sabe, como um agente infiltrado do povo que teve a oportunidade de chegar lá e dizer, ah, rapaz, é isso que fazem com o povo, bicho. Entendeu? Entendi. Inclusive, se você ensinar para seu filho a ser honesto na política, você não vai, vai parar ali. E você quer que eu te diga, mano? É tão fácil ser honesto, é tão fácil... É por isso que eu te disse que a política nunca vai existir. Porque é tão fácil, velho. Olha, como é que você, você sozinho, são 513 deputados, você sozinho tem 16 milhões. Aí você vai, quantos municípios tem? Tá ligado? Porra! Porra, dá pra, dá pra mandar uma ponta pra cada município aqui, ainda vai sobrar. Municípios da sua base. Sim. Uhum. Tipo assim. Né? Mas eu falo pela pelo, quantidade de políticos, velho. A quantidade de, jeito, de gestores, não era pra faltar nada. Sim. Não tem um da saúde, não tem um do esporte, não tem um da educação. Por que, que as coisas faltam se o país é rico? É foda. é, foda. Sabe, como é que tem 16 milhões pra poder você mandar pro município, mas não tem emprego? Como é que tem 16 milhões e a nossa saúde é fodida? Eu estou falando dos seus 16 milhões. Que com o dele. É 32. E com o dele. Aí eu já não sei Martins que eu sou ruim. 13, é, é foda. É dinheiro, é dinheiro, Só mas... deputado, pai. É. Tem vereador. Fora o imposto que vai deputado direto. Deputado estadual, deputado é. federal, federal, senador, ministro, Louco, governador, cara. prefeito. Sendo que governador e prefeito não tem dinheiro nenhum. Tem o os, dinheiro vem. Tem os vice ainda. É, o governador tem que ir em Brasília pedir aos deputados dinheiro para mandar para o município. Assim os prefeitos também fazem. Hum. É, essa é a onda. Entendeu? Na real, lá em Brasília, prefeito e governador é orelha seca, como a gente fala na favela. Sim. Tem que ficar com a cuia, pedir dinheiro. Choriçando. É. Cheirar a cu mesmo, me dê dinheiro! Senão nada acontece. Senão não tem dinheiro pra obra do governo, não tem dinheiro pra obra da prefeitura. Essas paradas aí, tá ligado? Mas como tem, são 513 deputados, cada um tem direito a 16 milhões de emenda, e se você fizer parte da cúpula de negociações do Bololô, sua, sua emenda só triplica. A emenda mesmo, emenda 1 um e não. É, de 16 milhões é você engana. vai pra 55 milhões, <laughs> tipo, só você, porque você se aliou a alguém ah, que panf, facilitou pra você lá as coisas, o bagulho aconteceu. Agora, esses 16 milhões é o quê? É por mandato, é? É por ano. Por ano? É. Então, um parlamentar é. tem 16 é. vezes 4, 16 milhões, mano. De, de, de 513 cada um. Tem que sair a cota, meu, né? Irmão. Quanto vai ser a cota de emenda para esse ano? É 18 milhões, pronto. Cada deputado vai ter direito a 18, 18 milhões de emenda para mandar para os seus municípios. Município. Virou 12 meses. Aí daqui a pouco os caras fazem uma reunião maluca lá, o bagulho acontece, não, porque tem que aumentar. Mas não sei quantos milhões, aí não sei quem. Aí faz não sei o quê. Da votação, aqui aí liberou mas não sei quantos milhões para cada deputado. O bololô já foi feito. Caralho. Se você não é de acordo votar nisso aqui no fone, mas a, a maioria dos 512 votou, seu voto não vai ser de, de Minerva nem de nada. Então você vai ficar sem emenda porque vai votar sozinho, não? É. Se o seu partido já lhe obrigou a votar sim, senão você não vai ter emenda para fazer aquela. Upa, que você prometeu lá em São Totão de Jesus, para mandar aquela emenda que você já se papalavrou de de ser ah, tá ligado, meu velho? É. As quadra. É As quadra. quadra. É quadra, eu nunca vi tanta quadra. Quadra com uma porra. Não, eu nunca vi tanto ah, campo pai, de futebol. Pô, é, velho, eu nunca vi. Olha, já teve vi coisa de dizer assim, ó, eu não vou mandar fazer mais porra de campo, não eu tô cansado de campo. E a, e a, o a, a, povo é. vai comer campo? E os aparelhos de ginástica, pai? Não, aqueles aparelhos de ginástica é só baratinho. Claro que Ele é ferro distorcido. É, pô. Eu tô ligado, puta que pariu. Aqui, a emenda aqui, ó, por por ano 8 bilhões. Porra meu, mano. Tá entendendo, 8 bilhões por ano. Por ano só. Multiplique <laughs> vezes 4 aí, boneco. Vez então foi, foi quatro, muito complicado, né? foi muito complicado, 32 milhões. Foi muito complicado, foi muito complicado a, a, aos olhos das pessoas que que, que não tem o um, um entendimento, né? Porque se as pessoas forem entender, você vê que a maioria das das dos julgamentos políticos sobre o Canário eram sempre direcionados para o meu povo. Uhum. O povo que eles sabem que não tem a informação total do que é o meio político, o caminho político. Então ficava o dito por não dito. Canário volta a favor de não sei o que que vai fuder o povo. Pô, você é meu fã, você é, mano. Me para você ouvir uma porra dessa. Tá é decepcionado. Porra, velho, ele fez isso comigo! Então foi um boicote muito grande que eu sofri na política. E quando eu cansei. De ser boicotado, porque também foi feito propositalmente para que eu te. É, porra, tipo, me tirar minha paciência para que eu cometesse o, o decoro parlamentar, alguma agressão, alguma, alguma coisa que eu vinha falar sem entender o que estava falando, o que significava essa palavra, porque acontecia muito isso comigo. Então, foi um. um, um fizeram um tipo de armação contra mim, de boicote, que nada andava para mim na política. Nada. Obra, nada. E vou te dizer: ah, canário, mas toco no carnaval, toco no carnaval, porque a gente, graças a Deus, faz parte hoje do movimento carnavalesco. Não é mais mais um artista. Não é ah, porque é canário. Não, a gente faz parte do movimento carnavalesco, é a pipoca do canário, é a pipoca do povo pobre. Se um dia Bruno Reis quiser me tirar do carnaval, pô Bruno Reis, tudo bem, beleza. Mas o meu carnaval nunca foi politicamente. Uhum. Sempre foi por mérito musical. Uhum. Mas os outros shows, Réveillon, ah, vamos supor. Festival de Primavera. Se eu tivesse político, era tudo acordo político. Uhum. Beleza? Acordo político. Ah, como acordo político? Não faça essas paradas, mas eu quero tocar. Eu acho que eu mereço tocar nos eventos da cidade. Como é que eu mando 16 não sei quantos milhões pro prefeito da cidade e eu não vou tocar? Eu tenho que tocar. Se é vivo da música. Uhum. É o meu trampo, música. Beleza? essa aí é a tratativa quando convém. Quando você tem algo de interesse. Então, como eu não era amigo e nunca você ser amigo, no máximo. Conhecido, amanhã, emenda, eu não faço bololô, então me bote para tocar. Então as pessoas também hoje sentem e sabem que se canário não tocar, não é por falta de capacidade. É porque aquela pessoa que me colocava para tocar antes não tem mais interesse hoje porque eu não tenho mais o que oferecer para ele. Então eu preciso que as pessoas também peguem a visão do que está sendo falado aqui nesse podcast para entender que ser canário é difícil. Eu troco aí a vida com qualquer pessoa para ser o canário um dia, de sete da manhã a sete da noite. Entende? Mas o bom disso tudo é que eu consegui passar pela política e, e, e a, respondendo a sua pergunta, que foi que começou esse assunto todo político, quando eu vi que, que eu cansei que isso já poderia o meu pavio poderia faltar o pavio em algum momento porque se eu contar para vocês o nível de provocações que existia também lá dentro era de quebrar o pau de me perguntar teve gente me pergunta assim bora canário fala quanto é rapaz para poder você sumir daqui Tá diabo na frente, na minha frente, assim, irmão. Tipo, depois você pegar e dar um pau na cara, tá ligado? Mas era proposital para que isso viesse acontecer. E aí aquela mídia toda de cor, o canário, agride, não sei quem, papai, não ia cora saber. Quando eu vi que isso poderia acontecer, eu cruzei os meus braços e já vim retornar a dar atenção à vida que Deus me deu, que era a música. Porque eu fiquei dois anos sem poder cantar direito. Sem poder compor, sem poder produzir. A política toma sua vida, irmão. Principalmente quando você quer saber quem tá assinando, pra onde tá indo suas paradas. Porque eu ficava com muito receio de assinar alguma coisa errada e esses caras armaram para mim, brother. Uhum. Então, era 24 por 48 sem comer, sem dormir, no livro, regime interno, regime porra, lei orgânica e Tá ligado, meu velho? Porque meus assessores eram daqui. Uhum. Eu não confiava em ninguém. Como é que eu ia botar um assessor de lá? O cara podia ser estudado do caralho, podia vir da faculdade do caralho, mas ele não confiava. Ele não ia trabalhar dentro do meu gabinete sem eu saber de onde ele veio. Então tudo foi mais difícil. Tá você podia estar tá botando um inimigo dentro de casa. Né, você velho? entende? Então, mano, quando eu cansei, eu disse: Olha, velho, foda-se. Ah, porque você. Por que você saiu? Porque o maloqueiro não desiste, velho. O maloqueiro de verdade, ele nunca vai pedir para sair, irmão. Ele vai sofrer ali, vai ficar ali, mas ele não vai pedir para sair. Ele pode ser posto para fora, mas pedir para sair, ele não sai. Esse foi o meu caso. Mas eu já estava de quebrada. Eu disse a toda a minha equipe, eu disse: "Não vou fazer campanha, não vou sair da minha casa". Vou gravar esse comercial aí só por causa do partido, por causa da, da galera, mas não se preocupem. A minha, a minha única preocupação aqui são vocês que têm um emprego hoje. Tá? Infelizmente, depois que eu não, sei mais, eu não for mais político, eu não vou poder mais proteger vocês. Agora é vocês por vocês. O que vai manter vocês no emprego é a disposição e o profissionalismo de vocês. Não tem mais o, o político para padrinhar a indicação. É com vocês. Mas eu, se perder, tá lindo. Hum. Se ganhar, vai ficar mais ou menos, porque vai ter que ser foda. Porque eu não ia mais tolerar o que aconteceu durante esses cinco anos. Então isso poderia dar uma merda. Entendi. Tá claro. Porque no dia que eu subisse naquela tribuna para falar tudo que eu tava vendo, o que eu tava vivendo, meu irmão, o país ia parar. Aí ah, eu ia ser um Joaquim, um Jean Williams. Ou ia ter que sair do país, ou os caras iam mandar me torar. Entendeu que a gente não pode ser burro? É. Falar é fácil pra quem tá de fora. É, o sistema engole, né, irmão? Que parada louca. Ó, deixa eu dar uma... Deixa eu dar uma quebrada nesse, nesse ritmo aqui. Café, Olá. café, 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 café. Esse café, rapaz café. quer café, providenciem, por favor. E, galera, a gente tá com uma audiência tão legal aqui. E Cabas é, me mandou uma mensagem aqui no meu ponto dizendo, galera, tá faltando like. Muito então. Like, tá, deu tá like, faltando... família! É. Ô, oh, Cabas, vamos fazer aquela, aquela gravação com o canário? Ele pedindo o, o like pra galera se inscrever e tudo mais, dar os corre. Pode ser, canário? Claro que Você sim. Você dá essa moral pro Baiacash? Claro que sim. Então, vamos lá, que. Essa a gente não quer perder por nada. Você vai falar no 3. Tá atrapalhando a câmera aqui? Fale como você quiser. O que você precisa falar é o seguinte: pedir pra galera se inscrever no canal, curtir e ativar o sininho. Só isso do seu jeito. Um, tá preparado? bora. Um, dois. Sua câmera é essa aqui, ó. Um, dois, três e vai. Fala família, canário. Tô aqui no Bahia Cast. Ó, aproveita, se inscreve, ativa o sininho, tá ligado? E bota pra bater. Tamo junto. Bom demais, bom demais. Obrigado. E a gente tá, tá esperando tá isso de você. Eita, pô, pô, tá derramando o café pô, todo aí, rapaz. Pega um pano aí, rapaz. Você não bebe café não, né, pai? Calma. É, Leozito, você tá com fome? Que bebe café até ah, na manhã do okay, que aí. Ah, ah, Hambúrguer. Você gosta de hambúrguer? Rapaz degusto né? De go... Prova. É bom mesmo, é do bom não. ou é aquele medo meiro? Tem que ser é bom. Porra, oh, confia em, em mim. velho. Confia em mim, por favor. Fala, Pera aí. Vou botar minha folha. Pera aqui, aí, bota sua Pera folha aí. Tá ponteiro. com fome, canário? Não, não. Não? De tá boa. de boa? Tô de boa, bati um rangão quando te vir, velho. Pô, que despeita, laricão, brother. Laricão. Passa aí. Feijão. Por favor, véio. meu, meu bom amigo, obrigado. Se do feijão, eu tenho que comer feijão todo dia, Léo. o feijão é bom demais. Eu como todo dia. Todo dia, todo dia mesmo? e no domingo de manhã o Daí, caldo não. o, o peixe, caldinho o caldinho o feijão feijoada é dia final de semana domingo Sim. mas feijão o, o caroço Sim. tem que ter todo dia todo dia, dia. já é de praxe tem já carinhão, tem que ter feijão arroz e bacana, a fariazinha tem que ter feijão e a pimentinha pô, acho mano, a, que ter, a, pô. agora você gosta daquela pimenta aqui você pega uma gripe não, é na a hora pimenta, aquela é, de fica dormente é meio desgraça eu curto pra porra viado que você. Fica só eu no, no rallis aqui, vou testar foto. o cara tá ligado, ele já vem pegando de várias pimentas, várias. Você faz, faz em casa, você faz em casa? É, velho. É, de conserva, deixa Poxa, a porra lá. Curtindo. Fica só na é, de eu de eu conserva. Agora de cozinhar, sabe cozinhar, velho? Rapaz. Só assim, miojo. Não, Nossa, mas, não. mais assim? Não, não consigo, cozinha mesmo. Eu quero tomar um curso de Ô, aprender velho, o mesmo bagulho. Porra, velho Bota gororoba fritada, Josepina com óleo pra caralho, aquela É, maluquices. igual essas paradas aí IP, velho. Porra, dessa pandemia. Hum. A pandemia, mano. Aprendi a cozinhar, faço tudo. Dobradinha, faço tudo de verdade mesmo. Sim. Tempero, tudo. E é que dia que eu vou. Ué, te marca? Te marca um dia? <laughs> marca mesmo. Marca já estamos pra fazer um ranco pra você? Já foi, já foi. Você e me diz aí qual, qual é o que você, a, que você gosta de comer mais, tá? Essas paradas assim que eu faço. O que você. Ah, hoje eu vou fazer isso aqui. Mano, pro já que foi. ninguém leva fé, viado. É mesmo, velho? É, ninguém leva ah, fé. Ah, também quero ir, viu, velho? É, é porque... pra você quando ninguém leva fé, porque eu não filmo, pô? Você tá legal, no filme essas paradas, mano? não eu que pra pode. filmar a culinária do canário, é. nigga. Mas. Ah. Minha coroa, minha mãe. Minha mãe. Porra. Você sabe que, porra, tempero de mãe, é, pra fazer que você tá cozinhando bem. Porra, você pegou o legal. macete, pegou o macete. Mas porque da parada. eu comecei a cozinhar todos os dias na pandemia, velho? Aí pegou o ranço. Fiquei sem empregada, fiquei da... solteiro, então eu todos os dias. Pra, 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 as as crianças, tá ligado? Então tinha que fazer, comida todos os dias. já era uma terapia dias. ali, né, homem? Mano, véio, foi foda, velho. Já era terapia, já culpava a mente. Já na, na pandemia era Foi foda, foda foi foda, velho. Cozinhando todo dia, todo dia, todo dia. Ó, oh, e vocês que... você me chamem pra esse feijão, viu? Quero ir também. Vai, nada. Culinária do Canário. Feijoada. Diga aí, pai, faz mais o quê? Dobradinha. Dobradinha. Sarapatel cozido. Cozido. queca. Pô, faço uma... Se tiver sarapatel, é bom demais. É, também Varelo. gosto. Sarapatel. Agora vou aquele vou cortado... Do... aí, a pimentinha aqui. Tem um de é. carneiro é. e tem um de porco. Agora é cortado o miudinho. Aquele... O, é, qual, é qual a miudinho. diferença do, do carneiro pro ah, porco? pô, o carneiro, o carneiro o porco é o porco. Sim. São dois animais diferentes. Vai da víspera. Não, mas mesmo. Não, pô. Porque... A era só aí é tua mesma. Você tá ligado que o tenho... sarapatel é um espadão? Eu sei, pô. Tem porque tem um sarapatel que fica mais preto e tem o um que fica mais clarinho, pô. Calma, mas o, vai do tempero, vai da Ah, pele, né, que Porque você o faz. que com minha, minha avó era mais é. escurinho, pô. O mais escuro, tá ligado? Porque tem gente que faz com sangue, tem gente que faz sem sangue. Então o mais escuro é que tem sangue. Que tem sangue. Tem mais sangue, ah. ah. Mas eu gosto desse aí do que tem o mais. Eu sangue. Dois. Ah, meu é, é tudo é, é, é essa E, e é. Oh, é. vou aproveitar. O mais, o mais engraçado é que daqui a pouco vai ter outro podcast aqui com o Daniel Cade, que é nutricionista e é metido a fazer umas é. comidas também. Ah, aí, mas, isso, mas isso aqui é a de igualdade do Gundurame, negão. <laughs> é, aqui não, é semi-gundurame. É a é, é do Gundurame. É Ele tá brigando com aquela cardinha por causa disso, que a mulher disse que não pode comer isso, não pode comer aquilo. Não, deixa ela. É a Ela é desequilibrada. Mas vamos lá, que é o que. Igual a balança dela. É, exatamente. Ó, oh, não é gordurame, como os caras gostam aqui, mas chegou, minha gente, Jamil Burgers. E por que não é gordurame? Porque apesar de ser hambúrguer, de ser batata frita, mas é tudo feito de forma artesanal. Então, o negócio é o seguinte: a maionese que vai no hambúrguer aqui é feito por Jamil. O. O presunto e o bacon é feito por Jamil, sem nenhuma química envolvida. Então, você que gosta de comer o que a galera chama do podrão, né? De é um ah, podrão. botar, botar ah, um é. borgão desse pra... De pois é. E que chegar lá, fica murcho. Não, não. Ah, amo. Não é esse. <laughs> O tomate, o, daqui, pássica, o tomate fica pois é. Murcho. Não, mas o daqui, galera, você pode comer sem culpa, porque não vai ter esse efeito do podrão Sim. que Leozito de vez em quando ganha. Isso é a conversa dele, que agora que, que, que vai, tá o, cheio de dinheiro na conta, não come podrão Não tem nada é. a vê, não, não, que, que ver mesmo. Não é tem é. da gente, não, irmão. É. A essência da gente é essa aí. Vai é mudar fala. Porque rico come pouco e come uma besteira. <laughs> as malucas. Pega um prato desse tamanho, aí mela assim, né? Faz um melaço. Um... É, é, uma folha de alecrim, duas, duas castanhas. E tá feita a arte. Acho se lascar, meu irmão. É, e a carne, é. quando você vai comer uma carne no restaurante de rica, pô, vem crua. crua por dentro, dele, né? né? Também não gosto disso, não. Eu também não, porra. Meu negócio não, porra, é bem passado. Ó, eu eu agora a galera, galera escalda. Cara, né? Irmão, deixa eu falar uma Não sou vampiro, não, mano. Eu venho a cá, pô, irmão, aí, essa é a salmonela aí... Essas carnes cruas vêm com salmoneiro. Então bote minha porra bem assada aí, vou. Pra matar a bactéria toda. Que eu tô firmado agora, que eu tô assistindo documentário com essas porra de comida aí agora. Tô psicopata, vou. Boa. Vem cá, a gente tá com. Não estamos com o QR Code não ainda, não. É. Mas, galera, é fácil, fácil encontrar. Primeiro tá aí o do Instagram, Jamil Burgers. Você também vai encontrar no iFood fácil, fácil. Você vai botar lá Jamil Burgers. Obrigado, viu, Leozito? Me ajude aí, Nada, canário aqui canário, tem que começar a fazer hambúrguer também, o canário. Por que, que eu tenho que fazer hambúrguer? Fazer agora, também aprender a fazer, pô. Hambúrguer artesanal. Não, eu tenho que fazer o sanduba do papo Tô ah, ligado. Ah, existe e... já. Não é artesanal, não. É, como? É daquele? É quando vocês, quando vocês quiserem descansar de um negócio maçudo, vocês vão pedir Jamil Burgers, Porra, que é intimizar. puro sabor e é tudo natural, minha gente. Principalmente. Agora, agora falando sério aqui. Falando sério aqui, você que também pô, né? seus filhos gostam de comer hambúrguer no domingo, pá... É, não tem jeito, você tem que comprar. E a galera os meninos ficam felizes da vida. Opte por um, uma, uma coisa mais saudável, pô. Sabe assim? Aquele outro do Mzão grande, o M amarelo, aquilo ali é química pura, mesmo, Pura, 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 meu, irmão, pura, é pura, meu irmão. Se você deixar fora da geladeira lá, não estraga nunca, você sabe disso, né? É mesmo? É, de tanto conservante que tem. E aqui não, aqui é coisa natural. E tu quer e dizer, a gente... se eu deixar dois minutos, aqui estraga. Se você não comer... Não comer logo. Dois não, comer. É, não, tem que comer em 10 minutos. 10 minutos. Mais se um deixar menos. de um dia para o outro, já não, não, não aí resta. Não, aí não. Agora, se for do outro lá... Do outro lá... Você vê que nem a mosca encosta. Velho. Não encosta, não. Ai, não aí, dá eu, mosca. Você, você já vê, viu mosca velho? lá dentro? Lá ele. <risos> <risos> Nunca vi, não quero ver. <laughs> Mas tem... Olha, vou marcar esse almoço aí na casa de canário. Vou, vou filmar. Posso filmar lá no dia? Vivo. <laughs> o que é que pode o que é que não pode? É, tem que ter. Lá não pode nada. Seja discreto, É Luiz. mesmo, é, Esse bagulho tá filmando minhas panelas, meus negócios. Vai ah, falar para descontraída, rapaz. Não. Bora fazer. Leve fé na minha Sim. ideia, pivete. Vou fazer a parada massa. Descontraída, canário na cozinha. Primeiro tem que ver o que é que você quer, vai querer comer, vocês. Pode ser o não, é que é se... okay. Pode ser um cozido, porra. É, ou cozido um ou, ou, ta... ou também o. Trapatel? Pô. Sarapatel, pô. Você disse que é cortado mas miudinho. Mas sarapatel é mais complexo fazer, né, velho? É verdade. Dá mais é cabal. mais de boa? dos dois dá, dá, dá para fazer. De eu tenho que saber Leva fazer a te parada. parada. Queidizinho ensina se se é ruim, você. Se você vai tá estar tá gravando, mano. Eu vou... O quê? Se tiver ruim eu tô... Não, mas ninguém. Quem, que quem tá aula? assistindo não vai sentir o cheiro nem o sabor. Não, não é você vai falar, você não é mudo. Mas a gente pode, né, dizer que. Porra, ficou foda, né, Bonalho? Eu é, duvido monário. que você ah, vai perder ah, essa oportunidade de dizer que meu rô tá legal, mano. Aí eu faço história no outro dia na caganeira. Ruim pra caralho. Véi, nunca mais vou lá em Canário. <laughs> um vadão quer barriga. É Laranjada, né, <laughs> velho? Aí a pipoca do canário aí, ó. pipoca, meu. Ai, ai. Fica à vontade aí. Boa, burro bonito, burro, hein, É bonito, porra. Mais do que bonito, é gostoso. Tá vendo esse bacon aqui, querido? Ó, aqui, ó. Vai pra aqui, Leozito. Esse, esse bacon aqui é feito por Jamil, brother. Boa, Jamil. Isso conta quantas noites? Mil? Jamil a noite, não. O cara não perde uma. Agora, só pra gente sair do assunto política, que é mais denso. Sim. E a galera aqui tá querendo falar também de música, de outras Vamos coisas. Né. Mas Vamos só né. uma pergunta louça, rápida. Bom. Mas só uma pergunta rápida. Se hoje você pudesse escolher. Hoje, hoje, vamos, vamos dizer que você tem esse poder. Um cara para estar na Prefeitura e outro para estar no governo do Estado da Bahia. Quem você colocaria em cada cargo desse? Boa cara. Tem, um, tem umas, umas pessoas que, que... Tipo assim... Não é que eu colocaria, mas eu acho que, que representaria massa, sabe? Eu acho que tem umas pessoas que representariam massa, sim. Tipo que ocuparia melhor o cargo. Não, eu não acho que, que assim, eu ocuparia melhor, porque é muito complexo ser um gestor, entende, velho? Não é tão fácil como as pessoas imaginam do lado de fora. Uhum. E, tipo assim, não é simplesmente a gente falar assim, ah, você poderia ser um gestor, entende? Não é simplesmente, ah, você... É um, é um bagulho muito complicado. Não é só da vontade, o cara não... Você pode pegar ali a melhor pessoa do coração massa, que você, porra, sabe, que, que ama ajudar pessoas, que... que mas que se não fizer parte do, ah, do bagulho. não dá em nada então não se trata se assim, de bondade uhum. se trata mesmo do corpo político mesmo é. tipo sim. assim tem que tirar tudo e repor outros tudo sim eu entendo eu não entendo. se trata só de duas não eu entendo mais assim porra, dois caras que você acha que fazem um bom trabalho porra eu não, eu não, eu, não, eu não tenho como responder essa, essa, essa parada, porque eu posso até... é, é Ser injusto? É. Tá. tá Mas, beleza. tipo assim, não se trata só de bondade, entende, pai? Não, eu entendo. Não se trata só de, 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 de bondade, de caráter, de princípios. Não, eu entendo. É, porra, porque eu estive lá. Uhum. Então, não se trata disso. Se trata mesmo de você ter que se sujar para poder caminhar. Uhum. Então, eu não, não quis jogar, estragar todo esse legado, jogar tudo isso fora, que eu conquistei até aqui, Sim. por nada. Sim, sim, te entendo, te entendo. Agora, bicho, outra coisa que, assim, tá preocupando pra caramba todo mundo que mora aqui nessa terra, pô, e hoje mesmo vocês, né, uhum. foram vítimas disso, é, graças a Deus, vítimas no sentido de só se atrasar, né? Porque teve um tiroteio na Avenida Paralela, pai, vocês, é, e a gente normaliza tanto isso, né? É normal para a gente já ter um tiroteio e a gente tá no meio do engarrafamento que teve um tiroteio, etc., como é que você vê hoje, velho, essa questão assim de morar numa cidade como essa, que porra que a, a sensação que a gente tem é de que a qualquer momento a gente pode ser vítima de uma violência? Como todo mundo, como todo brasileiro que que, que, que preza pela segurança, pela uma vida saudável, saudável, né, pela uma vida sem preocupações, principalmente com os nossos filhos, nossas famílias. Eu fico como todo cidadão é, triste. Né? E foi muito bom você tocar nesse assunto, porque algumas pessoas trocam umas bolas comigo. Acham que eu represento crime e facção. Uhum. E eu não abraço essas ideias. Eu não, não represento números. Eu não represento é, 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 empresas que se dizem comando de alguma coisa, ou bonde de alguma coisa, ou dois, três, quatro, cinco, dez, vinte. Eu represento a favela. Eu represento o povo pobre, batalhador, feliz, carismático. Entende? Então, como todo brasileiro, eu fico preocupado, infeliz, porque eu acho que tudo isso é culpa do governo, é culpa dos gestores, é, é culpa do, do, dos políticos, é culpa das secretarias, é culpa dos ministérios, é culpa dos gestores do nosso país, né? Porque o ladrão só se torna ladrão quando ele não tem nada. Eu conheci Vários ladrões que entraram num crime, num crime por questão de necessidade, pela última opção de vida. De pedir: meu irmão me dê 10 reais para eu comer e o cara não dá, e o cara aprender a vender aqui uma balinha e ganhar 10 reais e ter 10 reais todo dia para comer. E virar um hiper, hiper mega traficante. Entende? Então a culpa não é do ser humano. O povo sempre será vítima. As mentes das pessoas. Sempre vai ser piso de sapateado, irmão. Depende muito da fraqueza de cada um. Entende? Então hoje a violência, o crime, eles ganham força porque os nossos gestores não dão possibilidade, não abrem espaço para as pessoas que estão à margem da sociedade, às margens das margens da favela, às margens da vida educacional, de uma vida familiar, de uma vida social. Entende, mano? Ninguém nasce ladrão, velho. Não tem escola pra roubo, velho. Ah, porque o cara já nasceu ladrão? Como assim, bicho? Roubando leite da mãe? Não existe, cara. Entende? Existe a necessidade, faz o ladrão, irmão. Falo isso com propriedade porque a maioria dos meus amigos de infância, ou já morreram, ou hoje são chefes. Uhum. Ponto. Entende? Uhum. Então é muito fácil, é muito fácil a galera achar que existe um culpado. Não são vários. Não só. Uhum. São vários. Entende? A gente, esse bagulho de... Ah, ladrão bom, ladrão é, é, é morto. Não. Discordo. Porque ninguém nasce ladrão. Entende? Eu acho que, que do mesmo jeito... De que, que falam, ah, porque a favela é culpado, ah, fulano é culpado, não. A favela não tem culpa de nada. O povo pobre, o povo preto, o povo periférico não tem culpa. A culpa é do sistema, somos os gestores. Que eu retorno e enfatizo, uhum. que não abrem oportunidades, que não procuram é, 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 aberturas de coisas novas para ver, para poder a gente tentar solucionar o problema dessas pessoas que não têm um nível de vida, que não têm como se sustentar. Porra, qual é a, como a gente pode abrir mais possibilidades para essas pessoas que não têm recursos, para que elas tenham um apoio governamental, para que não venham provocar e ter vontade de fazer atos ilícitos que é o roubo, o tráfico, enfim essas paradas. Uhum. A culpa não é do. Então agora que é inseguro, me sinto inseguro como você, me sinto infeliz como o Leozito se sente porque hoje na nossa quebrada que a gente poderia entrar e sair qualquer horário, ficar na porta de casa nós não pode mais. Não, pode largar não existe bala mais. perdida, mano é achada, pai. Essa porra de bala perdida não existe. É achada, porque o cara que atira aqui, sabendo que tem moradores, cidadão ali, a guerra entre polícia e ladrão, não é entre polícia, ladrão e moradores? É puxado para caralho. É, então é um assunto muito complexo, sim, aonde não existe um culpado uhum. só, mas existem vários e ponto. A culpa não são dos ladrão, porque o ladrão pra ser ladrão, ele teve que ser rejeitado, ele teve que passar por alguma coisa que fez ele se tornar ilícito, velho. Todo mundo nasce com seu CPF limpo. Depois é que suja. É. Mas você acha que tem gente, assim, velho, que, porra, independente da classe social e tudo, até porque a gente mais cedo falou da, da, da criminalidade em Brasília, né? Você acha que tem gente que. Você acha que todo mundo pode ser reformado, velho? Ou você acha que tem gente que, porra, tipo o cara que foi preso agora nos Estados Unidos, o cara já matou não sei quantas vezes. Fugiu da prisão, parou a cidade, porque a galera sabe da periculosidade. Você acha que esse cara tem jeito mesmo? Não, não acho que ele tem jeito. Depois dessa caminhada, de todas essas coisas erradas que ele fez, ele perde a razão. Uhum. Mas ninguém pergunta ao cara o que foi é que levou é ele a é fazer isso. Ninguém mata ninguém por nada, velho. Por mais errado que ele esteja, ninguém usa uma droga. Sem vontade. Ah, porque eu usei porque ele me deu, mas quem cheirou foi ele ou foi você? Você cheirou com o seu nariz, ele te deu, mas você cheirou porque você quis. Uhum. São esses tipos de comparações. Entendi. Ó, oh, vou mudar de assunto, porque vamos falar também de música, porque interessa demais a todo mundo aqui. Ô, oh, velho, bem-vindo de novo. Que coisa boa ter você aqui. Massa. Gostou de estar aqui, né? Ah. Primeira vez que eu tô vendo ele, <laughs> ah, Esse é o Leozito. Por falar ah. em música, é tipo assim: tem muitos artistas na baianos, certo? Que tem já uma evidência legal. É, você, qual que você, tipo assim, botasse uma lista? Esse aqui em primeiro lugar, esse aqui em segundo, esse aqui a é gente, é gente boa e tal. Qual dessa galera que você gosta, você curte, mesmo da galera, assim? Dá, inclusive, é, é, puxa, né? Sabe que da luta que tem que ser constante, por mais famoso que você seja, a luta, a luta tem que ser constante. Dessa isso. galera que tá lá, no, no a galera chama você mesmo para junto, irmão, vamos colar aí, como é que é? Não, na real, nem é bem assim como você falou, não, viu, velho? Esse bagulho de te chamar, esse bagulho de. Se você for perguntar aqui, o eu... Canário, você admira, eu admiro todos. Até quem eu não gosto pessoalmente, até que eu não tenho afinidade, até. Enfim, mas eu admiro a música. Eu admiro a voz, eu admiro a, a, a forma que, que entrega a música. Né? E, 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 tipo assim, o meu ídolo, Abaixo de Deus, musicalmente, o cara que me fez ter vontade de, de, de cantar, se chama Lu Costa, velho. Nossa Juventude. Uhum. Cantor de pagode. Um é o cara bicho que tem uma, é uma Tem uma voz. É, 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 impecável. Um tibre dele é só dele. A forma que ele interpreta, interpreta né? a presença de palco, enfim, é um cara que me influenciou muito e me influencia até hoje, porque eu nunca deixei de segui-lo. É o meu ídolo, musicalmente falando, Lu Costa. Ele sabe disso, desde garoto. Né? E admiro todos os outros. Todos. Alguns eu tenho uma afinidade, eu tenho umas histórias quando eu era garoto, que quando eu era sucesso, me abraçava. Outros eu tenho algumas. Lembranças de humilhações, desfeitas, outros eu curto só o som, outros eu curto só a pessoa, não curto tanto som, enfim, mas não sou amigo de muitos, não. Amigo é, porra, não posso dizer amigo, amigo é aquele que a gente fala todo dia, que a gente anda na casa e não é assim, sabe? Então eu, eu digo assim, eu admiro todos, mas não sou amigo de, de, de ninguém, não, porque quem é amigo de todo mundo não é amigo de ninguém, velho. Isso é uma verdade ligado? Com certeza, você tem que ser seletivo. Bora, Leozito, cadê aquela pergunta sua que você... Eu posso largar logo a pergunta aqui? Pode. Porque, independente de, de eu estar fazendo parte da... do evento, certo? Trabalhando, mas indignado desde quando lançaram a grade do Salvador Fez. Quero entender que miséria é que canário não tá na grade do Salvador Fest? Brigo por isso, não fico expondo por aí, comentando coisa aí, porque eu sei que é foda. Mas por dentro aqui eu falei, rapaz, que grade é essa aí? Que grade é essa aí? Mas sério, quero entender assim, que canário, por que você não tá, irmão, na grade do Salvador Fest? Pelo amor de Deus. Mano, eu acho que essa, essa pergunta é o que todo mundo. Se pergunta. E eu, assim, eu acho que, que não é mais segredo para você que curte o meu som, para todos os canarianos, para a galera de Salvador, não é segredo que existe uma resistência contra o canário das maiores produtoras, dos maiores empresários, principalmente aqueles que têm já o seu artista principal, do seu cash, e principalmente aqueles empresários que têm os seus acordos também com os outros empresários, com as outras produtoras que trocam show. Então, o Salvador Fest hoje não é mais visto e nem mandado pelo povo. Antigamente o povo pedia, a Era produção a atendia. Podia ser o caralho. O povo pedia. Tinha que estar tá lá. Estava lá. Beleza? Beleza. Mas quando se trata de negócios, acordos, patrocinadores, dinheiro, investimento, trocas de investimento, trocas de favores. Ó, oh, eu vou botar você no Salvador Fest no palco principal, você me bota lá no, no portal. Ó, oh, eu vou botar você aqui no Salvador Fest e você me bota lá, não sei aonde lá. Então, assim, quando vira negócio. Jogo de interesse, né? Entende, irmão? O povo que se foda. Como o Canário é um cara independente, ninguém anda sozinho, mas Canário não faz parte do cast da Salvador do Produções, Canário não faz parte do cast da Penta Eventos, nem do Pida, nem de várias e várias outras produtoras. Canário se mantém sozinho com Deus e o povo e os dele. Beleza? Beleza. Canário é aquele cara que não anda se abaixando, não anda puxando o saco nem de Marcelo, nem de Paulo do Pida, nem de Maron, nem de ninguém. E ponto. Só que, poxa, Canário também é aquele cara que atrai uma boa porcentagem do público do Salvador Fest. Que compram as camisas que o Salvador Fest precisa, independente dos patrocinadores, para pagar o custo da festa. Beleza? Beleza. Estou falando da parte econômica, da parte empresarial, para depois vir o que eu acho, na minha opinião. Da ausência do Canário no Salvador Fest. Não é nada pessoal. Eu não tenho aqui nada contra Marcelo Brito, não tenho nada contra. Léo Santana? Léo Santana também não. Gosta? Gosto. Não tenho nada contra, sabe? Do mano? som, da pessoa, tudo. Não, assim, porra. É, Leo... é uma curiosidade mesmo, não tô. Vamos querendo a Primeiro do Salvador não. Fest. Vamos falar primeiro do Salvador Fest pra gente não perder o, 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 o timing do bagulho. Uhum. Então assim, eu fiz parte de todas as edições do Salvador Fest. Eu fiz parte da primeira edição quando Marcelo Brito nem era dono da marca. Então existe uma história, existe uma caminhada, existe conquistas. O Salvador Fest já teve mais de dois palcos. Entende, Leozito? Eu, Canário, já toquei no palco 3. aquele que ficava lá embaixo, lá, ó. Depois do palco pagodão. Eu já toquei. E aí vim conquistando. Aí toquei, era um pai, depois ficou um palco só. Tá ligado? Com um palco só, eu toquei, nesse palco só abri. E aí dois palcos vim, palco pagodão. Com a bronca? Não, antes com o swing do peito. Aí veio os palcos pagodão, com a bronca. Eu aí toquei. E conquistando, né, Leozito? O ah, crescimento. Não mantendo o nome, mantendo as músicas na boca da galera. E chega um momento, irmão, que você consegue através do trabalho, porque eu não tenho padrinho na música, trabalho, você consegue chegar no palco principal. Que para isso pro pagode, para uma banda que vem da maloca, para um cara que diz que ah, faz apologia, que é isso a gente consegue entrar e comandar isso durante anos. Chega é um momento que você faz assim, olha só. Já toco no Salvador Fest há um bom tempo. 2015 eu toquei no palco principal. 2016 eu toquei no palco principal. Hoje 2022, 2023. Canário, você quer tocar no palco no, no Salvador Fest? Toco. Palco principal? Não. Não toco. É questão de valor. Dinheiro? Não é. Até porque eu só toco se ele me pagar. Se não me pagar, eu não toco. Pode ser no principal, pode ser no onde for. Eu canto para pagar minhas contas. No tom, um canto para Hollywood. <laughs> Sustentar minha família. Eles têm que estar bem. E é a voz que dá isso. Beleza? Mas existe um porém de uma história que eu achei que. Eles não estão nem aí para o que eu venho fazendo na minha caminhada, para o meu trabalho. Eles não me olham como um artista que eu sou. Então, se eles não me olham, não conseguem me enxergar dessa forma, não sou eu que tenho que ficar obrigando eles a me enxergar ou ter respeito por mim. Eu posso muito bem não permitir esse desprazer de estar em um local que está abaixo de mim não desmerecendo o palco pagodão, beleza? Eu só falo que eu já passei por esse degrau. Eu estou acima hoje. Estou a nível principal. Máximo respeito ao palco pagodão. Eu já fiz a minha missão de palco pagodão já. O que tinha que fazer ali eu já fiz. Então, o meu respeito, o que eu acho que é do meu tamanho hoje era palco principal do Salvador Fest. Se ele acha que não, então muito obrigado. Eu não tenho interesse de tocar. Tá claro. Entendi. Entendeu? E você é A ideia foi dada, A ideia, a foi, ideia dada. foi dada, mano. Respeito. A ideia foi dada. Você tem que procurar se respeitar. Com certeza. Como é que você é, Leozito? Eu sei quem você é, eu sei o quanto você batalhou para poder passar e chegar aqui pro povo te querer. E eu saber que você hoje é um artista global, e eu vou dizer a você que você vai trabalhar na Transamérica ou em qualquer bagulho. Uma rádio comunitária, Menor. mano? bota fé. Sendo que daí. você já passou na rádio comunitária, mano. Sim. Você já passou lá. Você já passou. Já fez cá, a caminhada lá, já. Já. Seu patamar hoje é Globo. Por que, que eu vou botar você na rádio comunitária de novo? Eu não tô respeitando o seu trampo. Ou tô fazendo que não tô ouvindo o seu crescimento, irmão. Então você será muito mais otário do que eu se você aceitar uma falta de respeito dessa para com você? Mas eu sinto isso aqui em várias, vários trampas assim que que, a, que rola para mim né tá ligado? Aí é de menor mesmo. sabe do crescimento sabe do, do meu potencial sabe do trabalho que eu entrego aí vezes você pede um valor a galera também tipo ah é exemplo pedir 5 mil o cara pô me ajude aí pô te dá mil conto aí eu falei pô né, achei cara. que era mil rei achei que era 500. Rapaz, fulano falou que você faz esse valor foi que é fulano irmão já começa a jogar um verde já pro cara. Eu falei, pô, irmão, não aceito esse trabalho não, obrigado, joga a pauta aí. Os caras começam a des é, é, desmerecer, tá ligado? Eu o sei. O valor é. do trampo aqui Ó, é sim. foda, né? Peraí, peraí, vamos lá, vamos lá. Ó, tão reclamando aqui que a gente não tá dando, dando prestigiando aqui a interação no chat. E é verdade, porque a gente começou aqui, já tem assunto pra caramba. Sim. E vamos vamos prestigiar a galera, assim Aqui foi mal aí, viu, galera? Não, foi véio. mal, foi sua, foi... Não é culpa sua, não, velho. Foi culpa minha mesmo. Vamos lá, vamos lá. Joga a pergunta aí pra, da galera. Tem... Aí, que a gente vai uma... Qual é o superchat? Que a galera... Ah, cagaram o Inclusive, sua mãe tá aqui, viu? Vera rocha tá aqui. Ô, oh, na... minha mãe, minha Manda mãe, um mãe beijo. Vê tudo. Minha mãe é a mulher que. tá ela... na nega. Vera engajamentos. <laughs> a empresa... <risos> <risos> Minha mãe curte tudo, comenta tudo, todo mundo, negão. É quase um robozinho. Meme é foda, velho. Dá um beijo pra Dona Mãe Vera. Um Manda um beijo pra Dona Vera aí, Dona é... Vera, coração, minha velha. Aí a mulher chorou, não digo, não disse por onde. Calma, <laughs> ah, Ó, <laughs> ah, <Mar. risos> oh, Anderson Silva, vamos lá. É, você ainda sofre muito boicote nas prefeituras? Hum, é pra mim essa? É. Muito! Mano, vira e mexe é o Ministério Público cancelando meus shows, dizendo que é violência. A mesma conversa. A mesma conversa de 10 anos atrás. Então, hoje, para mim, está nítido. A perseguição continua, a discriminação continua. E a gente tá aqui para quebrar tudo isso. É isso aí. Persigam. Uhum. Eu vou aqui, vou insistir na caminhada. Boa, boa. Próxima pergunta. A galera perguntou aí... É, eu não sei, porque já tá subindo muito rápido. Mas perguntaram... Por que, que você e a Ed City não se seguem no Instagram? Cara, a última vez que, que eu vi um, um, um papo de Ed City foi até aqui. Aqui, ó. Mais um aqui, ó. Foi aqui. Então, assim, eu lembro que ele falou que no momento que ele mais precisou, eu não ajudei ele. Eu queria saber qual é esse momento, brother. E eu acho que, tipo assim, pelo grau de intimidade que a gente tinha um com o outro, não era aqui que a gente tinha que resolver essa parada. Ele, tem, ele tinha meu telefone, eu ia na casa dele todos os dias, eu ligava para ele todos os dias. Então... Do mesmo jeito que eu faria, se eu tivesse magoado com ele por alguma coisa, eu ia ligar diretamente para ele, porque ele, só ele podia me responder. Mas eu entendo ele ter abordado esse assunto naquele momento, era um momento político, ele precisava de visibilidade para poder obter os votos. Então eu acho que ele foi manipulado depois de velho para poder tocar em um assunto como aquele. Porque se ele for parar para ser racional como eu e cara homem como eu, que eu sei que ele é, pelo papo que a gente já trocou, e a gente pode trocar esse papo a qualquer momento, viu, Ed? Qualquer hora, em qualquer lugar, é só você falar. Aqui, ó, fala para ele aqui, ó. Beleza? A gente pode trocar esse papo Ed em qualquer lugar, onde você quiser. Mas eu acho assim: é... eu não preciso do Ed Cid pra nada. Ele não paga minhas contas. Eu não sou peru dele, eu não preciso do brilho dele. Assim como ele também não precisa do meu, eu acho que sempre foi de verdade a nossa relação, nosso papo, a nossa transparência sempre foi papo de coroa. Teadura uhum. de homem sabe expondo as nossas opiniões só que chegou um momento que eu acho que teve uma mistura de coisas né porque assim ele não pode dizer que eu não ajudei ele que eu, eu sei que eu ajudei eu sei que eu ajudei e ele sabe também eu liguei para vários lugares para botar ele para tocar eu que botei ele para tocar no Salvador Fest eu liguei para Marcelo Brito eu fui na Salvador Produções liguei de lá de dentro diretamente para Ed falei com o Marcelo Marcelo bota Ed para tocar o cara precisa tocar, ele precisa tocar. Ele estava numa época muito trancado dentro de casa, naquela vibe de não quero tocar, não quero fazer show. Então eu me achei no dever naquele momento de dar impulsionado, impulsionada, motivada, nada. Vamos trabalhar, vamos gravar, vamos fazer clipe, vamos gravar música, vamos sair de casa, vamos nessa tal. E a gente começou a ter uma, uma conexão muito mais forte do que a gente já tinha. Uhum. Nisso veio a campanha para deputado tal. Eu estava num corre muito grande. Ele colou comigo na campanha, porque tinha momentos que eu não poderia estar presente. Como ele também é visto como um representante, então ele ia, até porque ele ia aparecer, porque na campanha futura eu ia apoiar ele. Uhum. Sendo que, como ele estava numa birra, sem saber se ia para o lado do, da, da prefeitura ou do lado do governo, da base do governo, a galera. Não fechou o carnaval dele. Então o canário foi lá, botou o trio pra ele tocar. canário foi lá, botou ele pra tocar nos bairros. Tá ligado? O canário foi lá, articulou uma parada aqui, uma, tipo uma parada cá. Só que aí chegou um momento, no, no, um, um momento que tipo assim: se eu arrumei um trio pra você tocar, mano, eu não tenho como chegar lá e escolher o melhor trio para você. Quem tem que fazer isso é o seu produtor. Eu já consegui o trio. Quem tem que fazer o corre. Da sua produção, de ver qual é o melhor trio, quais os trios que estão disponíveis, é o seu produtor. Não é o seu amigo que se tornou deputado e porque ele é deputado você acha que ele vai chegar ou que ele pode chegar lá e dizer assim: não, esse trio aqui é o de Ed City e eu não posso fazer isso, irmão. Entendi. Então, assim, eu tô tocando em assuntos aqui porque eu nem sei qual é. Uhum. Mas, Mas você acha que é isso? Eu acho que é isso. Entendi. Porque foi a última vez que a gente se falou. Uhum. É. Não, eu acho que ele, ele vai assistir isso aí e, e eu torço que vocês, porra, voltem a não, ser não, amigo, mano, deixa porra O falou uma parada, eu não tenho nada contra o Ed aqui, não. A única coisa que a gente tem aqui, eu e Ed, mano, é personalidade. Ele é bicudo, eu também sou. Ele não come regra, eu também não. Mas se for pra trocar uma ideia, nós aqui tem ideia para dar um pro outro e é só marcar que a gente troca a nossa ideia. Até porque, na hora do nosso sofrimento, quem fica botando fogo não tava nem aí para Nada, zero. Então ele tem que procurar. Viajar, porque eu sei que ele é um cara maduro, eu respeito muito ele. E do mesmo jeito que eu tenho minha visão, ele tem a dele. Ele tem que viajar. Se é bom pra gente, é bom pra maloca, pra música, nós está assim, de quebrada. Na minha vida não mudou nada. Só a falta da amizade dele. Tá claro. É a única coisa. O resto, não sinto falta de nada, até porque eu não preciso de nada dele. Mas aquela onda do parceiro de colé de Carlos. Hoje é com o Jesus vai fazer o que eu hoje vou passar aí. Eu sinto falta disso. Não sinto falta do peru dele ou do puxa-saco dele. Até porque essa galera aí pra mim hein? e nada é a mesma coisa. Ele é Ed Carlos. O Ed City para todo mundo é Ed Carlos para mim. Boa. Porque aqui. Que essa, é Missa de Corpo Presente. Porra. Que é o seguinte, a gente ficou bolado assim, pô, porque Cine Calmon teve aqui hum. e falou, né, sim. tem um corte sim. dele e tal. E muitas vezes as pessoas aqui acham que porque a gente coloca um corte de um ou de outro, a gente tem aquela, a gente tá apoiando aquela ideia, aquele conceito. E muitas vezes não é isso. Você entende isso, Não, né? Entendo, porque, tipo assim, é uma coisa que a pessoa falou e a gente botou o corte lá e as pessoas, como eu teve aqui, por exemplo, a é, Padre Kelmo. Teve aqui. Pá. Aí a galera, porra, vocês apoiam o Padre Kelmo? Não, porra, ele não apoia Padre Kelmo de nada. Inclusive, aqui a gente rebateu 300 coisas com ele e tal, mas deu espaço pro cara falar. E ele falou sobre você. Você assistiu? Eu assisti, pai. Eu, eu pego a visão em tudo, velho. Eu pego a visão em tudo. Velho, Cine Comum é um cara que ele me decepcionou com aquele comentário, porque eu acho que nem ele imaginava o tamanho do respeito que eu tinha por ele. Respeito pela história, pela música, pelo legado. Mas ele sabe que ele foi infeliz. Ele também estava passando por uma transição de política, então ele precisava assim de uma holofote, ele precisava assim, de visibilidade. E quando se trata de canário, todo mundo vai ver. Picou o pau no canário, até quem não gosta de você vai visualizar. Como você falou, muitos odeiam e muitos amam. Mas tem o seguinte assim: ele, eu, eu lembro que ele falou: o canário tem que se fuder. Mas sabe por que eu tenho que me foder, pai? Porque eu saí da minha casa, peguei uma van com motorista, fui lá no interior dele, na casa dele, convidar ele para cantar uma música comigo, que era o meu sonho. Sabe por que eu tenho que me fuder? Porque eu peguei ele lá, comprei 50 gramas de maconha para ele fumar, passar o dia comigo, tomando bem da minha piscina, indo no estúdio gravar comigo, sendo que ele tava esquecido lá no interior dele. Então é por isso que eu tenho que me fuder, tá ligado, brother? Então, assim, só comprova que aquele cine Calmon que se queimou no Costa Verde quando tava estourado, é o mesmo Cynicalmon que se queimou agora com uma pessoa que tinha um respeito enorme por ele. Ele não sabia. Então ele não tem que se fuder. Quem tem que se fuder? Como ele disse, sou eu mesmo que fui ajudar ele e dar a mão quando ele estava lá. Que Deus abençoe ele. É. Inclusive, só fazer um adendo que que, que Pedro falou: nem acabou nossa, nosso bate-papo, já tem corte seu aí, já. já desse bate-papo aqui, agora já, já tá tem corte, já, é? já tá rolando. E não foi feito por nós, né? E não foi feito por nós. e, e, e Toda vez vai ter isso: a gente pega milhões de cortes que não, for, não foram feitos por nós e a galera acaba executando. A gente viu que aconteceu isso. Por isso que quando o canal teve aqui, eu já fui, pô, irmão, foi, me foi, perdoe, velho. eu sou aqui, eu não tenho nada a ver com essa. Vem pessoas falam sobre isso, é, a, a candidata, a deputada Vilma Reis, Vilma Reis, é isso? Vilma Reis, Ed City, Canário. E Sérgio falou mais de cem vezes. Eu não tô. Eu tô falando literalmente, falou, sim, mais de, te convidou mais de cem vezes aqui, dizendo, pô, canário, você sabe que eu sou seu brother, tal, vem aqui, tal, tal, tal. E a, então, a gente achou que era, que era bronca, ele não vinha por causa de bronca, por causa da gente não. Tinha é, essa, é, esse é, temor. Como, é como eu acabei de falar aqui. Naquele momento não era interessante aparecer. Tava tudo muito quente, a galera tava esperando polêmica, tava esperando. Eu digo, não, é como eu te disse, o controle está na minha mão. Eu digo, peraí, vou baixar aqui. Baixa o volume aqui. <laughs> quando eu quiser ouvir, quando quiser assistir de novo, eu. Aí eu aqui, vou fazer meu feijão. Aí eu aqui agora. A sarapatama, capazinho, outra coisa, 10 mil graus. É, Entendeu, de que... Quando a gente aprende o jogo. Fica fácil dar o passe, velho. No seu tempo. Tá vendo aí, Belidio? Tá aprendendo, né, Billy Joe? Com certeza. Graças a Deus, aprendo muito com esse podcast e com os convidados. É, com to, certeza. Todo, todo episódio Como, é muito aprendido. Inclusive, o próprio Serginho mandou um vídeo aí. Era isso que eu ia chamar agora. Agora, eu preciso é, que vocês que coloquem que um fone um fone fone, ouvir o fofone. Que... O que nosso mestre. Você demorou tanto de vir que o Serginho nos abandonou. <laughs> Abandonar? <Pitiu>. Duvido. <laughs> duvido. Ele pode estar de folga. Boa! <laughs> Boa. Isso mesmo, canário. Eu xinguei ele todo por vem fazer o que, hoje, que, cara, cara, cara mano e... isso aqui virou perfil de vocês velho sabe o nome é Bahia Cast mas tipo assim vocês são figuras que, que, que sabe mano frisou muito velho aquele bagulho de, de do, do, da discussão aquilo ali rodou você não tem noção velho. <laughs> e vai ter vai ter hoje sacou? E, tipo você assim, sabe né? então vinculou muito vocês com o Bahia Cast tá ligado a parceria de vocês dois essas paradas não tem como, pai. É. Ele pode agora tentar dizer que. Ah, não, não tem como mais. É. Ele aí, vai ó, dar um chama... rolê e daqui a pouco ele volta. É Boa. Sim. Não tem como, não. Chama ele <laughs> aí, chama ele aí, canário. Chama ele aí, canário. Antes de você botar é aí, que... velho. Chama ele aí, ali, tudo olha tudo pra mano, câmera lá, dê um pause aí. Dê um pause aí, cabas. Chama aí ele pra voltar, velho. A gente sente falta dele. Volta pra mim. Volta pra nós. A Bahia te ama, o povo gosta de te ouvir, de te ver, essa careca brilhante. <risos> <risos> Beijo. Inteligente. <laughs> Vamos lá, vamos lá, vamos ouvir Serginho agora aí, o lindão. Oh, rapidamente aqui, saudando toda a bancada do Bahia Cash aí, Billy, Cabeça, Valente, Suane, todo mundo. Estamos sintonizados nessa energia boa ainda, né? É, muitos corres aqui, mas estou sempre sintonizado, parabéns pelo crescimento do programa. É assim que a gente quer ver de coração. Para meu amigo Igor, né? Que tive a honra de ser convidado por ele para gravar uma música durante a pandemia e por ter... Uma conversa muito verdadeira que eu me lembra até hoje essa conversa. Eu queria perguntar o seguinte, Igor. Primeiro, agradecer, né, por você estar aqui, compondo aqui com o Bahia Cash, porque eu passei dois anos te convidando para você participar e, e é, para mim e sei que para todo mundo, é um atingimento que você estar tá no programa. Então, vamos lá. Eu queria saber de você como é que tem sido a experiência de você voltar à atuação artística fora daquele momento político que a gente viveu, porque e eu estou me colocando no mesmo lugar. A gente foi muito atacado e atacou muito e se distanciou muitas vezes nossos colegas artistas por conta daquele momento político que a gente está vivendo que agora não está tão melhor, mas já está melhor. Né? É, então os olhos estão mais acalmados e as pessoas estão realmente tentando, algumas tentando reatar relações que foram perdidas, né? Perdi muitos amigos, muita gente também não queria saber de mim. <laughs> Quero saber como é que está sendo isso para canário e quais são os planos aí é, para esse verão que está chegando aí artísticos, né? De, de, de lançamento de tudo, de música. E estamos aí. Conte comigo. Valeu. Grande, Serginho. É máximo respeito a esse cara, a esse cara aí, velho. Você é maluco. Máximo, viu, Serginho? Que Deus abençoe, velho, sua vida mais ainda, sua família. Desejo tudo de maravilhoso para você, velho. Só Luiz. Muita Luiz. Rapaz, em relação a essa transição, né, Dodo? Do, da volta pra, pra, pra música, depois dessa passagem pela política... É como eu falei, adquiri muito ensinamento, muita informação, conhecimento. E é, o julgamento não me abalou, não, porque os nossos nunca deixam de acreditar em nós, velho. Quem tem dúvida sobre nós hoje é porque nunca foi nós. Sempre foram eles, tá ligado? Então, acho que é, é, as pessoas que conhecem a, o, o seu legado, a sua caminhada, a sua pessoa, o seu coração, conhecem você. E sabem que nada, nada, principalmente poder, dinheiro que não é seu, vai mudar os seus princípios ou vai manchar a sua caminhada. Então eu, eu lidou com isso bem tranquilo e gosto quando as pessoas é, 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 tem uma, uma, uma posição assim de diar ah, e aí como é normal? Qual é seu lado? Meu lado é uma favela. Meu lado é o povo preto de onde eu vim. Meu lado é o perrachado, meu lado é o maloca. O meu lado sou eu mesmo, velho. A favela. Ah, porque você mora? Beleza, eu moro. Eu moro. Mas eu não deixo de ser. Eu sou sempre serei. Morar? Óbvio que eu vou morar onde eu quiser. Mas hoje Deus me abençoando, podendo eu dar o melhor para minha família, para minha mãe, óbvio que eu vou escolher a melhor caixa de fósforo para eles. <laughs> é. É. Muita, gente te, muita gente te, critica por isso, né? Pô, o cara diz que é favela e na verdade mora num condomínio, pá, não sei o quê, papapá. Pá, pá. É, é como eu te disse, a sensibilidade da coisa. Como é que você é ameaçado de morte e vai continuar morando dentro da favela? Como é que o sistema quer te calar e você vai continuar dentro da favela? Até porque em qualquer condomínio de rico, o nego pode mandar lhe matar também. Verdade. Então, parem pensem, família. Desde quando representatividade tem cor? Desde quando ser favela significa que você tem que morar na favela? Quantos favelam moram na favela, mas quando saem da favela dizem que não são favela? Hoje eu poderia também chegar e dizer, foda-se a favela, eu não sou favela. Não, mas eu sou favela. Vou morrer favela. Porque os meus princípios são de um favelado. A minha origem é do favela. Tá ligado? A minha essência é da favela. O conhecimento da rua é da favela. A minha fé veio da favela. Então você favela até morrer mesmo. Talvez até seus vizinhos tive de hoje vem você como, pô, esse cara tá fazendo aqui e tal. É. Nem isso. Hoje não sempre. A partir Exato. do momento, ó, Nenhum rico fica feliz quando o preto ou pobre é vizinho dele, irmão. Sabe por quê? Porque eles acham que a gente não merece. Exatamente. Eles acham que a gente não tem que sentir o prazer de dizer assim, ó, eu trabalho, isso aqui é meu, do meu trabalho. E a gente não pode dizer isso deles. Porque nem todo rico é rico porque trabalhou, viu, irmão? Nem todo rico. É rico porque trabalhou. é rico porque roubou alguém. Ou é rico porque foi algum tipo de falcatrua. Ou já nasceu. Ou já nasceu num berço de ouro. Poucos são ricos porque trabalhou. Pouquíssimos. Então eles ficam bolados porque a gente vê da maloca. Aí o cara vem de um quarto de 100 reais da liberdade. Daqui a pouco tá numa casa de um milhão e meio, dois milhões e 900 O cara tá ali, doutor, por... não sei o que, doutor de não sei aonde, doutor de não sei o quê, mas tem que fazer alguma falcatrua. Pra poder ter aquela vida ali, não foi a vida de doutor. Nós vem aqui do humor, do pagode, da maloca. Tamo aqui do lado. Tô aqui, viu, vizinho? Bom dia aí, <laughs> Com Jesus. Com Jesus ainda <laughs> é, é isso aí mesmo. Oh, é foda. Jorge Portugal, ele falou uma coisa de você que eu acho assim, porra. Vem, vamos embora, que esperar Emblem... não é saber. Emblemático. O cara falou o seguinte, que Igor Canário representa a evolução da música baiana. Saudoso Jorge Portugal. Eu eu observo sua música, assim, é, pô, eu falar isso aqui a galera nem gosta muito quando eu falo, mas é porque eu, eu tenho minhas restrições hoje a, a, ao pagode de hoje. A, okay. As minhas restrições de alguém que você nem sabe, né? Mas eu tocava aqui Pá, já toquei em banda de pagode, apesar de ser esse parmalate que você ah, tá é, vendo aí. Falou, eu falei, falou, né? falou. falou. É. E aí, tipo assim, eu curto o pagode. Não é dizer assim, ah, não, eu curto o pagode. E acompanhei a evolução do pagode, né? E eu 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 é, concordo com o que Jorge Portugal fala, mas eu tenho uma sensação que o pagode parou aí. Tipo assim, depois de Canário, ele começa... <laughs> a descer ladeira, é a minha opinião a pessoal, sua opinião, não que é do Bahia tem que Cash. respeitar isso, Bom. não é do Bahia Cash deixando claro aqui, porque os meninos se arrepiam quando eu, eu vou resolvo falar essas coisas porque eu acho que hoje virou a baixaria sem limite nenhum e eu vi um corte seu do acarajé cortadinho que eu falei, caralho velho é tudo o que eu penso é tudo o que eu penso e eu achei uma, uma fala sua extremamente madura quando você faz essa análise, né? Tipo assim, velho, Sim. se você quer cantar esse tipo de coisa, você vai chegar até aqui, irmão. Até aqui. Até aqui. Até ali você não chega mais. Daqui da você né? não passa mais. Como é que você vê essa música nova, esse pagode novo? Mano, eu vejo daquela forma que eu já falei. Curto todos, ouço todos. Não gosto muito das letras. Eu acho que não precisa ser tão baixo nível. Porque o talento deles é muito maior. Isso é muito mais rico. Então, tipo assim, o que as pessoas não conseguem enxergar, eu consigo. Ou imagine o polêmico cantando uma música de conceito em trap. Foda! Imagine o canalha cantando um pagotrap ou um pagodão com a letra mais limpa. Imagine um Lafúria cantando algo diferente com letra. Como tinha o Raça Pura. sim como tinha, deixa eu ver aqui... O Nossa Praga Juventude. Po... Nossa Juventude, né? Então, assim, eu acho que, que é normal, independente de que ganhou uma, uma, uma proporção muito grande. O que preocupa é porque ganhou uma proporção enorme. É tão grande a proporção que a música baixo nível tomou que hoje fora... A música da Bahia não tem mais respeito. Eu não tô falando de fãs, tá? Eu tô falando do business. Produtores. Negócio. É, é, é pô. Poucos sabem o que é o business da música. Tá ligado, velho? Os caras tão vivendo o bagulho de paridão, de mala de carro. É uma etapa. Eles não entendem que é um degrau. Começa assim. Começa o, o barraco vindo, a maluca vindo para depois vir o Brasil e o mundo, mas a Maloca vai abraçar você, mas o Brasil não. O Brasil vai abraçar sua música, velho. Entende? E se você não abastecer a sua música de conteúdo, de letra, melodia, de riqueza, ela vai ter um limite. Isso aqui pode tocar no horário de 8 horas da noite, no horário familiar? Não pode. Isso aqui pode? Pode. Eu vou aqui, velho. Eu vou aqui, porque aqui eu vou botar minha identidade, vou enriquecer e vou mostrar para o Brasil que existe um diamante bruto que estava todo sujinho aqui, manchado. Eu peguei a panela. E ele vai começar a brilhar aqui. Então, é uma coisa que é o tempo. O tempo vai fazer os caras amadurecerem, abrir a mente, ouvir outras coisas, querer cantar outras coisas, aprender a cantar, respirar, cantar com o diafragma. Muitos não sabem cantar. Cantam com a garganta. Porque, afinal, sou afinado, beleza. Ser afinado é uma coisa, cantar é diferente. Falar é diferente. Repetir é totalmente diferente. Então, hoje. O canto está abaixo do nível, as letras tá abaixo do nível, o nível do business tá, uhum. não é o nível musical, Sim. nível do business, do comércio, de, da música onde world, pode chegar, de onde world, isso pode chegar, universal, certo. mundial abaixo do nível. Então quando eu me, me, me dirijo, eu me dirijo com muito respeito, porque eu já cantei, pega o prato, faz a linha, dá um tiro na farinha. Eu já cantei surubão, surubão. Surubão, surubão é um sexo de, com várias mulheres e vários caras, orgia. Mas o meu surubão só foi até aqui. Eu gravei, eu te agarrei, novinha, pode de Eu fui pro Brasil. Eu fui pra Europa. Entendeu? Aí eu gravei Jogo é Duro, com Marcelo Falcão do Rapa. Já oh, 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 oh. falei que o jogo é duro. Não sei quantos milhões de acessos no YouTube, fiz programas nacionais. Você entende? Então, quando os caras começarem a querer isso, vai acontecer. E nós que fazemos músicas limpas, que já passamos por essa etapa aqui de preparação, de arrumação, de limpeza, a gente tem que fazer o trabalho agora de Trazer de volta o nosso valor musical. Que o que impede, pelo menos a mim, canário, que eu vou meter o pé na porta e eu vou chegar, é oportunidade. Mas como eu já falei em outro podcast, vou falar aqui agora, eu não vou esperar por ninguém, meu irmão. Eu vou fazer o meu som e vai ter uma hora que eu vou chegar lá. O que só não pode é que depois que eu chegar lá, nego tá me ligando dizendo que foi o pai da criança. Que eu vou dizer que não é. Tá entendendo? Uhum. Então hoje a, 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 o que eu tenho para dizer para essa galera é que tipo assim viva o momento que vocês estão vivendo, mas se preocupem com o amanhã. Aonde quer chegar, né? É o que tá rolando hoje, amanhã pode não rolar mais. Uhum. E você vai ficar limitado a isso? Porque se eu, ficasse, se eu ficasse preso a só que Negão Pancada, eu não ia cantar novinha de Pá. Eu não ia cantar Jogo é Duro. Falcão nem ia aceitar o meu convite pra gravar comigo se eu não tivesse música boa. As oportunidades quando a gente faz música boa são boas. A visibilidade quando você faz música boa são boas. O respeito. Hoje, eu. É, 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 eu estou cantando músicas que muita gente achava que eu não cantava, sabe, mano? Pela onda da. ouvir sempre cantando canário com voz suja, ao vivo, sempre aquela onda do. Vá, vá, a energia. Então as pessoas confundiram energia com talento. Entende? Muita gente não sabia que eu era um bom intérprete que eu canto Chico Buarque, que eu canto Caetano, que eu canto Elis Regina, que eu canto Tim Maia, que eu canto Djavan, que eu canto Belo, que eu canto Paralama é do Sucesso, que eu canto Legião Urbana, que eu canto Raul Seixas, que eu canto o caralho todo que eu quiser. Poucas pessoas sabiam disso. Hoje, como eu disse a você, as pessoas se permitem, mas eu tenho uma vez que eu disse assim, não precisa gostar de mim, meu amigo. Agora eu garanto a você que pelo menos na música você vai dizer, é, eu não gosto dele, mas ele canta bem, ele sabe fazer o jogo. Se não for um bom cantor, é um bom intérprete, mano. Sabe? É isso que eu me preocupo hoje, de passar essa referência pra galera do pagode. Que é normal a gente cantar o que a rua pede, mas pra gente conquistar as coisas que, que Deus deposita quando direciona o dom da música pra cada um, são muito maiores. É, boa, boa, mano. Muito tem, legal isso. Tem também injustiça, né, velho? Com o lance de empresários de banda também. Suga o cara todo, negão. Né, Rouba dinheiro e a porra. Aí, por isso que é muitos muito músicos aí desacreditado também, né? Larga a música. Mas a culpa foda. é dos próprios músicos, dos próprios artistas que, que se deixam passar por essa situação. Porque hoje existem exemplos. Hoje existe a internet. Nada hoje você fica mais de bobeira. Antigamente podia até ficar de bobeira. porque não sabia sim. da história daquele cara tem informação então hoje o cara que se deixa se prender a um empresário a uma marca a uma produtora sem saber os seus direitos é burrice não precisa fazer faculdade para aprender os trâmites legais do que é gerir empresariar administrar produzir encaminhar assessorar o artista que se respeita, que se preza, ele tem que ter o conhecimento de tudo um pouco. Financeiro, jurídico, gestão, administração, economia. Ele tem obrigação de saber. Porque é daí que vem as focatruas. Muitos é das notas. Entende? São das notas, são acordos. E se você não tiver o conhecimento básico, você vai ganhar seu cachê e só. E vai ficar por isso aí mesmo. E só. Vai se passar 10, 20 anos e você vai estar tá aí sem uma casa, sem um carro que é seu, sem uma conta com dinheiro para que você possa cruzar os braços e dizer assim, eu não quero cantar mais não. Tô velho. Dá para sustentar minha família aqui de quebrada sem depender de sacana nenhum. Então, a culpa não é dos empresários, porque os caras fazem o que eles aprenderam, meu irmão. A culpa é do artista que não se respeita, porque sabe fazer uma música, sabe ir para o estúdio, mas não sabe ler um livro? Mas não sabe pegar um cara e dizer: o que é nota? O que é imposto? O que é isso? Porra, direito autoral, direito digital, direito de imagem. O que é isso? Os cara não sabe. Os cara não sabe, quer pô. Quer saber do. Vou ganhar quanto? Ô, oh, velho. E pronto. Nós somos o artista. É o dinheiro andando e falando, Leozito. Aprenda isso. Você calado é dinheiro. Você falando é dinheiro. Você nu é dinheiro. Você vestido é dinheiro. Aí é mais barato. Papo cê reto. Você assinou meu velho? Papo reto, papo reto. <laughs> Papo reto. Tô ligado, pô. Papo reto. Mano, o som da sua voz é dinheiro. A sua imagem é dinheiro. Só basta você adquirir conhecimento de como trabalhar com o que você quer. aí. Porra. Minhas músicas. Qual é a maneira que eu tenho de receber meus direitos? Registrar suas músicas? Procura uma distribuidora, UBC, Abramos, registrem. Que é o mínimo, né, velho? Entendeu, mano? Uhum, Mas tem gente base. que não sabe onde é, é. Não sabe nem o que é. Pô, meu direito digital, seu Spotify, seu YouTube. Porra, como eu faço? Um RPM. Believe. São essas empresas distribuidoras que. Tem artista que não sabe o que é isso. Não, tome aqui, você vai ganhar 200 reais de cachê, faça aí 300 shows aí a 200 e. Aí é, o cara vai na ilusão, ah, é, 300 shows a 200, vou ganhar quanto? Pronto, tá bom. Aí foi, foi o que rolou com você, lá. né? Você tocava. É, antigamente, né, quando era músico, pô, você é doido. É? Véi, vai ganhar, vai fazer sete shows e vai receber 300 reais. Viu? Eu falei, pô, eu era um pivete naquela época. Tudo é bom. Me ah, diga uma coisa, tá, velho, alguém já que... parou o podcast pé no banheiro? Ah. Vai lá, vai lá. Pode ir, na moral, um... na gota. Miúri! Aproveita e fala aí. Espora da. Não entendi. Olha, direito de imagem. É, isso aí. do Leozito. Vamos ver aí, meu Vamos, vamos, vamos acessar o imagem do, do, do Leozito aí agora. Que viagem da porra. Agora. Quanto é que você pagou pelo OnlyFans de Leozito, Pedro? Que essa é, 39 tá reais por, por mês. <laughs> Qual é o pacote de 6 meses vai pra 29 reais? 29 reais então. Na verdade, ele é meu empresário. <laughs> ele que tá gerindo agora essa, essa carreira de no artístico. É. Primeiro viu? eu fiz assim, Leozito, tira aí pra eu. examinar minar para desapagar dinheiro vamos desconfigurar uma coisa aqui o OnlyFans o pessoal ficou muito naquela deve ser conteúdo adulto não gente o OnlyFans é qualquer tipo de conteúdo porque até o Windows Exatamente. agora tá tá no OnlyFans é não, é não? É. a galera ah parece tá no OnlyFans não é só é. negócio de putaria não de, de baixaria não meu irmão é qualquer conteúdo. Ah, o cara faz box, o cara faz o, conteúdo de box. Inclusive, o próprio, o próprio aplicativo tá tentando sair dessa... Desse, dessa parada, do, né, velho? Dessa parada, exatamente. Ó, é difícil, tem um monte né? de gente aqui dizendo que quer assinar o OnlyFans de, de Leozito. Leozito, essa história de OnlyFans, é verdade ou é mentira? Você tem... Eu tenho o quê, meu? Não, vida? sem ser de sacanagem, tenho pô. Tenho não, tenho não, pô. Você podia fazer também, pô. conteúdo exclusivo seu, que não é nu. O okay. quê? O quê? Porra, eu quero ensinar, uma máquina de ensinar ensinar fazer, fazer conteúdo. É, mas pô, irmão... Você tem que parar um tempinho aí pra ah, poder é. fazer, criar conteúdo mesmo de verdade, pra galera consumir. É, e tá pagando por isso. E né? tá pagando por isso, aí depois você faz um conteúdo meio a pessoa aí. só com comer meu dinheiro. <laughs> é, pô. É. Igual a galera, teve uma época que todo mundo querendo fazer curso. Falei, porra! Curso tá, de acho, tudo! Porra, curso de quê? me Até me botar pra fazer curso também, só que eu nem, nem divulguei. Falei, pô, meu irmão, não dá é pra mim, não, vou Deixei a é. porra quieta lá. Mas a galera tá, inclusive, elogiando você também de roupa. Porque estão dizendo, porra, o cara tá bonito como as outras. É... Essa roupa que ele vê hoje. Irmão, a gente tem que saber. A, a gente tá se vendendo aqui. A imagem da gente é vendável. Muito vendável. Entendeu? Agora. Vou velho. chegar A escola que o diga, né, irmão? Agora. A escola que o diga. Tá Passa Faça sua publi aí, irmão. Aproveita aí, velho. E você escola. Obrigado aí pelos. <laughs> Anos e anos de trabalho, de parceria junto, viu? Vamos renovar em dezembro. Tô aí, o School! Ah, Inclusive. Olha lá, ó. Aqui é Itaí, isso. É. pra desco, porra! Ai, meu Deus do céu, que gafe! Eu vi a você ficou rodando assim. É a O é a School. Rapaz, na moral, eu acho que eu tenho uns 5, 6 anos, não sou com a School, velho. Eu sei disso, eu -se disse, com a, que... a Brahma, porque é dá um Ambev, né? E então, você pô... tá negociando com a marca grande aí, a IPTV, que adorou é. seu, seu. Rapaz, deixa essa porra <laughs> quieta. Os caras vão cancelar essa porra, mano. Fica aí, deixa. Você tem IPTV, velho? IPTV? É bom ter. Canário tem mais. Canário tem mais juízo que você, velho. Rapaz, ninguém tem juízo não, irmão. Você é doido, Você não tem IPTV, irmão? Não tem, não. O canal não sabe nem o que é. E porque naquele dia que eu vi, você assistindo um, um conteúdo lá que... Oh, Inclusive, é. que era de outra plataforma você aí. Sem fofoca. Nem né, fofoca. Isso aqui é troca de informação. É um fuxico. chico. Troca de informação. Ó, <laughs> oh, a galera tá aqui reclamando que a gente tá fazendo pouca interação. Inclusive. Cara, deixa eu ler essa porra aqui. É, lê aí. Deixa Inclusive, eu ler aqui, porque Soldado porra. das Milhas botou aqui, fala o nome das pessoas no comentário, pô. Que falta de senso é essa? O cara ficou. Cala, moreno. Soldado, aí, calma, Moreno. Soldado. Soldado, desculpe, irmão. Tem é porque. Também. Também. Tem super superchat também. Galera, desculpe mesmo, porque assim, graças a Deus, hoje, <laughs> hoje vocês estão interagindo tanto, que tá subindo tão rápido, e a gente quer aproveitar o máximo também a conversa aqui com essas duas criaturas maravilhosas, então por isso que a gente não tá conseguindo falar com todo mundo, perdão. É a bota... tá gente pra porra aqui. É, né? bota o superchat aí, por favor, Pô, Cabas. Agora, na moral, eu posso fazer um elogio a Canário aqui? Eu sempre fui fã de Canário, pra mim tá sendo uma honra estar com o Canário hoje aqui. Certo, que ia consumir pra caralho. O swing do pé mesmo, negão. Né? Meti aquela calça. Era mesmo? Aquela quatro calça. Quatro cinto? Quatro cinto, fivelinha por lado. Aff, e aí pegava. Não tinha microfone, pegava uma cenoura. Tome. E aqui, ó. Tome. De frente de costas? Eita! Eita. <laughs> Dá a sala até a cozinha aqui, assim. Aquela rabiscada, era brincadeira. <laughs> Pô, nunca mais Fivete? eu faço aquelas paradas. Era o mexe, porra ali. Não, mexe cu, não. Mexe ossos. <laughs> Enche esqueleto. E cu que é tia, meu... não tinha no cu nenhum. Não, o cu só tinha o um furo, pô! Era só o tia tauba. Não tinha bunda, Era só né? mesmo, era só mesmo, <laughs> mano. Mas era quebrado. Mas vem cá, velho. Você vê da, da quebradeira, do nada você. Deixa eu te falar, ela é, lê da pagou. sobrevivência, irmão. Sim. Aquele tempo tinha que quebrar. Sim, sim. Naquele época... tempo não existia balanço. Sim. Tinha que mexer. E fecha de costa. Entendeu? Aquela pegada era, mas... te... era Era cortesia, pô. Os tudo com os pernão verdade. de shortinho metendo. Vou, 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 vou. Eu secão. eu tinha que fazer alguma mas coisa. As rabiscar já, vai, Rabiscar. Vir... Jogava o sol na minha cara. Era rabiscar mesmo. E aí? Parecia um... <laughs> É, tinha que rabiscar. Garantiu uma... 50. Garantiu 50. Naquela época, 50 de cachete. Tinha que garantir 50. Tinha que, que quebrar. Porque o, o tênis ficava assim, ó. É aquele... aquele o naquilo de quatro molas. Tá ligado, né? Fica meio... É, o pé da, a gente a da gente... Da a, a, e todo. As duas molas do lado... É, é, é. As molas, assim, já oh, partidas, aí, já. É. Porque ali a gente comprava na Lapa. Mas mano. tempo bom da porra, é vô. Tempo bom da DVD porra, vô. Você é doido, hein? Pivete, ali, aquele DVD ali. Acho tempo que bom. você deve ter ficado rouco, pô. De que eu ter escutado aquele DVD ali, pô. Tu é doido, velho. Muito doido, foda. Tempo bom... Eu, eu costumo dizer que é o tempo que a gente era feliz e não sabia. É, velho. Tá ligado? Porque quando a gente é anônimo, que a gente tá conversando... A gente ainda se livra um pouco do, dos olhos grossos, né? Da, daquela onda da inveja, do, do bagulho. Então eu costumo dizer que quando a gente tá anônimo é o tempo que a gente era feliz e não sabia. Pode. Ter. Agora vem cá, depois do swing do P, que já foi pra bronca? Ou teve o trabalho? Depois do swing do pé, eu fui cantar na patrulha do samba, velho. No lugar de Erickson. Aí cantei na patrulha durante um ano, fiz vários programas de TV nacional com a patrulha. Que música foi? Com Vai Vai Esse Swing é do Bam Bam Bam, foi a música que eu gravei quando eu entrei, né? Uhum. Aí, logo em seguida, eu passei um ano na patrulha. Aí eu saí da da, da, da da patrulha e os amigos, a gente bateu uma onda de, de formar uma, uma banda que fosse a nossa cara, né? Que, que, que expressasse mesmo quem, quem nós éramos, né? O que a gente vivia na realidade. Então. A gente sentou, né? Tudo começa assim, numa reunião de amigos, né, velho? E resolvemos fazer essa essa banda, que no, no, no início a, a bronca se chamava Cabeça Cara, no começo. É isso que eu perguntei pra você. O nome eu era Cabeça Cara. cara. Você chegou tá a lançar esse nome, pô. Cabeça Na época Cara. da MP. Sim. Então Rúdio, aí porra. Cabeça Cara, pra não sei o quê. A gente, pá, não sei o quê. tava tá, bronca. Aí a gente começou a olhar o que significava bronca, pá, manifestação popular, pá, protesto e tal. A gente... Vamos botar a bronca com dois k E ficou a bronca. E aí, mano, depois que a gente fez o primeiro CD, mano, bateu. Em três meses que a gente lançou o CD, a primeira música bateu. E a primeira música que bateu foi a última a entrar no, no, no CD. E aí, o bagulho começou Agora, te, a Agora teve que banda de referência na época? Porque Sim. o swing era totalmente diferente, né, velho? Não, não era aquela realidade... que era quebradeira. Ah, a onda era, aqui. Era, era, era essa aqui, ó. Eu era muito buliçoso, velho. Sempre fui buliçoso, tá ligado? Inquieto, então, né? Muito, muito, muito. Aquele típico menino tucudo, menino que bola em tudo. Sim. Então eu pegava e ficava. Porra, o axé naquela época era muito forte, né? Aí você lembra da, da guitarra que tinha, né? Que tinha a, a guitarra, né? Que uh -huh. hoje eu chamo de tchanco tchanco, tchanco, -tchanco. No, no pagode. não dá de carro velho quem quem. Não tinha essa guitarra. Tinha, né? Digo, porra, eu vou botar isso com base de cavaco. Tchingu, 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 Cavaco é. tem guitarra Mais swingado. É... Base, letra. refrão. Aqui é o tchanco-tchanco -tchan do -tchan axé. -tchan. Sim. As congas sempre foi. Pegada tchan, pegada chan, né? Por causa de, de, do, do sacana das congas do chan. Tucu do patum, pacum, pouco do patum, era aqui. Eu fiz, não, vai ser pu patapum, pacumbu. dividido. Patapu! combô, patapu, pupu. A cédula muda toda, vai para os seis por contra, né? Quebrado. Ou seja, o pagode na metamorfose do, da parada. É isso que eu sempre falo aqui. A... Tá ligado? Porque... É um ponto de mudança. É, porque eu queria trazer algo diferente, mas que tivesse balanço. O swing, tá ligado, mano? Porque o nosso swing é morto. Calma, tá, brother. Ninguém fica parado se você sobe a fazer o swing. Do jeito que ele tem que fazer. Muitas das vezes, o básico é o que balança. Tá ligado? Tá bem e eu sou do básico que balança. O groove. Aquele cara que não gosta de você, mas ele vai ter que fazer assim quando eu fizer o swing. Tá o alma tá assim, ó. Pra que porra é essa? Balançando. Qual dele vai ficar assim? É, é pô, botar de fundo, pra, pra respirar de novo. Então não tinha... Não tinha uma levada assim. Até hoje, porra. Tem? É só você. Eu sei, eu. É, é só você, isso. Tá ligado? Não tem essa é você. Só que você. quando eu inventei lá atrás, eu não tinha essa visão aqui. Uhum. Se eu tivesse essa visão aqui, eu tinha patenteado isso que eu inventei hoje. Tá ligado, irmão? Porque é o groove mesmo. É swing mesmo. Feito, porra. Sacou? Pensado. E tudo pensado

tem que ser da três para cima. 140 o andamento. 138, 140. Uhum. Você trazer isso ao 120, 118, 115, na 1, tá ligado, uhum. mano? Fica muito mais balançado. Como eu tocava em fanfarra nas escolas que eu estudei, todo mundo tinha naipe. Hum. Mas o naipe era caro sim nem todo mundo e tinha. todo na era mercenário, cenário na época sim eu lembro da Santa Santa Amaro não sei era. quem pagar hotel pagar que dinheiro para fumar um cigarro vai pagar a casa para ninguém cara era tudo recorte Pagava cara. um pau da porra vamos pro aqui cara. pro teclado eu quero um solo de teclado agora bora porra esse teclado tem aqueles esses timbres de naipe Chibif... de teclado é. é muito de brinquedo, oh, Vamos velho. trazer um sax, voltar com um trompete, trazer um trombone alto, um, um trombone de vara. Vamos botar um, um, um trompete de, de, de sordina com um, um, um tenor aqui. É, pronto, é isso. Em vez de ser. Que era a moda de cortesia. Vamos, é naipe. Pan -dam -pan -dam. Ba -ba Swing. Pau. Isso virou. É, mano. Fora, Fora as partes que a gente secava, né? Que ninguém, ninguém deixava em branco a música. A gente fazia o quê? Bam. Ou todo mundo fazia tu-tu-tu-tu. Ou fazia. Pum. Ou quebrava. Pra. Ou. Psh. A gente deixava no branco. Sim. Swingão lá, amigo. Na Vai no su... Ninguém fazia isso. É mesmo, é. Então a gente criou tendências. Só que naquele tempo, a gente não tinha nem conhecimento, nem informação do que a gente estava desenvolvendo, meu amigo. Só estava fazendo. A gente é. achava tão normal que a gente nem sabia o que era. Que louco, velho. Mas que... você não tinha noção de que aquilo ninguém, era o um ponto de ninguém, virada do ninguém tinha, ninguém tinha. As pessoas de fora não tinham mas a gente, mano, a gente era maloqueiro de verdade. A gente era maloqueiro de verdade, irmão. O dom era a única coisa que a gente sabia que tinha. Ninguém tomou aula pra nada. Todo mundo aprendeu na rua. <laughs> Entendeu, velho? O meu congueiro que. Pum, Tocava no meio da rua, na praça, pô. Pacatu, cu, cu, cu. que vai pro sabaduro. É, tô Entende? Aham. Uhum. E o... isso, isso, e essa transformação toda foi. Basicamente você, eu, por exemplo. O brother da Conga, ele ele ajudou. Tipo assim, ele... ele... E se a gente fizer assim? Qual a obviamente... coisa meio que você que foi o diretor musical dessa parada toda? Não, diretor nunca fui. Eu sempre fui aquele cara autodidata. E quando eu digo assim, ah, que eu inventei, não é que eu inventei sozinho. Uhum. Mas eu fui o gatilho. Pô, velho, por que você não faz assim? Na moral, Conga, por é que você faz invertido, velho? bumbo. Oh, mano, mas eu faço tucu do pá. Meu Deus, vai de fuder assim, mas faça assim, pu, pacatu, pacumbu, você acostuma a fazer assim que isso vai virar a identidade da banda. Fui eu, massa. Tá ligado? Bahia. Tira isso aqui, pam pam para para para. É o okay, que isso aqui? Que tom é esse aqui? Ela maior, essa uma maior, vai, tira aqui, para para para. pam para para. Foi eu que sufejei. Essa porra vai virar um solo um grito de guerra. Quando tocar isso aí, todo mundo já vai saber que somos nós. Foda. Tá ligado, mano? Foi, veio de mim. Veio da minha mente, da, da mente do maluco. Quando começou a entrar grana, massa, assim, você não pensou em botar um naipe, não? Não. Quis continuar na não, identidade. Não, porque eu já tinha criado Entendi. uma identidade e acabei apresentando pro mercado uma forma diferente e com menos custo de ter um naipe. Uhum. Porque os caras tiravam a maior onda que tocava naipe, pai. Eu quero o X, só vou assim. Só é era os caras. Se quiser, era 50 bandas querendo os caras pra tocar. É mesmo. E também tinha uns naipe desafinados a porra. Não, não, mentir. a maioria... A maioria. A maioria. Não Mas o cara hoje Com o entendimento musical que nós é. temos hoje é totalmente diferente de 20 anos atrás. Sim. Aquele cara do trompete que tocava e eu achava que era foda, hoje pra mim ele não é mais. Uh -huh. Sim. Entende? Hoje o meu conhecimento musical sabe que eu tenho que chegar para ele e dizer assim: Ó, você poderia ser foda, você não é foda porque você não quer. É. E ponto. É isso. Cara, então, o, o que eu acho curioso é, é o seguinte: é que o Axé Music sofreu algumas mutações, né? Mas se a gente olhar para o pagode, da hora que ele sai do samba de roda de cachoeira e vem para É o gera samba, é o Chã seguindo essa ordem, pá pá, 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 passa por você e chega hoje no pagodão que a gente tá vendo, ele tem muito mais metamorfose, me corrijam se eu estiver errado, do que o próprio Axé. Ele muda. Muito mais e muito mais rápido, né? Você concorda com isso? Concordo, mano. Eu só, como eu te disse, eu não, eu não sou muito feliz com o teu, com o conteúdo letral da parada. Uhum. Porque hoje, como a gente tem visibilidade, tem pessoas que nos escutam, tem vários tipos de tópicos e assuntos pra gente abordar em uma canção. Uhum. Tem várias coisas que a gente, pela força que nós temos. Sabe, pela, pela poder com a massa abaixo de Deus que nós temos, a gente. Porra, tem tanta coisa pra gente abordar velho, na música. Por que que você vai abordar uma menina descendo com a xereca no chão? Será que você não se preocupa em abordar o porquê que existe facção, não? Será que a gente não pode abordar o porquê que preto tá matando preto, branco matando branco? Preto matando branco, banco brancando preto, filho matando pai, pai matando mãe. Por, por, por que, que tu não aborda essas paradas aqui, velho? Com atitude e com balanço. Você entende? Porque o mais fácil acostuma e vicia. <laughs> tá ligado? Se você faz sete shows na semana pra ganhar cem. 100... Você vai se acostumar e vai se viciar todo final de semana você ganhar 100. Mesmo que seja uma escravidão para você. Tá ligado? Então é você aumenta o cachê, você passa a fazer três, você fazia assim, cinco, passa a fazer três. Você já sente ruim. Porque você não tá pela quantidade de dinheiro. Você tá pela quantidade de show, mas a quantidade de show grande não te traz um bom dinheiro. É uma loucura, sabe, mano? É uma loucura. O mundo da música é um mundo muito louco que o cara tem que estar tá ligeiro. É. Tem que tá estar ligeiro. Porque pra, pra ficar pra trás é rapidinho, meu pai, também, meu. Se não pegar a visão rápida. Tem que estar tá ligeiro, velho. Fica pra trás. Tem que estar tá ligeiro. É, é, hoje, a, a, a onda canário, hoje, é aquela coisa que, como eu disse, né, velho? Hoje existe toda uma preparação para a gente atingir outros locais, outros voos, outra abrir outras portas. Eu acho que é, a gente precisa apresentar a história do favela, a história de mais um favela vencedor, tá ligado, velho? Para que a gente possa espelhar e que a gente possa ainda ser mais referência para muito mais pessoas, para muito mais jovens, entende, velho? É, é, então, hoje é, é, a, o que eu posso Fazer demais é enriquecer mais a minha música para que os caras entendam rápido uhum. que não demore muito tempo para poder entender que a nossa música é algo especial e que o mundo todo viaja na nossa música, mano. O país todo viaja no nosso som. Todo mundo quer estar tá aqui no carnaval, porque, velho. Todo mundo pega as células da gente. Todo mundo. Os ritmos. Ah, os outros irmão. ritmos. O sertanejo hoje é sertanejo God. O trap hoje também é pago trap. Tem... O funk hoje é pago funk. Todo mundo é god menos nós. Todo mundo bebe da fonte, né? Menos nós. O pag... A gente sempre fica com sede. O pagode <laughs> tem salvação, pivete. Tem. Tem salvação. Tem de tem paradas. Tem. Sabe por quê? Do mesmo jeito que a mídia tem como derrubar alguém ou derrubar algo ou alguma coisa, ela também tem como derrubar o que é ruim e engrandecer o que é bom. Agora vamos ver a quem convém. Boa. Interesse. É isso mesmo. Agora, vem cá, bicho. é Uma outra coisa que a gente sempre conversa aqui com a galera que passa por aqui, e já já vou ao superchat rapidinho, mas eu queria te ouvir em relação a isso. E você também, Leozito. Que assim, a gente fala, pô, velho... A gente olha e vê assim, quem é que tá? Re... A renovação da parada. né? O carnaval é música, é, são hits, né? Sim. E a gente, porra, tinha assim, aquela coleção de hits no verão, porra. Você não sabia. Era hit que não acabava mais, velho. A era o hit. Banda, todo mundo tinha uma música tudo pocada já. Isso, no carnaval. todo mundo. Então é. tinha, tinha assim, Chiclete <coughs> tinha duas músicas, asa tinha duas músicas, Claudinha tinha duas músicas. Era muita música. Até Mas a era só oxé. Não, Ou que fazia parte chan... de alguma produtora de alguma cheia desses que era estourada no momento. sim Muitas das coisas também, pai. Vou falar por mim. Uhum. Ah, canário, você ainda tem interesse de concorrer à música do carnaval? Não. Por quê? Porque quando eu não sabia, era uma coisa. Agora que eu sei é diferente. É um trabalho e tempo perdido. Interesses. Acordos. De acordos? Não é real. Não é real. Eu já gritei. 2016, 2015, tudo nosso nada dele era pra ser a música do carnaval. Ponto. 2016, depois de nós é nós de novo também. Beleza? Mas como eu não me enquadrava no perfil do Disney, não foi interessante. Que eu ganhasse. Não foi interessante que eu ganhasse. Então, 2015 ganhou, eu acho que foi metralhadora. Hum. E nesse tempo diziam que canário induzia apologia à violência. E eu falava é tudo nosso nada desde a metralhadora. Se fosse canário, Ai, eu ia por dizer por... que eu estava mandando o povo metralhar as pessoas. É. Mas não era canário, era uma mulher que fazia parte da cúpula dos empresários lá. Então foi mais convincente e conveniente para eles que ela fosse do que o favela. Então vamos dar um cala-boca pro favela, pro povo da favela? O melhor momento do carnaval. Maior pipoca. Melhor momento. Hum. Pipoca não. Melhor momento. Colocaram assim. Melhor momento. Tipo, melhor momento. criaram uma categoria. Criaram! Pra, pra me dar um prêmio. bora ver um negócio aqui pra dar esse menino aí. Aí teve uma repercussão negativa. Me deram o cantor Revelação. Que aí já tinha um fundamento. Eu era a revelação mesmo, mas para não me dar a música do carnaval que a rua só cantou isso, foi aí que voltou o carnaval de rua de Salvador, irmão. Antes de, da minha apresentação, o carnaval de rua já tinha perdido a popularidade. Era um carnaval de entretenimento, de negócios e acordos e camarotes. O carisma da rua. Os ambulantes, os vendedores de cerveja, picolé, aquela galera do Isopô, já não iam mais pra rua. As pessoas que gostavam de curtir o carnaval de rua já não iam mais pra rua. 2015 voltou os Isopô na rua, velho. 2015 voltou o povo, por isso que tinha 850 mil pessoas atrás do meu trio. Caralho, 850 mil. Em plena segunda-feira. Meu Deus. Que era o pior dia. Se tornou o melhor. Tanto que depois que eu toquei 2015, todo mundo quis vir tocar na segunda. Ivete, Saulo, todo mundo. Tenho como provar. E nem todo mundo tem coragem de falar, mas eu não devo nada nenhum deles. Todo mundo veio atrás do narito. Porque nego não tocava sem ter o bloco. O bloco já separava as classes, eles podiam escolher quem sair quem não saía. Mas se tivesse 5 mil pagantes, eles ficavam tranquilos porque já tava pago os custos do bloco, já estava todo mundo com o é seu ou... dinheiro no bolso. É. Então o resto que se foda. Mais patrocínio, não esqueça disso. Então era patrocínio, mas abadá vendido. Então, porra. Pois é, então hoje, quando isso aconteceu, retornou a pipoca. Enfraqueceu os blocos. Tanto que os blocos queriam banir as pipocas. Você sabe disso? Teve uma reunião que queriam banir que que os que consegue, trios pipoca do ah, carnaval. Meu Deus do céu. Não sabia disso, não? Saiba, eu tô aqui pra lhe dizer. Eu fui, eu, fui, eu fui, fiz parte da bancada do Conselho do Carnaval, quando eu fui vereador. E teve uma reunião com essa galera toda aí dos blocos. E eu cheguei na mesa e disse assim, ó. Ah, porque o carnaval a gente precisa reinventar o carnaval. Eu digo, como é que vocês querem reinventar uma coisa que vocês jogaram fora? Quem acabou com o carnaval não foi o povo, não, foram vocês, empresários donos de bloco. Eram vocês que escolhiam que preto não podia sair no bloco e branco podia. Eram vocês que separavam. Quem morava na periferia e quem morava no centro da cidade eram vocês que botavam as cordas e só saía gente branco. Mas como os pretos agora têm seus artistas preferidos, e eles não vão deixar de estar com seus artistas que zero real para pagar dois, três mil, cinco mil reais numa badá, velho, para ouvir as mesmas músicas. Ah, não concordo. Não concordo, é a minha opinião. Todo mundo ficou meu inimigo. Não sei quemzinho do Cheiro de Amor, não sei quemzinho lá do Eva, não sei quemzinho do caralho, não devo nada nenhum deles, eu tava fazendo parte de uma situação que eu tinha que dar minha ideia ali, eu tinha que dar. Não é nada pessoal. E Mas como... é a minha visão, velho. E como vereador e como artista. E como artista. os cara tava querendo jogar uma culpa em cima de quem não tinha culpa. Não foi o povo que, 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 que separou as classes. Não foi o Povo que disse que ah, o Campo Grande não podia ir mais, os artistas. Os próprios artistas grandes não estavam indo mais para o Campo Grande, irmão. Estavam indo pra barra lá, ó. Aí o Canário vai em 2015, bota o bagulho para ferver de novo, volta de novo o Campo Grande a ser o ponto mais populoso do carnaval, em plena segunda-feira. Aí vem todo mundo de novo. Tá ligado? Uhum. Então hoje o Carnaval de Salvador, mano, ele nunca vai deixar de ser. Tá ligado? Somos nós, somos nós e é indiscutível. Mas hoje quem tem sua popularidade com o povo tem. Quem não tem só acordo, só comércio. Sim, sim. Né? Ah. Já tentaram de todas as formas. É, é, Resumiu o carnaval a camarote, mas já viram que. Também não. Roda. Impossível. É. Complicado. Se direcionar pra camarote, acabou o carnaval, a economia, tudo. Que loucura aí. Né? É muita grana que eles vão perder. É, a viagem. Isso é viagem total. Sabe? Não, aí é a pá de cal no carnaval, pô. Mas se a gente não é impossível isso de acontecer, mano. Você acha que eles vão ser burros burros? Mano, a esse se já ponto, aconteceu ou... tudo isso até agora, veja o carnaval como era e veja como é hoje, velho. Mas vem cá. Gente, acho... sabe, pare para... como era o carnaval antigamente. Mas você não acha Antigamente, que... pra reunir um milhão de pessoas na Castrofe, tinha que botar dez trio eu é. faço isso sozinho, velho. Porra, meu irmão. Aí tá é foda, velho. 850 Tinha mil que presos. botar Ivete, Bel, Sarajane, Bral, te embalado, caralho! Ademar Futacô, finado. Durval, não sei o que mais lá, Luiz Caldas, todo mundo tinha que encontrar. Eu faço isso sozinho. Saí no 14 horas, manda contar lá na Castove quando eu chegar lá pra tu ver se não tem um milhão eu sozinho. Você me ajuda a contar, Leozito? Eu tô falando, isso aqui não é né, né, né? né, né deboche não, é sei, papo porra. reto, veja o, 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 a onda do carnaval é. como era antigamente. Eu sei, porra, você é doido, Inclusive, viu, Canário, deixa eu só te, te falar aqui, porque como eu tô olhando as mensagens todas a galera, porra, velho, a galera tá assim muita gente falando assim, ó, eu vou ler uma mensagem aqui de Clay Barbosa que até você já botou aí, Cabas, mas bota de novo aí ó estou impressionado com o Canário bota aí de novo é, com o Canário, que ideia massa hoje em dia todos os artistas fazem pipoca a pipoca que tanto queriam acabar mas eu acho que o mais legal aqui é que eu acho que todo mundo, velho é, porra, ficou de cara com a, o papo reto seu mesmo aí, você você fala Sim. mesmo, velho é aquela coisa, a gente é o único. Mano, aqui no nosso Brasil a gente tem é o único país que tem liberdade de expressão, que você pode falar, que você pode expressar o que você pensa. Que você não vai tomar um tiro, sua família não vai pagar bala, você não vai ter prisão perpétua, nem prisão de morte se você expressar a sua opinião. Então, velho, se você não falar, usar o que você tem de direito, o que é que vai ser de nós? Tô com você. Muitas coisas acontecem porque muita gente fica em silêncio. Exatamente. Eu falo isso sempre, velho. Se você cobrar com respeito, sim. Se você tiver coerência nas palavras, clareza, mano, isso vai suar como uma cobrança saudável. Uhum. Também é, acho. É o que eu acho. O que não pode é você não expor o que você pensa, uhum. porque você não é mudo. Deus deu uma língua a cada ser humano para falar o que pensa. Não, não é tudo que vê, mas para falar o que pensa. Inclusive, tem a informação aqui da produção que 2024 é 10 anos da pipoca do canário. Ela tá pedindo oh, essa informação. 10 é. anos já, irmão. Desgrama já. É, são 10 anos de pipoca do canário, né? Começou 2015. 2015, aí a gente teve a pausa da, da pandemia. Ah, é. Mas os anos se passaram. É verdade. A passaram. idade não deixou de chegar. É verdade. Então, é verdade. 2024 agora são 10 anos de pipoca do canário. E eu tô preparando um, algo mais que especial. Todo ano eu preparo alguma coisa em especial pra minha galera, né? Pra galera que me curte, a galera que, que, que me acompanha no carnaval. E esse ano eu tô trabalhando um pouco mais porque eu vou apresentar algo mais que especial pra poder presentear a toda essa galera que me acompanha durante esses 10 anos, que toma aqueles empurrões, que soam, <laughs> que saem do chão, que... Né, que, que pula até sem querer. Que aquele percurso todo comigo, pula sem querer, enfim para né? poder simbolizar claro esse... que você não vai poder falar nada né é surpresa uh -huh. é surpresa não é isso uh -huh. vai ser no carnaval Mas, vai ser no carnaval sim sim agora bicho e, e assim quando você tá ali naquele lugar velho porque a primeira vez que eu vi a pipoca do canário foi pela tv ah, sim, eu vou no banheiro minha vez vou... é, xixi ou cocô <laughs> Meu irmão faça a sua parte aí a minha deixa que eu faça você é, faz lá né você é na... faz lá né tá bom é, manda a Billy para providenciar papel aí viu Com é, mas a primeira vez que eu vi a pipoca do Canário foi pela TV. E pela TV uhum. foi uma das coisas mais impressionantes que eu já vi, velho. Tipo assim, aquela massa pulando, parecendo que era uma energia só. Pra... Cara, o que, é que você sente quando você tá ali naquele momento que você olha para um lado, pro outro, pro outro, pro outro, pro outro? Você só vê gente ali, meu irmão, pulando por sua causa. Qual é o sentimento? Que Deus existe, mano. Nunca duvide do poder de Deus. Ali o mérito não é meu, não sou ninguém, eu sou só um homem, tá ligado? Eu direciono todos os méritos para Deus, cara, porque assim, o poder é dele, não nosso, a palavra é dele, não nosso, o Deus é ele, não nós, sabe? E você vê um, um rei homem, um simples homem, falho como todos os outros, ter uma voz ativa, uma voz que, que ecoa becos e vielas que conseguem penetrar na mente e no ouvido das pessoas que essas pessoas conseguem se identificar e conseguem se fortalecer e conseguem ser motivadas por essa palavra de ordem essa palavra de motivação e de protesto então assim eu não me sinto um super herói eu não me sinto um super homem eu não me sinto mais ou melhor ou maior do que ninguém eu me sinto um, um filho de Deus que estou sendo bem usado e graças a Deus que. É, é, Deus fez tudo certo que eu estou aqui. Foda, foda. Acho que se eu não fizesse o que ele quis, o que ele quisesse sempre, eu não estaria mais aqui, entende, velho? Entendo. Então eu direciono tudo para Deus, é um milagre de Deus. O que eu sinto ali quando eu estou ali é que Deus existe. Deve ser uma felicidade das hein? Não, a felicidade é. transborda. É. ela deixa a gente até sem fôlego, a gente se afoga, né, de, de, de felicidade, mas o mérito não é meu não, é do pai lá, eu não sou ninguém, só sou usado mesmo, massa. Vem cá, quero dar um recado pro pessoal, você que tá nos, nos vendo agora aqui, baixa o CD Canário e Candeias. Baixa o CD Liberdade Linha 8. Liberdade Linha 8, por favor, vocês precisam ouvir, o meu CD da academia ir treinar, irmão. Não consigo treinar sem o seu CD. Já saiu mais três depois desse de Candes, é, esse até de É né? É onde é mesmo? Tem um o de, mas... um de Holandina, a Olindina também sim, tá massa. Sim. Tem o um de Entre Rios, que saiu agora, tá bala também. Sim. Tem um de Sergipe também, que tá bala. Porque o que não tem um tem no outro. Aí, o que, é que eu tô fazendo? Cada CD eu boto algo diferente, algo nova. novo. Hum, Sacou? Hum. Pra galera ouvir esse daqui, porque esse daqui, de candeia, só tem esse, só tem Pronto. essa música no de candeias. Ou esse popurri aqui só tem nesse daqui. O de candeia eu passei um mês ouvindo. Já vou baixar o outro. Passar um mês. Baixo de Entre Rios que tem um, um popurri de lambada com pagode, barril. Vocês oh, estão oh, entendendo? desculpe aí, Lãozinho. Pode Não, fica dá a a vontade agora aí, já que se me fudeu aí. <risos> brincadeira. <risos> Vai falar. Ô, <mano. risos> oh, Cabas, coloca aí, por favor, a mensagem de Teteuzinho71. Então, é, ele botou tudo em caixa alta aí, eu acho. É, é tá tudo em caixa alta aí. TTUzinho 71 foi agora, 22 e 35 Olha lá, ó. Hoje em dia, os pagodes só falam de bebedeira, coisas erradas. Canário tem visão de águia. Olha como esse mundo gira. Canário agora virou o cara de dar a letra certa. Imagine que coisa bacana de ver esse mundo evoluindo, né, velho? Bacana demais isso, é, velho. É. é... É como eu falo pra você, né, velho? Hoje tá tudo bem mais fácil de você se informar. Uhum. É só você buscar. É só querer, Mas... né? É. Tá tudo aí. É só você querer e ir buscar. Até porque hoje, a única forma das pessoas enganarem você é se você for desinformado. A informação hoje é sobrevivência é vida é defesa. É precaução. Entende, pai? Então, assim, para hoje você ouvir um, um, um comentário dessa forma, não é agora. Foi assim. Uhum. Foi assim. Processo. Um processo Sim. que tem início mesmo. É, e fim. porque eu, já, já, eu já, já me disseram um dia que eu não tinha visão, porra. Esse cara não tem visão, esse cara é louco. É. Pois é. E você então, hoje você tá ver. dando a visão pra galera nova, né, velho? Mas eu sempre dei essas visões. Uhum. Não me conforta muito porque eu sempre dei essas visões. Uhum. Como eu falei no começo, as pessoas que não tinham sensibilidade para entender o que esse garoto que veio da favela se tornou sucesso de uma hora para outra, começou a criar inimigos que nem ele imaginava. Faltou é. a parte humanitária das pessoas. Entendi. Entendi. Opa, aí, ó. ó a massa aí, ó, irmão. Que loucura. Ali hein? é São Luís do Maranhão, velho. É, São Luís do Maranhão. Olá, meu irmão. Isso aí foi no domingo de carnaval, velho, desse ano. Que loucura. Foi a primeira mano. vez que eu toquei aí, né? E eu lembro bem que esse contratante aí, mano, ele ficou desde o começo do ano, até o outro ano, na data do carnaval, dizendo que queria o domingo de carnaval. E aí tinha outras cidades querendo, querendo pagar até o dobro. Tipo, ficou um, tipo um leilão, mano. Quanto é que lá falou, eu volto aqui mais? Não, não era isso. Logística de. de... Sim. que é Tava acompanhadora... muito cansativo, Sim. tá ligado? A gente tinha que estar tá no norte, daqui a pouco no oeste. E daqui a pouco abre pro sul. E, porra, acabou acontecendo, né? Deus quis que acontecesse e a gente acabou chegando lá. E nesse dia era para ter. O show tava certo para três horas da tarde. Aí já era dez da noite, velho. O show começou sete. As pessoas ficaram o dia todo me esperando, eu perdi o voo. Só consegui chegar no Maranhão sete horas da noite. Eita. Mas também, quando eu cheguei, eu fiquei impressionado, porque assim, essa galera toda tava ao redor da minha van esperando e me gritando, mano. Que massa. E tio, eu nunca fui lá. Eu nunca tinha ido lá, a galera, só me conhecia pela internet. Ou os que foi. Pelo um carnaval. Pelo carnaval da Bahia, é. Sacou? Então, assim, aí tinha um milhão de pessoas atrás desse rio aí, mano. Que loucura, Foi na Oceânica da, da, da... Na orla, Na Orla de São Luís, da Ilha do Amor, tinha um milhão de pessoas aí atrás, mano. Eu desci do trio aí foi foi, foi surreal. E depois desse show, eu virei o artista da cidade, velho. Que massa, velho. E é a Terra de Alcione, tá ligado, né? <laughs> A galera abraçou mesmo você. Assim. Sim, mano. E tipo assim, vários outros artistas enormes vão lá. Luan Santana, Simone Simara, Jorge Mateus tô falando desses caras aí. A mão faz o show, uhum. vai embora. Eu não posso nem andar na cidade, Viado. Tá ligado? Que, que massa. É e um tipo é... assim, porra, não ando fazendo propaganda de sabonete. Sim. Não ando dentro da Globo toda hora. Uhum. Não ando par. É. Entende? O tamanho da. É. Agora, esse efeito colateral de você não poder andar na rua é massa, né, velho? De fuder. Eu quero sempre assim. Foi isso que eu pedi, velho. É isso. Foi isso é pra sonhei. isso que você trabalhou. Foi isso cara. que eu sonhei, velho. Como é que eu vou me preocupar com uma coisa que eu pedi? Boa. É porque tem gente que torce o nariz de estar tá tendo sua intimidade violada, não, não. né? Existem você perso... também vive isso, eu sei que não. você vive isso. Né? De às vezes tá no restaurante, tá num bar e ah, a galera É normal, vem... mano. É normal. Normal. Existem normal. O, o fã. Ele nunca sabe se tá comendo. Ele nunca sabe o que você tá. tá. Ele um não telacone. quer saber se tá chateado. Ele não quer saber se tá triste. Ele não quer saber de porra nenhuma. Ele é seu fã. Ele tá ali. Pasmo, querendo uma atenção sua, um olhar, qualquer coisa. Mesmo que você fale assim: Ó, não vou tirar uma foto agora, ele quer isso. E o cara tem pode dizer assim: Ó, oh, seja sincero. Se for pra bater a foto, sem vontade, sem um sorriso, diga: pô, não tô muito bem pra bater essa foto. Boa. Só não faça assim, ó. Ah, não vou tirar não, namorado, não tô afim não. Não. Porra, não tô muito legal pra bater essa foto. A maneira de pedir tira a vontade de negar. E a vontade de negar tira seu aborrecimento de pedir novamente, velho. Porra, foda. É isso aí. Entendeu? É isso o, fã, aí. Ele, o fã, ele tá hipnotizado por você, irmão. Ele nunca vai, ele nunca vai entender que você tava dando a sua primeira gafada, que você tava morrendo de fome. É. E ali ele... É, esperou, véio. velho. Entendeu, velho? O cara, cara, cara só em te ver, Leozito. É. Daqui a pouco, do nada, o cara se com o outro. O cara a... quer saber de não, o cara é que ele dá um abraço. Já chega tremendo já, pô. Entendeu? É. Aí você vai dizer pro cara desse: Peraí, irmão, peraí. Calma, só tire, só é, abraço. Já Agora me deixa aqui, pronto É pô. tipo assim. Resolvido para é, é, Você é, vai porra, falar pô. pro cara assim: a, espere uma próxima oportunidade de me encontrar. Né? É óbvio que não. O cara, porra, que coincidência, meu irmão. Tô no mesmo restaurante que o cara, meu irmão. Que chance de tirar uma selfie com o cara. Você não vai tirar. Mas tem artista que é assim, né? Agora, bicho, é, a galera que tá reclamando, já vou. A galera no não chat. para de reclamar, não. É, é a bicho. galera tá reclamando. Tá reclamando hoje. Vem Gabi, show é saudado das milhas, quatro superchats. Próximo, próximo show, próximo show. Quando? Hum. Quando. Pô, mano, agora. Assim, eu, te, eu dei uma parada agora, porque eu tô gravando o, o, o disco de verão agora. Eu lancei um disco agora de músicas autorais. O Liberdade Linha 8, né? Que você que ainda não me segue lá no Spotify, segue lá no Spotify Igor Canário Oficial. E lá vai estar o meu novo álbum e algumas músicas que, que... durante todos esses anos da minha carreira. Então, assim, eu lancei e já tô gravando o disco pro verão, né? Porque agora a gente já tá na boca do verão, acabou já acabou o já verão. É. Setembro. Então, como eu também atualizei o repertório todo, eu vou lançar agora um, um CD só de repertório, só de músicas. É, na minha voz. Então o título é Canário do Jeito Que Você Quiser. Não tem é do Jeito do Canário? Sim. Pronto, já deixou de ser do meu jeito, é do jeito que você é jeito quiser que agora. Você quer como? Você quer como? Ah, eu quero o canário cantando um trap, vai ter lá. Vai ter. Quero o canário cantando um sertanejo, vai ter lá. Vai ter. Quero o canário cantando, vai ter lá. Vai ter também. Entende? Que show. Então, assim, eu dou uma segurada agora porque a gente tá gravando e eu gosto de, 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 de focar, sabe, mano? Quando eu tô gravando, eu, eu tipo assim, eu não gosto de fazer show quando eu tô gravando. Gosto é de parar dá aqui, gordura. gravar e pronto, agora vamos fazer show. Entende? Mas agora a gente está fazendo a maioria dos micaretas, né? A gente já veio aí agora, fizemos Santa Luz, fizemos Olindina, fizemos Entre Rios, fizemos Sergipe, Maranhão agora. Essa semana era pra gente estar tá em São Paulo, mas não sei o que é que, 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 que acontece, não sei se vai ainda. Mas a gente vai estar tá em Alagoinhas. Lagoinha é Micareta? Uh, acho que sim a gente vai estar em Alagoinhas, a gente vai estar em Juazeiro uh, vai ter um evento agora também aí né, que eu estou tô, tô vendo o que é que vai acontecer da Narga Salvador é, porque a gente não toca em Salvador mas aí a, o pessoal da Narga Salvador me procurou para poder a gente fazer um evento Narga Salvador Beach né que é onde vai ter um show do Canário três horas de Canário apresentando o um novo repertório as novas músicas aí eu ainda não sei onde vai ser e não sei qual é a data né? Mas a gente tá agora em Iramaia, Minas Gerais. A gente vai estar tá agora também em Santo Amaro, Cruz das Almas. Enfim, pela essa Bahia toda a gente vai vai estar tá descendo, não tenho como falar agora porque eu tô sem agenda, mas eu tô segurei a onda agora porque eu tô gravando, entende? Então quando eu tô gravando, eu faço porra, velho, não não, não não gosto de tocar quando eu tô gravando. Sim. Mas é, eu acho que daqui pra semana que vem a gente vai estar disponibilizando a agenda completa aqui. Sim. Né? É, e Rolanda, assim. Porque eu não pesquei, não trouxe, tá ligado? Olha, eu olha lá porque é eu só quero ir. Sim, sim, Boa. sim. O último que eu fui foi feira, velho. Foi mano. feira, não foi? Tivete, o pô. micareta, né? A micareta, mano. É, é, você pô. vê que geralmente a gente. Eu faço de tudo pra gente tocar no, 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 nas cidades, atendendo, né? E eu, eu, muita gente pergunta, pô, porque o canário não toca aqui, porque o canário não toca lá. A culpa não é minha, família. O número de contrato fica lá no meu Instagram. As pessoas responsáveis para vender meu show também tem um número lá no meu Instagram. Se você tem interesse de qualquer região, seja Bahia, seja outro estado, seja outro país, é só chegar lá no meu Instagram, Canário, com 2 n vai ter lá o número da minha assessoria, o número do, do, dos meus vendedores e eu vou chegar onde você me chamar e aonde você que me sério. contratar e onde você quiser, que tá? Sério. Se eu não consigo chegar é porque me impedem, mas vai ter uma hora que a gente vai conseguir. Uma hora chega, uma uma hora hora chega. chega. Ó, a gente vai pra... viu, Cabas? A gente já vai rapidinho aqui pro o superchat. A galera tá chateada porque mandou superchat e não a gente não fez as perguntas. A gente vai fazer agora. Mas Canário, antes disso. É O seguinte, pô, velho, assim, eu pessoalmente estou curtindo pra caramba, né, esse papo, conhecer você, que só conhecia, né, pelas polêmicas e pela música que eu já admirava pela música, não admirava pelas polêmicas. Agora tá ganhando um admirador aqui também da pessoa pelo, pela simplicidade, pela verdade que você traz. E esse novo canário que evoluiu muito ao longo do tempo, amadureceu, tal. Será que não tá na hora também de desfazer alguns mal-entendidos, por exemplo, com o um Eduardo Bocão da vida? Poxa, cara, a minha parada com ele não é mal-entendido. Ele me bateu, eu não gostei de apanhar e revidei. Foi uma ação que trouxe uma reação. Foi um homem que esqueceu que do outro lado também existe outro homem é um homem que achou que por ter o microfone na mão todos os dias, achou que o outro homem, por ter o microfone só no final de semana, ia recuar de uma suposta guerra ou de um revide de algo que ele veio a falar. O que eu tenho para dizer é que nada começou de mim. Nada foi início meu. Eu só não como um reggae. Você vai me bater, eu vou te bater também. Você vai me xingar, eu vou te xingar também. Ou seja, cada um tem o canário que merece, meu irmão. Entende? Se você me respeita, eu vou te respeitar, pai. Sabe? Mas se você não me respeita, se você já declarou que não vai me respeitar, não me peça para te respeitar, porque não vai rolar. Mas você não acha que as coisas podem mudar? Eu mudei. Respondo por mim. Mas não espere canário se abaixar, porque quem se muito se abaixa, o co aparece, velho. E quem não tem respeito não merece. Eu não vou me curvar para quem não me respeita. Tá ligado? Entendi. É engraçado porque. Quer dizer, não é engraçado. A é curioso. O Ziel. O é um cara que ele me chamava é maconheiro. Ô, oh, Rosiel. O meu bar, meu chá não é segredo para ninguém, brother. <laughs> sabe eu quando eu digo, eu fui o primeiro a dizer eu fumo como tem muitos que fuma cheira bebe bate na mulher dentro de casa e na TV é lindo é o cara então, se ele quer viver assim uma vida de mentiras achando que tá mentindo para as pessoas e Deus não tá vendo tá meque. mas eu cheguei lá e disse ô oh, Zé, oh, acabou sabe por que acabou que existia uma melhora dele também. Existia uma mudança da parte dele também. E resolveram. Você entende? É, pô, eu queria ver isso, saber que... Sem sacanagem. Pô, não, sabe por não. quê? Olha, mano, é uma coisa que as pessoas têm que se acostumar. Eduardo e Canário nunca serão amigos. Porra. Não é uma onda de ego. Não é ego, velho. Não é machismo, não é... É questão de ombritude, princípios. Devo o que para ele, velho? Eu devo o que para ele? Devo nada para ele. O que é que ele tem pra falar de mim? Quem é ele para falar de mim, mano? Não tô falando como repórter, tô falando como homem. Quem é ele? Hum? Será que ele tem moral mesmo para falar que eu sou maconheiro? Hum? Eu faço qualquer exame de sangue aqui. Eu tenho 10 anos que parei de cheirar cocaína. Fumo meu baseado, vai ter aqui, T.H.C vai ter. Cocaína não vai ter mais não, química não vai ter não. Eu queria que ele fizesse comigo, será que ele tem essa coragem pra gente ver no exame de sangue. Quem é quem? Ele escolhe a clínica. O médico. Até a agulha, se ele quiser, ele escolhe. Eu faço qualquer exame. Qualquer hora. Em qualquer lugar. Entendi. A minha onda é pelo julgamento das coisas, mano. Você me chama de ladrão, você vai ter que provar. Você me chama de traficante, você vai ter que provar. E quando você abre a boca para falar uma parada dessa no meio de comunicação, onde as pessoas têm livre acesso, você mexe com sua mãe, seu pai, seus filhos, com sua família inteira. Todo mundo sofre. Sua mãe dá um treco porque ouviu o cara dizer na televisão que você estava morto em Cajazeira. Seu filho sobe bullying na escola porque disse, ouviu na televisão o cara dizer que seu pai era traficante de drogas. Então, meu bagulho com ele não é nada de ego, não. É pessoal. Ele sempre me colocou às margens, mano. E hoje ele é fodido e bolado. Porque o que ele queria nunca vai acontecer. Quer me ver preso, humilhado, jogado ao léu às margens da sociedade. E eu consegui ser o que ele é. Sonha em ser e nunca será. Enquanto ele permanecer do jeito que ele é ruim. O sonho dele, mano, é ser um vereador. Ele nunca, nem vereador, foi ser. Ele nunca vai ser prefeito da cidade, esse é o sonho dele. Nunca ele será um político. Se o povo votar nele, aí eu digo que eu me mudo do Brasil. É o sonho dele. Ele já bota pra fuder sem ser político, imagine se ele cair dentro da cúpula. É o meio que ele vai amar. Resumindo, o Zé Eduardo é na manha. Na manhã, na manhã ainda é muita coisa pra ele. Tem que na ser num diminutivo, é manhã. Porra, na manhã, essa aí é, é. é o pior do que na manhã. Na mesmo, manhinha, manhinha. Manhã. P... Pô, pior... pior que eu fiz Dá a pergunta. Eu fiz a pergunta numa esperança de ouvir, quem sabe, uma reconciliação. É, é... é, é exatamente. É Mas que aqui na é casa de família não. Ô, mano, não é tipo os Deus e o diabo. O diabo nunca será amigo de Deus e Deus nunca será amigo do diabo. <laughs> <laughs> Vamos pro superchat, porque a, a galera. Pediu, tá... Antes disso, é, tem muita gente perguntando aqui. Uma, uma certa vez Edson Gomes esteve aqui e ele disse: Cara, eu não sei porque as pessoas me chamam politicamente de, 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 de Bolsonaro e tal, tal, tal. E ele explicou que ele tem a visão dele, isso, isso, isso aqui. Muita gente fala que você é bolsonarista. Não, porra gente. nenhuma, mano. Eu não sou nem Bolsonaro, eu sou nem Lula, eu sou Anderson Machado de Jesus. Porque quem paga minhas contas não é Lula e nem Bolsonaro. Quem paga minhas contas sou eu. É bom você falar sobre Tá ligado? Assim, na política, eu nunca fui de lado de ninguém, até porque ninguém nem me atendia, velho. Tá ligado? Como é que eu sou Bolsonaro se Bolsonaro nunca me atendeu na sala dele? Entende? Como é que eu sou Lula se eu nunca nem conheci Lula? Nunca nem sou do PT. E eu também não sou a favor desse bagulho de, ah, você tem lado. Eu acho que o povo tem lado, é. Existe um povo mais pobre, um, um povo menos pobre, pobre é. Existe um povo mais. Tá todo mundo fudido do mesmo jeito. O branco, o preto, o gordo, o magro, o rico, o pobre. Tá todo mundo fudido. É o mesmo presidente para todo mundo. É os mesmos jeitores para todo mundo. É mesmo. Mas como era moda, igual a TikTok é hoje. <laughs> Todo mundo tinha que falar, eu sou Lula, eu sou Bolsonaro, então como o Canário não falou que não era ninguém, então o nego deduzia, o nego inventava, o nego achava e eu simplesmente deixei todo mundo achar. E agora a oportunidade é aqui agora de falar, eu não sou nem Lula nem Bolsonaro, eu sou Anderson Machado de Jesus, velho. Deu a letra? Com certeza. Deu a letra. Vamos pro super chat aí, velho, porque a gente tem que liberar o artista. É, é, e, é, né? Exato. Quem Vamos não vai lá. ter mais um podcast aí, com já o Já deu três horas de percurso já. <laughs> Vem cá, tá você falou é? o quê com o Kade, <laughs> Não, é. Não, ia ter um podcast aqui com o Kade. E, e, mas eu acho que ele tá dormindo. Eu mandei um recado aqui pra ele, acho que ele não vê. Então, a galera... Se vocês quiserem levar até amanhã, é com vocês. Ah, porra. Ah. E o dinheiro de imagem? Ah. Hum. As coisas. Tá entendendo? Hein? Hum. Ah. Você leva a letra <laughs> miúda do contrato? Que Tem que ver. Tem que ver. Aquela que fica lá na última... lá. Na é última. que você... Ah, que deve ser crédito. De... Essa miudinha preocupa, é, papai. É, e é, é. que é preocupa, pai. Igual as propagandas que tem, pra gente produzir aquela porra miúda ali que passa rapidinho. Não, tem que pegar hum. aquela, aquela parra além é, é é de aumento. É, como é que É bem pequeno, é, lente aumenta, é, é né? bem pequeno. A lupa, a lupa, a lupa, lupa, lupa. lupa. Vamos lá, vamos lá. Vamos às vamos perguntas aqui. Vamos prestigiar a galera. Olha lá. Matheus Schneider. É, você é diferente desde quando não, pare, não parecia. Só quem conhece lembra do A Bronca Romântico. Meu sonho é você lançar um repertório de swing do P até as do jeito do canário de hoje. Manda um, volta aí. Manda um salve para mim aí. Ainda escuto todos os CDs aí, Matheus Schneider. Matheus Schneider. É, a Bronca Romântico. Foram, é porque sempre quando a Bronca a gente lançava um CD da bronca, a gente, tipo, se viesse 20 músicas de pagodão gruvado para frente, a gente sempre botava uma música romântica. Ou, ou a gente fazia uma releitura de alguma coisa ou de fosse estranha, ou de uma música de sertanejo, uma música. Tinha que ser romântica. Eu cantar do meu jeito no groove do pagode. Então isso acabou virando uma, uma identidade. Né? É, tanto que depois de todos esses anos, hoje existe o projeto É do jeito do Canário. Que eu pego a sua música e falo, pô, deixa eu ver, que se essa música fosse minha, como eu ia cantar essa música? Então eu faço um novo arranjo. Aí eu boto a minha interpretação e boto o swing do pagode. Que massa isso. Sacou? Então acabou titulando e virando uma identidade nisso. Porra, canário cantando fosse estranho, pagode é foda. Pô, como seria canário cantando trap em pagode? Então. E por sinal eu vou estar lançando agora um disco com tudo isso aí. Tudo que o Brasil consome, que o povo consome, de todos os gêneros, de todas as vertentes, é do jeito do canário. O da vaca já dá pouco, velho. Porra, que massa, velho. Tá ligado? Eu vou estar tá lançando agora 20, 20, 25 faixas agora. Porra, 25? 25? É, porque. É um repertório. Entendi. Não sei dê de repertório. Caramba, velho. Só que é um repertório que, tipo assim, porra. Canário cantando Luan Santana, velho. É diferente, velho. Canário cantando teto, trap. Canário cantando Tacizo do acordeon. Canário cantando. Chovinat de mas... Canário cantando as músicas do pagodão, que é baixaria, mas adaptando e botando de uma forma saudável. Você muda até a letra? É. Bota o um capacete que lá vem canário. É. O capacete que lá vem canário. Sabe? Oh, que show. Todo tatuado, ela fica fraquinha. A cara do freio, ela fica fraquinha. Canário, seu marreto. Esse é meu marreto. Eu pego as partes boas. Mantém. E canto do meu jeito. Que massa. As partes que eu sei que agrada. Sim, me ó. agrada e agrada a qualquer família que gosta de ouvir o pagode. Ó, tô curioso pra ouvir isso aí. Quando é esse CD Pra quando? Pra quando eu quiser. Pronto. E é porque é, Fé. Era, não era do Fé. jeito Fé. da gente agora? Calma. Do jeito que a gente quisesse. Calma! Não era do jeito que a gente Eita! Calma. Eita. Nós. calma. É nóis. É Solta a porra logo aí. Jogar um paredão aqui, calma, vou família? Lança. Por essa, nem o Cast esperava. Calma. Nem o Futuro esperava essa aí agora. Calma. <laughs> eu não tô afim de chorar, não. Eu tô sorrindo. E é com... Deixa eu ver. Calma, Luanjos. A gente vai ler tudo. Calma. Calma, Luan. Calma, mãe. Que essa agonia. Tudo agoniando. Olha, achei. Primeira mãe aí as coisas. Viu? Achei. Oi? Oh, eu vou jogar essa daqui que eu acho que você tem que você gosta dessas coisas aqui. Kevin? Não escuta essa música, não. Calma. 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 O som é forte mesmo. Eu tô de fone, tô ouvindo negócio aqui, vou até tirar. Calma. Vai chegar, vai nascer. Vai nascer. Vamos lá. E... Banho de sol. Perguntando. Não, isso é é, vai, de... vai, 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 bota, aí, bota aí o super chat aí, vai. Coisas de, de, de... a bronca, libera aí. Tempo aí. É, Alan Canário, oi. Narito, oi. O que for de bocão, mas a tua, Eu fale o que for de bocão, mas a tua maior apresentação na TV foi lá. Aquela micareta do bocão foi foda. Que Narito nunca foi. Cantando nunca foi. do lado, volta aí. Lá de fácil né? Canta do lado de fora, em cima do teto de uma van e a banda no estúdio. Nunca foi, nunca foi a melhor apresentação, rapaz. Você tá. Pode ser pra você. <laughs> Mas não foi, não. Foi na melhor apresentação, foi no Bom, no, no bom demais, pé. Verão. É isso. A melhor apresentação do, do canário na Record. Foi no Bom demais lá, da, da, da esposa de, de Tony Salles. Tem nada a ver com o Bocão. Luan Anjos, ainda existe alguma restrição com show produções? Que é show produções. Deve, é. Não entendi show, produções como assim? De, cê, é, deve estar tá errado. Reformule sua pergunta aí. É, Luan, reformule aí que. Bote ele... mais dois reais aí, reformulei. <risos> <risos> Marco Martins. Boa noite com Jesus. Manda um salve pra minha barbearia aí, meu Pivete Canário. Marco Martins Estúdio Barber. Ah, Estúdio Barber. Tamo junto, vamo Pivete. Marcos Martins Estúdio Barber. Boa. 5 reais. Só faltou ele dizer onde fica. Mas manda aí, tem mais. É. Tem mais. Vai, enquanto o canal vai, vai pro. É, com até o Gamboa ali. Sim. Né? Casa de Itália. Ali. Ali ainda? É, pô, ainda. É mesmo, Nico? Né? Uhum. Você acha que é fácil passar por um milhão de pessoas, maluco? Não é Dá fácil, Tá quantas dados de percurso ali o Campo Grande, peixe? Pô, depende muito do fluxo. Oito por aí? Já, já, eu já peguei, já, já peguei 13 horas. É mesmo? É 13, é. velho? Super, super, super. Superchat. Olha lá, ó. Leno, é pior, tem a música com Filhos de Jorge esse ano, pedrada. Leno. Tem, tem música? Com filhos de Jorge? Pô, na real, vai sair vários fits, né, velho? Eu que tava segurando esses fits pra. Perto do verão. Então tem música pra sair com o Filho de Jorge, que já tá gravada. Uhum. Canário filho de Jorge, tem Canário e João Gomes também. Tem Canário Tacise do Acordeon também. Canário. Mas Canário e Pedro Sampaio. Porra, tem muita coisa. Porra, bicho, tem, cheio tem, de fit, hein? É, porque, porra, é, hoje também, hoje, a, a minha comunicação com o, o, outros artistas, principalmente os artistas aí de fora, velho, os artistas grandes, os caras têm um respeito muito grande por mim, os que os da artistas daqui não têm, tá ligado? Uhum. Então, já que os daqui acham que que não os de fora acham que sim. Então, eu tô fazendo uma coisa que na real eu já deveria ter feito há muito tempo, né? Que é me permitir a fazer colaborações com outros artistas de outros gêneros que, que por sinal, são todos meus fãs, admiradores da minha da minha caminhada e eu não tinha acesso a eles. Uhum. Né? Então, hoje pelo o acesso e também pelas pessoas conhecerem, né, me conhecerem pessoalmente e, e ver que não é o que falam e sabe que existe uma pessoa agradável, um ser humano ímpar. Então tá, tá tudo encaminhando tranquilamente, do jeito que Deus quer, velho. É do jeito que mas tem. Que mas que que tem... né irmão é, mas a música do Filho de Jorge já tá gravada, por sinal, é um sucesso. Eu achei essa música um estilo Filho de Jorge, porque é um, pouquinho, é um né? sucesso. Não, eu tenho aqui a música do Filho de Jorge, mas eu não posso mostrar. Então não, tá não ligado? Pode. Eu não tenho aqui, mas é, é, é o que eu posso falar: Que vai sair uma música com o Filho de Jorge, vai sair uma música com o João Gomes também. Vai Bota aquela que, com... que você gravou com, com o Chiclete, pô. Qual o Chiclete com Banana? Então, eu não, ainda não gravei com o Bel não, velho. Não, pô, o, o novo cantor, pô. O qual, rapaz? Do, do... do Chiclete com Banana. Não, que era do Pachanca? Kill? Kill, pô. Kill? Kill? <laughs> O Vivek vai ficar ansioso agora pra esse CD aí, Vumi. Não, tá bom demais, velho. Tá, tá, tá muito ansioso, legal. Véio. Tá muito legal, como eu disse, até, até para mim tá sendo gostoso, porque eu tô cantando coisas que eu só cantava no banheiro, tá ligado, velho? E aí eu tá cantando essas paradas e, e expondo pra galera. Tá bom demais. É, é, é massa, né, velho? É. é massa. E abre um leque grande também, na né, verdade. Tipo, é um leque que já existia em você, mas Sim. você não se sentia confortável para deixar esse leque. As pessoas. Verem. Verem isso, escutarem, Sim, te por entendo. não achar que é tão bom, por não achar que é. É. Acho que ia chegar o momento, é. pô. Ia chegar o momento, né? De, de, é. de gravar. O momento isso. é esse agora. O momento é agora. É. Inclusive, tá gravando o Garoto de Ipanema, hipo que eu soube aqui também. Não, o Cris tá contando umas coisas aí que não é pra contar. Ô, Cris, Cris tá falando, tá sabe? não vai, vai tirar todo o meu engajamento. O seu vivo é do agora. meu engajamento, mano. É. Agora. agora a... A... <laughs> Rapaz, olha, já que ela largou essa, Garota de Ipanema, eu não, quero ouvir, velho, você cantando Garota de Ipanema quando isso sair. Não, Garota de panema e Pagode. É várias paradas que eu tô fazendo lá dentro da minha bolha, velho. É mesmo? É, várias paradas. Porque, tipo assim, eu... pelo, pelo fato da galera não ter a costume de me ouvir cantando música popular brasileira, então as, as pessoas julgam muito como se... A gente não tivesse a música, né, velho? O conhecimento da música. Na veia. Que é o, o, o dom, o talento. Mas o, o, quando você. É, é é como eu falei, a música não aceita desaforo. A música é igual o dinheiro, velho, não aceita desaforo. Chega um momento que você tem que. Como é que você não vai cantar Dorival? Como é que você não vai cantar Chico Buarque? Como é que você não vai cantar Caetano? Como é que você não vai cantar música popular brasileira? Como é que você não vai cantar Garota de Panema, que é a música mais ouvida no mundo e mais regravada no país? No planeta. É. Ontem mesmo eu assisti um filme ontem na Netflix estava... Como é que você não vai cantar isso? Não... Como é que você não vai pegar isso, que é em Bolsa Nova, e vai botar no groove do pagode pra ver qual é mesmo? Rola, pô. Porra, massa. Nego coisa, drama, né? como é que você não vai pegar nego drama do Racionais e vai tirar aquela, aquele é rap e vai botar uma melodia e vai cantar? Nego drama. Como é que você. Bote melodia. Nego drama, entre o Sucesso e a Lama, dinheiro. Melodia, sacou? Experimentar, fusões. A música é isso. E muita gente ah, ainda tá tem medo de experimentar essas coisas, né? Eu não, não tô entendendo. Não, mais não. Nada. Tem, tem uma galera, né? tem medo de experimentar... Não, na realidade não é um medo, né, velho? É, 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 é tipo assim, a música não aceita desaforo. Cantar pagode não é a mesma coisa que cantar um rap. Cantar rap não é a mesma coisa de cantar um funk. Cantar um funk não é a mesma coisa de cantar uma bolsa nova. E assim vai. Cada música, cada gênero tem o seu traquejo na hora de cantar. A respiração é diferente. O, o, a posição de voz é diferente. O, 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 tem músicas que você... Pode usar um pouco mais das suas técnicas do seu falsete, de coisas que você não consegue demonstrar no pagode. Tem músicas de pagode que você não consegue dar um, fazer um bibape, fazer um falsete, você não consegue encorpar um grave. Porque as, a maioria das músicas de pagode é Lá maior, só maior, velho. E agora é só menor e, e Lá menor, porque agora é. Até martelando até. Agora. Só isso! Então, porra, nota menor é triste. Como é que você vai pegar uma parada que é energia e botar para menor? Eu sou do Lá Maior, pá. Pra frente, porra. Entende? Então, você, querendo ou não, você tem que se adaptar. É igual você fazer um humor dentro de uma igreja. Você vai ter que estudar aquele movimento. Na igreja não é quando fica dando risada, cacá. Tem que saber fazer a parada. É isso. Ó, galera, tá chegando o Superchat aqui sem mensagem, galera. Então, assim, a galera aqui só tá mandando um, um apoio aqui pra, o, pra gente aqui. Ó. Caio Novaes, obrigado, meu irmão. É, ó, teve uma mensagem aqui também que você botou na tela, por favor, de Dona Moça Isabelle Fragoso. A bronca aí, ó. Tá vendo? A bronca. Voltamos ao tempo da A bronca com K. vocês estão dando nó no chat, só enrolando. Dediquem cinco minutos a quem está aqui interagindo. Valorizem quem tá aqui com vocês. Tá, oh, Isabela. Isabela, foi mal, Isabela. Namorou mesmo, meu parceiro. É de Portugal, vô. direto de Português. Perdão. Tia. Ou seja, ela tá, deve ser umas três horas da manhã lá. E ela, é, beijo, ali, é isso mesmo. E ela falou, ela falou aqui, pô, já que é três horas da manhã, eu tenho que acordar às seis. Tô botou? aqui no podcast, ela botou? falou botou? comigo aqui. Ah, você conhece? Falou no, no direct. Ah, pô, Bela, Bela, desculpe. E desculpe todo mundo que está assistindo, porque assim, graças a Deus, hoje, graças a essas duas figuras que são muito generosas de estarem aqui, é, a audiência está enorme, as pessoas estão falando, mandando muita mensagem. E a gente não. A gente tem que bater papo, ao mesmo tempo tem que interagir, então a gente vai ver se passa. Sim, então eu peço sim. desculpa a vocês de não poder ler todas as mensagens. Mas bota mais uma ou duas mensagens aí pra gente. Falar com a galera. Cadê? Bota aí, bota aí. Ah, barbearia do brother é de Itinga. Como é o nome da barbearia mesmo? Alguém lembra? Esqueci o nome, velho. Barbearia. Pronto, barbearia fica na Itinga, mano. Tamo junto. Esqueci o nome da agora. Olha lá, ó. Canário. Não sei o que é barbe shop. Cadê? Marco Martins, Estúdio Barber, Barber. que fica Barber. na Itinga. Galera ah, da Itinga, pronto. aquele abraço, Estúdio Barber. Tá ligado? Açaí pra fazer a barba. Alinhar as coisas. Mandou um abraço, inclusive, foi o pessoal do, do Cap Salvador também. Aqui você... Salvador Caps. Oh, é. Matheus Schneider Caps. de novo, se lançar um CD só de Poporri vai ser problema. Cadê meu salve, Narito? Salve. Você cantando João de Barro é foda. João de Barro é legal também, gosto. E veste, tá, porra, tem uma música que eu viajo. Calma, Tem gravar. Calma, vô. <laughs> Calma. Muitos querem ostentação, poucos que ostentam são. Ah, essa é madeira, esqueça. Essa é foda, viado. Madeira, esqueça. Eu tenho uma música gravada aqui, mano, que o assunto é tão polêmico que se essa porra sair, vai dar um problema da porra. E mas eu gosto de problema, cara. Porque, cadê? tipo assim, é uma música que. Joga aí. Os. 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 Como é que eu posso dizer? Os tópicos da música. A música fala de vários assuntos polêmicos que a, a, a galera não aborda. Hum. Ou quando aborda, a polêmica é tão grandiosa que quem abordou se sai. <laughs> Eu estou falando do aborto. Entendi. Eu estou falando do pastor que foi recorde, recorde na votação, dizendo ao povo que Deus dá a vida e a mãe homicida é não ganha perdão. São assuntos e tópicos. Tá ligado, mano? O nome da música é Relicado. Checkmate. Xelão me ligando, isso não é hora de ligar, não, Xelão. Aí é foda. Pô, não tá assistindo. Porra, não né? tá assistindo, não, fila da puta. Tá me ligando, viado. <laughs> Enquanto você tá procurando, deixa eu dar um alô pra galera aí. Manda aí, manda aí, cabas. Vá. Salve, salve, galera aí, vá. Pô, essa música é barril, velho. Olha lá, o é superchat de Lucas aqui, Santos. E se sai, porra, Igor, não. sou de feira. Foi lamentável o massacre da PM atrás do seu trio. Nós, seus fãs, ficamos muito tristes pelo ocorrido, como sempre. Feira te ama muito. Família, em relação a isso, o que é que eu tenho a dizer nesse exato momento, nesse momento da minha vida? Muito coerente nas palavras. Mas assim, vai sempre existir policiais que não vão gostar de mim. Eu posso virar um padre amanhã ele não vai gostar de mim. Já é pessoal, alguns. Mas tem os canarianos que são policiais e são pelo certo. Os caras que realmente fazem a segurança, que não é egocêntrico, uhum. que não é machista, ou se acha mais bravo do que o outro homem. Eu tô falando de pelo certo. Você não gosta de mim? Tudo bem. Agora dizer que eu não melhorei, meu irmão, é aí é hipocrisia. Você não gosta da forma que eu falava quando eu via um policial agredindo um cidadão? Tudo bem. Agora dizer que eu não mudei é hipocrisia. Se você quer continuar me perseguindo por erros de 10 anos atrás, não por falta de razão, mas por erro na narrativa, tudo bem. Agora dizer que eu continuo no erro é hipocrisia. Então o que é que eu acho que respeito é bom e todo mundo gosta. Eu hoje respeito a segurança pública, mas não respeito todos os policiais. Respeito os policiais que sabem que eu errei naquele passado, mas o erro do meu passado não me condena no meu presente nem no meu futuro. Os meus erros passados não dizem quem eu sou. Eu não sou ladrão. Eu não sou marginal eu não tenho associação com crime, o crime não sustenta a minha carreira, não financia a minha vida. Eu não toco para traficante, traficante não paga dinheiro para canário cantar em quebrada, por isso que canário não toca na sua Eu prefiro tocar de graça, mas eu não aceito dinheiro de traficante, porque isso sim é associação ao tráfico, é sim ser financiado ao tráfico, é por isso que canário não toca mais nas quebradas. Beleza? Então, assim, hoje... Uma parada de falar de canário e polícia, pela amor de Deus, velho. Hoje quem me persegue é a polícia. O canário não fala mais nada. O canário não xinga a polícia. O canário não tá nem mais aí se a polícia não faz o trampo, se a polícia Gride Ou seja, o canário tá ali para falar dos fãs dele. Se tá ali, o show é uma hora e meia, pronto, eu preciso que uma hora e meia você me deixe cantar para meus fãs e os meus fãs vão cantar para mim. Não tem necessidade de spray de pimenta, não tem necessidade de ser truculento, não tem necessidade de ser agressivo. Mas, se a sair do controle do artista, a segurança pública tem que intervir e tem que manter a segurança e a ordem daquele local que foi direcionado para eles. Mas, enquanto for pessoal, vai ser pessoal de lá para cá, porque daqui para lá não é mais. Até porque. Tem o que para falar de mim, velho? Tem o que pra falar? O que, é que a polícia tem pra falar de mim hoje? Se fosse antigamente que eu fizesse essa pergunta para você, você ia dizer: ah, mas você faz lá isso, isso é. e aquilo e aquilo. Já botou o povo contra a polícia no carnaval? Não botei o povo contra. Eu fui o único a gritar para todo mundo ouvir que aquilo ali estava errado, irmão. O problema é que eu não sabia narrar. Uhum. Então em vez de eu chamar de bunda mole covarde, agressor da puta, eu poderia dizer isso é conduta. É dessa forma que a, a polícia tem que se comportar em momentos assim de adrenalina, em momentos de ânimos alterados, justamente por, com por, quem paga o, o seu o imposto, o seu salário, que aí eu vejo alguns virem na minha rede social dizer, quem paga o meu salário não é o cidadão e é quem? É, quem o é. seu dinheiro nasce da onde? Do seu terreno da sua terra? Cai do céu igual a chuva? Ah, é o estado. Mas o estado colhe do cidadão para lhe pagar, irmão. Não é o estado passa o dinheiro que a gente é que faz. Nós somos o dono do dinheiro e o estado que se apodera para poder passar para você, irmão. Uhum. Todo funcionário público é pago pelo imposto do cidadão, irmão. Como é que não paga? Então, tem certo tipo de comentários que eu nem entro em discussão. Porque até eu que vim da favela que era desinformado, sei. Uhum. Será que é aquele não sabe? Sabe sim. Mas como eles são treinados para fazer a segurança, eles são muito mais hábitos e muito mais espertos para manipular pessoas do que proteger pessoas. Uhum. É assim que eu vejo em muitas das horas. Porque Antigamente, quando o canário abordava aquilo ali, ó. Pô, pare de bater, venha me bater aqui em cima. Quando eu, pra eu falar isso aqui, venha me bater aqui em cima, é porque eu vi você bater em vários trabalhadores, meu irmão. Só que o artista que passou antes de mim viu você bater no dobro, mas não teve coragem de falar. Por quê? Porque não ia sustentar a perseguição. Não ia sustentar as falácias. Não ia sustentar as ameaças. Não ia sustentar as encurralações, que até no meio da rua você não pode, você não tem direito de ir e vir quando você tem uma guerra com a polícia. Guerra não. Vou me expressar da forma correta. Quando você tem um embate, uhum. aonde a polícia vê que saiu em desvantagem, aí o bagulho vira. Porque eles têm livre acesso à imprensa, eles têm livre acesso à Bahia toda, a prefeitos, a todo mundo, porque a mesma polícia daqui é a polícia de todo mundo. É tipo. Todos se conhecem. Então, se você chegar para aquele polícia ali e dizer assim, o canário é fuleiro, todos os polícias vão dizer que eu sou fuleiro. Mas quando o canário dá ousadia para esse polícia aparecer e dizer assim, ele tá desacatando a autoridade. Por quê? Porque eu chamava de filho da puta, de covarde, disso, de aquilo. Hoje não. Que você concorda que. Concordo não era a que forma não é certa, essa né? narrativa que você tem que cobrar os seus direitos. Uhum. Ponto. Mas eu tive que aprender isso sozinho. Não foi ninguém que me ensinou. E muita gente hoje fala, ah, Canário hoje fala da polícia de uma forma diferente porque tá com medo. Eu não tenho medo de porra nenhuma, não, irmão. Quem com ferro fere, e com ferro será ferido. Beleza? Eu não tenho por que temer a morte, porque todos nós temos a data de nascimento e vamos ter a data de passagem. Beleza? Beleza. O que eu não, o que hoje é diferente é a forma de me posicionar. Entende? Então, claro que o erro que eu cometi no passado de perder o meu equilíbrio por ver coisas que nem todo mundo é preparado para ver. Mulher tomando soco na cara de um policial, homem tomando soco na cara de um policial, crianças, ambulantes. Eu vi, são coisas que eu vi, não eu inventei. Só que pelo fato de eu chegar e gritar para os quatro cantos, nacionalmente, para todo mundo ouvir, eles entendem como está querendo manchar o nome da instituição. Quem mancha o nome da instituição são aqueles policiais que têm uma conduta errada, brother. Não sou eu. O secretário de segurança não pode dizer que eu que mancheia é o nome da instituição. O governador não pode falar que eu que manchei. Quem mancham são eles próprios não fazendo o que são preparados para fazer. A partir do momento que aquele polícia dá uma tapa na cara de um trabalhador, não foi para isso que ele pegou aquela farda, irmão. Então, se ninguém falar sobre isso, vai ficar igual a parada do feminicídio hoje, que já acontece há bilhões de anos, o nego só se incomodou agora. De hoje que os cara tá matando as mulher aí, mano. E nego só veio se incomodar agora porque começou a matar gente conhecida. Ator, atriz, empresária. Aí é feminicídio. Mas se fosse só preto, favelado, só pobre, não era feminicídio. Era só mais um crime. Vou no banheiro mijar! Vai, vote! você acabou de dar uma mijada aqui também, né? Não tá ligado? Bota aí, tira aqui a, a caixa, por favor, Billy Joe. super chat Superchat, Superchat! Superchat. Chat. Leozito, comande o superchat aí, por favor, meu por bom. Por favor, amor. você deixa só aparecer aí, né? Bota aí o superchat. Superchat! <laughs> é <incrível, risos> <Deus, Deus, Deus. risos> Luiz Neto. Fro Luiz Neto. Que o negócio agora tá misturado até com inglês agora. Fro Luiz Neto manda um abraço pro Acolher Macapá que vive. Porra, aí demorou. é foda. É que demorou, Não, demorou, pô. vacilou, Tem velho. De Voltou. Pera aí, pai. Acolher Macapá que vive a realidade da música O Jogo Duro. Um abraço pra galera do Acolher Macapá. Que vive a, a realidade da música, o jogo duro. Tamo junto, Luiz Neto. Cadê? Joga, cadê joga um cafezinho pra cá aí, pai? Com leite? Café com leite pra esse moço e mais superchat. Ô, oh, Pisco, aí é. Piscico pro café. Piscico do cavaco, <laughs> meu irmão. Esse é o monstro do cavaco. Monstro sagrado do, do cavaco. Lango Django, Piscico, é um dos maiores cavaquinistas do Brasil. Faz logo a propaganda, aí você faz aquele recorte e bota no Instagram. <laughs> E quem é, ouviu? Piscico, sou seu fã, meu irmão. Tamo junto. estamos aqui, Lucas. Lopes. Bota a desgraça do negócio aí, rapaz. Pra eu ler. Tira, tá com o tempo, é? Essa bigodeira dizia que tá na pegada coronel Jesuíno. Da onde? onde? De onde é esse coronel, velho? Deve ser algum parente descarado dele. Abraço Lu... Lucas Lopes. Você tá pegando quem é ali, velho, que eu vi? Pegando não. Que o cara que falou ali, e, eu vou mandar fa... foto, velho, o Vida. Falou do, do meu bigode, que tá de, parecendo de coronel, não sei quem é aí, meu. Tinha que tá mais fino, tá muito grosso. Tá muito grosso, né, velho? É aqui aquele zorro. parece aqui. É... é, não, mas. Aqui, e tem é... que ter aquele meio aqui, ó. Cortado, né? É ah, tá... Que é Ah, você tá. Porque você não lança também, não, legal? Não, porque fica bonito em você. Aí, ó. É... Entendi. É. É. Eu não... Obrigado, Viviane Lima, Leozito Arrasa. Obrigado, minha irmã. Tamo e... junto, é paz e graça. Ô, Leozito, inclusive, é. botaram aqui. Essa mensagem já passou aqui, mas disseram que vão te chamar, virou meme. Que sua roupa virou meme. Que é o menstruação quê? pronta pra descer. <laughs> O é pronta. Por que pronta pra descer e não já descendo? Descendo já, velho. Porque senão aí a roupa tava no chão. É, é brincadeira, velho. Porque então descendo. O cara, é o cara bota uma. Pronta uma roupa. pra descer a menstruação. descendo já é boi. É boi, é. pô. Pronto, boi. Salvador ou Pera aí, pai, que é original, pelo menos, é. né? Tem que Aqui. ver. Ah, Aí tá cheio do castelo. Não, tá não, não, você sabe que isso não compra nada. Olha a etiqueta aqui, que feia. Você tá ligado que os, os caras do olho cara tá fazendo igual a réplica. Os cara a igual. A roupa, os ca... Até atireta, melhor. Pô, se deixar, os caras tá fazendo uma pessoa já, véi. Mas que foi ó, direto pra loja, de gente. Terra, eu vou é, vou deixa eu ter meu dia de glória. Eu tenho que de, dizer de, de esse pouco. Comprei a roupa original, que antigamente só pegava roupa na. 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 Como é? na, na, na gripom, pô, na gripom. Mas a aí, na, oh, na, na, O Não é IPTV. A IPTV todo mundo se armou aí. É, IPTV tiver aqui no IPTV, se quiser, eu <laughs> lhe paga aí pra você divulgar, é, eu não. falei, meu irmão, não. coisas clandestinas, não. deixa essas coisas quietas. Não. Tem que vender no obscuro. Outra coisa, respeitem em Feira de Santana que foi o primeiro a lançar a vacina do certo? Covid. É e Oxford, viu? Original. original. Do original. Não foi é, Oxford. Lançou, não foi Oxford, rapaz. E a nota de 200 também, 300, 400. O de feira tem que ser estudado pela NASA. Na verdade, a NASA não quer nem vir aqui estudar, né? Deixa, deixa a natureza cuidar mesmo, o pessoal de feira. aí é que é foda. Tem uns caras que falsificam cada coisa, meu irmão. É capaz os caras falsificarem até ter. Agora o pessoal disse que agora ah, tá um, aparecendo aí. Tem que tomar cuidado pra não chegar lá e ter lá um... Um leozito lá já copiado. Pois cara. é. <laughs> Opa, é capaz Rapaz. de já ter um tu lá. Não, mano. Não acredito que tenha um eu. Uhum. mas tem aí alguns parecidos. Não, é as franquias. A forma é. Franquias. De, não Entendeu? Que é a, aquela forma que vai. Né? Faltando a etiqueta, o selo da qualidade. É, tal, vem 100%. com a varia. Isso. A original, a original mesmo. Tá entendendo? Feira shopping. Shopping Tem mais interação aí, super chat? É, então eu acho que a gente, né, chega no nosso pô no acho fim que... do lado ar. Sim. Chegamos no relógio de São Pedro ali pelo menos. 3 não, não. Horas, horas, e Não, aí, aquele aqui onde é que tá ali. Na casa ah, de tá Itália? Beco da Ribeira. Antes. Antes bem, bem ah, aquele Antes, é onde Corre tem aquela você tem o, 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 o shopping... pedágio e da lá para aquele... Ah, tá ali ainda. Ah, é, ainda. ainda? Antes? Huh? Oxe. Que ali naquela praça ali é Simões Filho, Camassari. Bix. É, é, é Luisa Selman, Beco da Ribeira, Cano. Toca no poporri. É, entrando no primeiro, Ó, Carlos, casa de Itália, Carlos Gomes. Sim. Não comecei ainda. Tá ali, né? Fazer aquele... uma pergunta aqui da NASA Ele aí, corre... ó. Não, mas só e pra explicar cara... pra galera, Billy, rapidinho, por que eles estão falando isso do circuito, galera? Porque tem 3 horas e 35 minutos que nós estamos batendo papo aqui e a galera tava fazendo o cálculo do circuito do carnaval. Você sabia ah. que o relógio de São Pedro é isso. onde ocorre mais, tem mais ocorrência de, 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 de probabilidade do cara tomar um murro? É, é porque é você olha pro relógio assim o cara pega, que hora é essa? Eu... A hora de tomar pau. <risos> <risos> aí to... <laughs> pô, a gente pensa que ele vai falar alguma, <laughs> alguma coisa <laughs> Nossa, que, mãe, que, cara? Cara? que era essa aí, Guilherme? é hora de tomar pau <laughs> os gringos chegam aqui e veem, vai se lascar a então, a gente tá fazendo um podcast aqui de Darino Senna do Bahia, as pessoas estão perguntando é, que time você torce Mano, eu sou Bahia, todo Mas mundo é sabe Bahia, disso. Eu sou Bahia até morrer, eu sou Bahia de qualquer jeito. Bahia, se for pra segunda, terceira, décima divisão, eu tudo eu sou Bahia. É isso aí. Torcedor é isso, Nesses Esses E tipo mole assim, eu, hoje eu sinto muito, porque antigamente eu ia muito pro estádio, eu ia pra bamor, ia ficava na torcida. aquelas loucura hoje não dá mais para mim. Ô, vou, já faço a convite pra você vir no Bahia, meio-dia com Darino sem, né? Pra você dar risada aí. Pra você. Pronto. Pronto, vai vir. Melhor não. Ó, oh, eu sempre coloco aqui, <laughs> viu? Eu, eu sempre coloco aqui é, canário, inclusive as as mensagens que não são legais também. Sim. Quando a galera me vem me atacar aqui, eu Sim. também coloco. Vou botar aqui, bota aí, Cabas, a de a de Rafael Ramos aí. Rafael Ramos, é, é essa aí mesmo. Porque a galera tem que aprender também a conviver com a diferença. Rafael Ramos, onde tem esse pato rouco, hipócrita e dislike? Ô, Rafa, deixa eu te dizer, irmão, as pessoas mudam, as pessoas evoluem e as pessoas é, se transformam ao longo da vida. E o cara que eu tô aqui diante de mim é um cara muito diferente do que eu achei que eu iria encontrar. Então, se permita conhecer os outros também. Não, eu não quero conhecer ele, não. Não, eu ele, digo ele conhecer sobre que... você, não é ele não, te conhecer. Esse cara que ele tá falando aí não sou eu, irmão. Ah, é verdade, pode ser outro cara. É ela é o Não, não, não. Eu acho que esse cara que ele tá falando não tem nada a ver com quem tá aqui. É, não tá aqui. É não, boa. Pô. Eu acho que esse cara a na melhor realidade, é melhor coisa pensar. Ele, assim. ele, só quer um momento mesmo. É. Como é o nome dele? Rafael. Pronto, Rafael. Apareceu para todo mundo ouvir. Tem quantas oh. vezes a gente vendo aí? Milhares, né? Pronto? Milhares. Já tá famoso. Fechou lá. Uma Tamo junto. Palma joão. pra é. Rafael. É. Obrigado. É, mas é isso. Eu acho que as pessoas assim, pô, é isso Como que eu, eu digo sempre. Hipócrita eu... é foda. Não, é. Pato roco é foda. Não, é. É foda. É foda. Porra, se ele te chamasse de maconheiro, eu ia dizer porra. <laughs> ideia dura do pivete você tá, tá sabendo da ideia. Agora, porra, esse cara é problema não comeu. Ia dizer é. porra. É. Pô, esse cara é, é feio. Eu ia dizer porra. Porra, hipócrita, mano. É, não. Pato roco mano. Ah, Pelo amor de Deus. É As vozes mais bonitas são as roucas, velho. Bote é fé. Exemplo de Steve Wonder, Tim Maia. É isso mesmo. É. Mas, como... é, mas é o que eu sempre digo, viu, Billy? Porra, é isso. A gente... A gente... É porque eu faço isso, viu, Canário? Sempre comigo aqui. Porque a galera criador, vem aqui véio. sempre... A galera vem aqui sempre com a foice na mão pra cima de mim. Eu nem boto aí as perguntas. E... Jesus. Existe algum motivo pra não gostar de Jesus, irmão? Existe algum motivo pra não ter fé? Existe algum motivo para você acreditar mais em espiritismo, candomblé? Todo mundo tem sua crença, mas o poder maior é de Deus, irmão. Os orixás é filho de Deus. Bruxaria, essa porra toda aí. Quem manda é Deus o maior. Se o homem tem gente que vai de contra ele, como é que eu serei perfeito? Com certeza, é isso mesmo. E se você conhece alguém perfeito, por favor, apresente presente que eu preciso conhecer. Você não quer conhecer não, mano? Eu queria. Imagine, você ter a oportunidade de conhecer alguém perfeito. Mano, a probabilidade de você errar não vai, vai desaparecer no dia que você conseguir conhecer hum. alguém perfeito. É isso então, por favor, com é o meu nome do Zé Cana... Rafael. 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 Seu pai. sacana. Seu sacana. <laughs> dá um Me ensine. Dá um dislike <laughs> pra ele aí, cara. Me ensina que... a vida. <laughs> Não, velho, mas às vezes, sabe o que eu vou te dizer? Às vezes você dá um pouquinho de atenção a essa que você tá dando aí, fala o nome do cara. Às vezes o cara, só por isso, já foi, já foi, já tira essa imagem ruim, entendeu? Já então, foi. toda a toda luz para você também, é, Rafa. E eu queria, bicho, agradecer de coração a é, generosidade é, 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 é. Eu que agradeço de vocês eu que agradeço e a oportunidade também. de eu te conhecer. Né, tirar a impressão, assim, Muito né? De um cara, porra. Que faz confusão. Eu, eu vou marcar um momento pra poder vocês irem lá em casa pra ir pra pra vocês. Oh, isso, não é, isso não é não convite papo, não, de, não, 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 de não, carioca, mano, não, né? Vivete, tem que Sem ser morota, tá ligado que se, se eu não quiser, não vai ter nada, não vou fazer porra nenhuma Sim, sim. Mas é, der é, der é legal, é legal pra gente bater mais papo. É mesmo. A gente trocar mais ideia, tem muito mais coisas pra gente conversar. Mas eu vou esperar esse convite, né? a parada acontece, eu armo um bagulho lá fora no Sim. jardim pra gente ficar tranquilo. Você oh, tá Deixa eu fazer um atendozinho. O Luiz Shilazi acabou de abrir uma loja de canabidiol no, no shopping. Ou seja, esse assunto um dia vai ser normal pra todo mundo. Ele acabou de abrir uma loja agora, Luiz Shilazi, né? De canabidiol, tá? os produtos de, de, de. Onde é, pai? <laughs> eu, eu, eu Onde fica? Mas eu, eu, eu vou te mandar. Qual piso? Eu vou te mandar, porque eu não. Eu Qual o não... shopping? Eu acho que. Como é o eu nome, eu nome do rapaz? Salvador tem um contato. Luiz. É o nome do gerente. O gerente. <laughs> Exato. Luiz Chilazzi é um cara. Gente boa, já teve aqui, já, já tem falou Instagram? sobre. Tem. Manda para mim. Tem, tem, tem. Tem um contato, contato lá, lá? Manda um né? inbox. Tem a porra por toda, já. Gostei. <laughs> Acabou de abrir agora. Meu não, mano, aí. isso aí é um assunto, velho, que. Porque assim. Eu acho que aqui no nosso país, as pessoas, a gente tem as pessoas. Falta de informação, de conhecimento da causa, né? Mente fechada, por achar que a maconha faz parte do, do conteúdo de drogas ilícitas, né? Para a humanidade. Sendo que muita gente acha que a maconha que se vende na favela. A maconha que se vende na favela não é canabidiol, velho. A maconha que vende na favela não é maconha, não é natural. Ali sim são químicas, substâncias tóxicas que são misturadas e prensadas e fornecidas. Sendo que na favela, não foi lá que nasceu a parada. Levaram isso para lá, ensinaram. Então, hoje fica muito complexo você falar do assunto de quem fuma, quem deixa de fumar, o porquê que as pessoas fumam escondido, mas não têm coragem de falar, porque tem juiz que fuma, advogado que fuma, gestores políticos que fumam. Existem muita gente importante que fazem a mesma coisa que eu faço, o mesmo beck que eu bolou na minha casa. Existem pessoas influentes e importantes, tão mais do que eu, que fazem a mesma coisa. Mas se sentem dentro de um armário. Uhum. Não, porque eu vou falar que eu fumo. O negro vai dizer que eu sou um juiz que fumo. O que que tem? Só porque você é um juiz e não pode fumar canabio natural pra curar sua ansiedade, sua bipolaridade, sua depressão, Pra acalmar a sua confusão que você tem que ninguém sabe? Não, as pessoas preferem falar do tráfico, preferem falar da droga. Sendo que a droga é a droga. A cocaína é droga. A K9 agora é droga. Bebida é droga, pô. Cigarro Mano, é droga. O cigarro, a o bebida. É a Se você mandar um pivete de 16 anos de menor e comprar uma carteira de cigarro, ele vai comprar. Sim. Vai chegar em um, em, um, em, um, em um lugar, pode até ter uma pessoa sensata e dizer assim: não, seria menor, tem quantos anos? Não, na lei não permite vender. Mas tem outros que não. Carteira de cigarro? Tome. Porra, toda é, muito, é muito complexo, velho. É muito complexo. Sabe quando é que as pessoas vão começar a conversar sobre isso e vão começar a abrir a mente? Quando o nego começar a abrir as paradas mesmo, que o nego vai entender que não vai ter mais jeito. Porque assim, na Europa, mano, a gente entra no coffee shop e acha tudo. Por que aqui no nosso Brasil, que é um país que tem a Amazônia, que ninguém tem, não vai falar. Como a gente não vai ter isso se a gente tem isso na Amazônia? As, todos os canabi de mano, a gente, pode, a gente tem na Amazônia. Natural, original. E o governo sabe disso. Uhum. Hoje, mano, o tráfico só permanece no nosso país se o governo for burro. Ou se o governo tiver partir dessa porra aí que é o tráfico. Essa a questão, que a gente também... E aí? Quem é que vai resolver essa putaria? Você tava mais cedo dizendo que não consegue... que Quem tá no sistema não consegue resolver nem a questão do... Das verbas de... Como é? As emendas. Que dirá isso, pô? Mano... Mas deveria, né, não? Se é ilegal, fora da lei. Como é que a porra passa lá no Porto, velho? Como é que a porra passa na, na Bahia reinar nas páginas, no na Polícia Federal? Como é que passa, meu irmão, se tem radar no céu pra detectar avião, caralho todo? Hum. É. Porra, é tem essa gente essa é que é burro, não entende, mas a gente não é não, mano. Existe droga no país porque deixam passar. Existem viciados porque deixaram passar a droga e viciar essas pessoas. Aqui é boca. Na Europa é coffee shop. <laughs> é, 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 rapaz, então, é com essa verdade. Ver coffee shop, Pivete? Porra, mano. Não pode. Imagine, <laughs> é, velho. Pode, né? Se o governo tem como administrar, gerir e organizar. O fornecimento, a, a, a chegada, a distribuição dos remédios canábicos. Ele pode banir a entrada da coca. A Coca-Cola refrigerante é uma droga, mano. A base é cocaína, é folha da coca. Eles dizem que hoje não é mais, não, viu? Sim. Quem Já é que garante? Foi, no início era mesmo. Quem é que garante? É, ninguém garante que ninguém você sabe. comprovar. Ou... Não. Você não, foi não. lá na fábrica. Eu não. Então pronto. E mesmo se você for, você não consegue ter acesso ao xarope, claro, porra, chega de fora. Porque é uma repercussão negativa. Você acha que os donos da Coca-Cola deixam essa porra se proliferar, eles vão pagar para todo mundo incubar isso? A gente sabe como funciona, irmão. Vamos passar real pro povo mesmo. Essa porra tem que falar mesmo. A culpa não são dos traficantes, não. Se droga, se droga fosse boa, traficante era usuário, irmão. Droga faz dinheiro. Mas por que faz dinheiro? Porque tem gente do poder que ganha um pedaço desse bolo, mano. É fácil da conta fechar, meu parceiro. É mole. Com é, é com essa verdade doída que a gente chega ao fim do nosso episódio, um episódio. Pra relembrar, hein, galera. Bom demais. 3h47, estamos fé, ali. Fé, fé. Chegando no relógio de São Pedro. É. é. Bom, antes de. Eu... Ainda, não, sabia? ainda não, né? A Vir Maria. Vem tá com Maria, Maria, Maria Paz. Certo. Antes pronto. ainda. Pronto, pronto, pronto. Ó, <laughs> oh, antes de eu me despedir dos meninos aqui, temos agenda? Temos agenda, sim. Amanhã, gente, a gente vai falar sobre TDH. Muita gente com 30, 40, 50 Caramba. anos tem descoberto que tem TDH. Então, a nossa conversa amanhã vai ser sobre TDH. TDAH, TDAH. É, é, TDAH. É, que ele falou rápido. É, TDAH, TDAH. Isso. TDAH. É TDAH, a gente. É exato. Eu, por exemplo, eu descobri há pouco tempo que eu ele tinha, não, né? ele, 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 porque justamente ele tem TDAH que ele não falou direito. Exatamente. É isso. Não, mas é justo. Vamos lá. Soraya Lima vai estar tá aqui. Ela tem TDAH, certo? Doutor Antônio Carlos Vuguton é, psican ah, não, é psiquiatra. Certo? E psicodramatista. Oh, eu que era piscite, eu falei. Piscite é maluco <laughs> aí, não. tem TDAH, tem tudo. <risos> <risos> piscite tem tudo. <laughs> Rafane Siqueira, que é psicóloga terapeuta, certo? Vai estar tá aqui nessa mesa, então. Cada um tem sua a, a área, né? O psiquiatra vai falar sobre os remédios e tal, Vou né? Vou estar aqui amanhã. Tô As... precisando. Ótimo. É. Venha mesmo. Venha para uma consulta grátis, viu, Léo? É isso mesmo. A Soraia, por exemplo, tem TDAH. A Rafani, que é psicóloga, também tem TDAH, certo? E o Dr. Tom, que eu vi uma, uma, uma um bate-papo dele aqui, que maravilhoso. Ele também tem. Não, ele tem, uh, ah, ele, tem um, ele tem... Ele tem a receita pra passar pra, pra galera... Porque poder. já... que não, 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 Já parte, parte do, do, do remédio logo pra passar... É porque isso é, isso é uma, uma das coisas que, né, que você vai acabar aprendendo. Não adianta só o remédio. Tem todo um... Todo um, tempo, um, um gestor, é multidisciplinar né? Né? a parada. Exatamente. Eu vou assistir isso aí que eu tô precisando. Cada coisa tem uma coisa a ser... Uma é parte de remédio, outra é conversa, outra é educação física outro é uma coisa assim interessantíssima. Não é simples, né? Usado um psicólogo até falou, faça do, como é, um, um mapa seu dos cinco anos até hoje, por exemplo, e depois a gente bate o um papo sobre isso. A paz é uma coisa reveladora. Você acaba, ah, pô, tive esse esse problema. Então é muito revelador. Então amanhã, gente, quem tem problemas ou quer saber mais do TDAH, certo? Não pode perder o baia O que o que tem na né, Billy? desculpe, mas quem tem alguém na família alguém que a pessoa isso. tenha a suspeita de que tenha. Exato. O que vai descobrir amanhã, tá certo? É aí tem de TDAH, é porque pode estar com os sintomas, mas não sabe que porra é. eu tenho essa porra aí, viu? É. Eu fico assim, é foda. Às velho. vezes você fala, pô, vou tomar café, e quando vai Pegar a xícara. Várias, aí você né? faz ovo, é, não sei o quê, esquece. Eu tenho essa porra aí. Ainda mais. Isso aqui é foda, o Celular, meu irmão. Isso, exatamente. Celular fode o homem, viu? Ah, Queria agradecer a audiência de todos vocês que estão com a gente até agora, 3 horas e 51. Obrigado por tantas interações. Obrigado por vocês participarem. Infelizmente não deu pra gente ler tudo. Mas a gente já combinou aqui que vai ter uma parte B em breve, porque não é por nada não, porque foi gostoso o papo, a gente bom, foi legal, foi bacana a gente estar junto aqui. Aulas. É, queria a, aulas e aulas. Queria agradecer aqui ao Jamil Burgers, obrigado por você estarem com Olá, a gente, Jamil. obrigado por apoiar Wine a nossa House. a Wine House, Wine in House, sexta-feira tá Delivery Grátis. Tá viva? Ao tá vivo. Não. não tá viva? Tá viva, ah, ele, ele tá achando house? que é wine, oh. né? oh. ah. Mas, o A e o M, o Mas, boa! O cara não Agora respeita nem ele... o Mechan, <laughs> velho. Mas tá viva, caralho, é. foda. E, Leozito, obrigado por você Vai, vir, viu, irmão? Valeu, meu irmão, obrigado. Valeu. E... bom demais ter você aqui com a gente. Porra, eu que agradeço o convite. Se tiver uma outra, não me chame mais. <laughs> eu já é uma vez só com o Canário. Ainda bem, bem. Canário, tá canário. mano, prazerzão. Obrigado eu que agradeço, pela generosidade de tá aqui até essa hora, velho. Valeu. Massa tá com você. Desejo a você ainda mais, porque a gente não para de evoluir, ainda mais evolução. Vamos quero que você faça ainda mais sucesso e você sabe que você possa sempre estar tá aí para essa juventude que chega inspirando essa galera na música, nas atitudes e na vida. Você é um Amém. grande vencedor, parabéns. Amém, velho. Vamos nessa. Valeu, galera, um beijo. Paz e luz para todo mundo. Daquele jeitão.